Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow Podcast. Eu sou o Igor, aqui do meu lado tem o Monarcão. E aí galera, como vai? E hoje é um especial. Especial? Flow especial de faliu o Flow. É. Né? Ah, para! Para! Foi um timing de comédia perfeito, né? Para! Não, vai tomar no cu, já começa assim? Não! Vai tomar no cu. Eu vim aqui duas vezes no Flow em março do ano passado. Se essa merda tá viva ainda. Com o Monark falando o que ele está falando. Essa merda tá viva ainda. Não. É verdade. Acho que, tem... acho que aqui tu teve o efeito contrário. Pô, o Denark veio aqui ontem e vocês ainda estão aqui. Que é verdade. É. Pior que nem foi o Denark que veio. A gente teve que ir no Denark. Posso falar um negócio? Vamos fazer uma parada de verdade agora. Sério. Eu sou pai. Vocês marcaram as 3, já tá errado, 3h40. Pô, tu é chatão. É, mas não, chato. Quem foi que chamou o Meirelles? Cara? Chama-se horário. Acho que fui eu que dei ideia ainda por cima, né? Chama-se horário, não, era o Danilo, né? Ele topou aí chamar o... É, o Danilo traz puta e eu reclamo do horário. Não, era o Danilo, depois era outro cara, que eu não lembro. Depois outro cara, que eu também não lembro. Aí devia ter mais uns 3 ou 4 caras. E aí... Ah, tá de boa, presta atenção. 3h40. Essa porra de flow vai até as 9 essa não merda. Não pode? Vai, não pode. Você tem o seu, tem né? Tem o meu. Vamos fazer o corte logo, o que vocês querem? Já vai direto pro corte. Porque tudo isso que vocês ficam enrolando, gosto do seu trabalho, essa meia hora de passar linguiça... Vai chegar no corte. Mas você quer o corte. Qual é a treta? Qual a treta? Vai. É que assim, eu não vou. Não vai ter um momento pelação de saco hoje, porque todo mundo aqui já conversou entre si várias vezes. Exato. Tá ligado? Então já vai direto. Vai direto. Tá. Por exemplo, se você conhece o Bambam, você nunca veio aqui? Ô, Bambam, adorava você. Ah, beleza. É. E aí? É. Tá usando droga? Pô, um corte. Agora você já me conhece. Já vai pro corte, já rende. Aí eu saio, antes lá, de começar 20. Ali, então, você citou o nome do Vitor Sarro. Sim. O que houve aí, tu e o Vitor Sarro? Cara, é uma velho. Treta... Não, velho, nem conto, cara. Foi uma puta treta e o Sarro. A gente... É porque eu não sabia mesmo, tá? Conta aí. Já começa do corte, acho que é melhor. Não é melhor do que ficar... Só bando... corte, vou é fazer. Que, na real, a gente tinha que falar dos patrocinadores também, mas vocês que mandam aí. Mas o que dá mais dinheiro, patrocinador ou corte? Puto patrocinador. Então fala não do patrocinador. Não fala, né? Não. Não vai pro dinheiro, né, cara? Bom, a gente é patrocinado pela LTW Consult. Se você tem dinheiro e não tá usando ele da melhor forma possível, que é a maioria dos brasileiros, porque se a gente só que tem... O que tu faz com a tua fortuna, Vilela? Cara, eu deixo parado lá os 10 reais que eu tenho, que eu gastei tudo na minha casa, né? Ela tá, mas a casa tá valorizando. É, tá valorizando, mas, porra, eu gastei tudo. E agora com os equipamentos. Ainda bem que vocês me emprestaram, depois eu devolvo aqui o microfone, graças a Deus agora. Boa. Então, você pode investir melhor a sua grana. Eu quero, agora que eu vou começar a ganhar dinheiro, eu quero investir. Aonde? Agora começando a ganhar dinheiro. Não, não é aonde, é com quem? Com a LTW Consult, porque eles são uma empresa excelente. Eles têm profissionais totalmente gabaritados e capazes. Eles vão pegar o seu perfil, analisar e falar, ó, pelo que você é um cara mais velho. Então, mas eu sou cagão. Eles vão ter alguma coisa mais segura, assim? Não? Cara, eles resolvem, eles ajudam os caras que estão com dívida. É. Tipo, dá pro Meirelles ir lá. Ah, entendeu? Tá. Lá. Não, porque eu queria investir num negócio que eu não tenho risco de perder tudo, entendeu? Essa é a parada. Caralho, é muito o pensamento num cara mais 50, né? É. Total. Porra, mas vai lá, mas negócio de CPI. Cara. Negócio aí que aí eu tenho confisco, né? Confisco, vai lá XP pegar meus negócios. Não sabe nada, uns velhos. Dogecoin, né? É, pô. Sei lá, cara. Bom, mas vai lá na LTW Consult, no Instagram também, @LTW Consult. Vê os conteúdos que eles postam lá. Se gostar, entre em contato com eles no site deles, tá bom? E, porra, vai cuidar do seu dinheiro, que é a coisa mais importante que tem, além dos seus filhos, né? Eu imagino. Exatamente. Ah, sem churubeba. Bora. Criei um bordão aí. Sem churubeba. Sem churubebas. Então é isso. Bom, você também pode ir lá no nosso site, flowpodcast.com.br/membro, e se tornar um membro do Flow.
Os membros do Flow, eles ganham acesso aos nossos concursos de sorte incríveis, caralho, sensacionais, esplêndidos e lindos. Mostra aí, Jonathan. Tu tá com podcast também, não tá, Meirelles? Tô, cara, tô feliz pra caralho com o meu podcast. Eu juro por Deus que a coisa que eu mais amo fazer hoje na minha vida é meu podcast. Tá, vamos monetizar ele na nossa plataforma. Ah, me ajuda. Ô, põe ele aí, velho. Vamos, a gente quer muito. Vocês estão comprando tudo. É verdade que vocês compraram a Fox? Então, essa história não, é verdade? Comprou a Viacom. A Viacom. A Viacom. Caralho, mano, isso é muito foda. Parabéns, cara. De verdade. Ah, mas aí foi só 400 bilhões, não era muito. Bom, aqui a gente tá dando várias coisas. Você... De dólares. De dólares. De dólares. Um Puff Life do Flow, um kitzinho muito foda aí se você quer transportar seus materiais lícitos apenas, tá bom? Nada de ilicitudes aqui, né? Tem ali um pô, especial de 10 anos de um sábado qualquer. Você pode participar. Então, basta virar membro do Flow. Além disso, você também ganha adesivos. A gente mandou, pô, os adesivos. Já mandou, todo mundo recebeu. Uhum. E quanto que a gente vai vender a porcaria dos nossos bonés? Que eu queria poder comprar um boné que eu fiz. Você viu que veio os caras tirar foto? É, o Monarque, né? Ele não faz nada. Depois não faz nada, reclama. Ele só dorme, acorda, chega no Flow. É claro, cara. Eu quer os bagulho, tá ligado? Porra. Esse é o meu trabalho, encheu o saco, né? Então é isso, vai lá, vire membro do Flow agora, não perca essa oportunidade. Ah, se quiser mandar uma pergunta pra nós, é 200 Flow Coins, as primeiras 5, as seguintes 5 são 400 Flow Coins. Tão muito grande. A gente tem um programador, sabe? Mano, você tem uma moeda com seu nome. É, só que vai mudar esse nome porque eu quero abranger mais coisa. Pra gente poder ajudar vocês. Como assim? E vocês não vão ser Flow Coins, ser Pod Coins. A gente pensou em podcast. Mas não vai ser mais. Vai ser outra coisa. Caralho, velho, vocês estão muito grandes. Ô, Monark, você melhorou muito, velho. O Igor tá igual. O Igor tá a mesma cara. Mas só por fora. Mas você tá o mudado. Cabelo melhor. Você tá cabelo usando... dele também. Não, mas o Monark tá com creme em rins, claramente. É. Ele tá usando outros elementos. Eu vou fazer o implante lá no mesmo lugar. Lá, vai lá. Eu te dei o contato? Deu. Dei, então. Resolve lá, o cara é bom. Você não percebe isso? Eu tô com um time de... Eu tô com um time de jogos de luta agora. Time de esportes, eu vou começar com jogos de luta, tá ligado? E aí tem um moleque nesse meu time que ele é muito foda mesmo, tá ligado? O cara joga campeonatos internacionais direto, que é o Didi Mokoff. E ele... ele tava ficando careca. Aí ele mandou uma foto aqui ontem, que ontem ele já foi lá e já botou cabelo. É mesmo, cara? Eu vou dia 2 de maio lá. Aí sim, eu acho que vai mesmo? Vou. Acho que eu vou pôr mais cabelo só pra tirar onda. É, cara, o pessoal fala que eu tenho muito cabelo, mas aqui atrás tem uma puta bundona de macaco. Você vai ficar igual os caras, porque todo mundo. O cabelo masculino implantado é o novo harmonização feminino. Não, eu. Tá eu todo discordo. Mundo igual. É o silicone. Eu acho que é as tetas que a mulher botava, a gente bota cabelo. Porque dependendo de onde você bota, não é tudo igual. Aí que tá. Como assim? Os caras que vão pra Turquia, fica tudo com cabelo aqui, ó. Exatamente. Tá ligado? Caralho, é uma geração de gente. Que tá ficando igual. É. Loucura, né? Tu viu o Zac Efron? Tá parecendo quem, humano? Eu vi. Tá horrível. Mas vê o TikTok, cara. As minas são todas iguais, cara, dançando. É todas as mesmas minas dançando. Eu acho que o filtro da parada criou projeções mentais nas pessoas que elas querem ser o filtro. É. Caralho. Loucura, que é o lance daquela boca real. Maior, de não sei o quê, o olho mais claro, não sei o quê. Você quer ser o quê? Você chega no canal, eu quero ser um ref. É um filtro. Eu quero um filtro ref em mim. É a pessoa, ela tá fazendo através do que ela tá vendo. Isso é perigoso, velho. É perigoso. Pessoa... Mas é mais fácil só usar o filtro. A vida inteira. Não, porque a pessoa... Como é que a pessoa vai usar o filtro no ginecologista? Mas, mas é que ninguém, o ginecologista já não conhece mesmo. Não, mas digo assim, a pessoa na balada, ela não usa o filtro. Mas é que o filtro vira um novo padrão de beleza internalizado dentro do cérebro da pessoa. Exatamente. E aí ela vai querendo chegar nesse padrão através dos esteticistas. Porque quando ela faz a foto normal dela, ela fala, caralho, eu tenho espinha pra porra. Mas com o filtro da Sabrina Sato, não. É. Então ela chega no dermatologista e fala, eu quero esse filtro na minha cara. Isso tudo se resolveria se tivesse um implante no olho de todo mundo? Que esse filtro já... Ele vê você com o filtro. Já bate esse filtro aqui e eu vejo como você quer que eu te veja. O Vilela é bom nisso. Dica. Olha que foda isso, hein? Ou com uma miopia, que aí você não vê ninguém da forma correta. Com você bebedeira. Vê tudo uma blã. Não é uma ideia, né? Não, é uma má ideia. Já existe há mil anos o negócio de bebedeira. Ah, sim. E agora, mas agora o nosso amigo Elon Musk tá tentando botar aí um bagulho enfiado na mente dos outros, que aí dá pra fazer umas paradas assim, ó. Peraí, o que ele quer fazer? Porque tem um monte de Neuralink. Coisa. Tu não tá sabendo do Neuralink? Eu não tô no blog do Elon. Não me inscrevi. Na caixa de mensagem. Oi, lindos e lindas, aqui é o Elon Musk. Vamos mudar seu cérebro? Arrasta. Oi, beautiful.
Ontem eu tive um jantar com Elon Musk. Porra, é já bom. Pensou? Imagina. Tem uns caras que devem falar isso. É. Né? Ontem eu tava com o Elon. A função do Elon Musk é falar que você tava com ele. É. Ele não faz nada, na verdade. Acho que todo mundo que passou um tempo com o Elon foi no dia seguinte e falou, então, eu tava um tempo com ela. Ah, lógico, velho. Com certeza. Lógico. Ele era o cara mais rico do mundo, né? Mas eu acho que não é nem por isso. Ele é o cara mais influente do mundo. É. Esse é aquele negócio que ele a gente é rico falando. Porque ele usa a influência dele pra se tornar rico. Eu acho que ele é um dos primeiros casos de cara rico que é rico porque é foda sendo rico. É, eu quero dizer. Não, tô ligado, porque o cara, tipo, tá revolucionando várias indústrias. Não é rico porque tem, puta, abri aqui tinha petróleo. Eu só cavei. É um cara que parou pra pensar na nova sociedade. É o que foi o carinha da Apple lá, o... Steve Jobs. Steve Jobs é ele, num, vezes 10, assim, sei lá. Que ele é 10, várias, né? Áreas. É, porque ele... Sem ser cuzão, ou ele é cuzão, não sei. Talvez ele tem uma galera que odeia o Elon Musk. Sério? Mas aí é aquele ponto. Tem uma galera que odeia o Rafael Portugal. Ah, é verdade. Não tem como odiar o Rafael Portugal. O Rafael Portugal é incrível. Não, não tem quem odeie ele. Escreve aí. Tem certeza que você... Escreve no Twitter. Rafael Portugal sem graça, tu vai encontrar. Tem um... Porque a galera começou a falar que ele é engraçado. Eu acho que é o cara mais engraçado do Brasil. Não tem como achar esse cara. Sem graça faz sentido porque como ele vira uma referência da graça... Eu acho que as pessoas, elas sempre querem tirar, meio que tirar um pouco da referência pra pegar um pouco da referência pra si. Fala, isso é inveja. Então, ela não é engraçada porque a graça, na verdade, é isso. O popular dessa porra é inveja. Basicamente é isso. Porque você vê, por exemplo, eu tava falando do Neymar antes, né? Você vê, o Neymar é um cara que lida com fato. O cara vai e faz 6 gols numa partida. É um fato, ele fez. Não é abstrato, ele fez 6 gols numa partida. Não tem como você falar que ele não jogou bem. 6 gols numa partida, é um resultado. Você vai no Twitter e fala, eu não acho que ele é um cara tão bom assim. Você fala, tá. O que você é? O que é isso, cara? Esse cara é o Monark. Tava mas na aqui seleção falando brasileira. Neymar, né, cara? Não. Brincando. Eu falei que, tipo, isso aqui, se for o cara mais foda do Brasil, o Neymar é um jogador de futebol, da hora. Mas é aquela coisa do Elon Musk, tá ligado? Sim. Ele mudou o mundo. Não mudou o mundo. Ele não tá mandando foguete pra Marte. Ele não, mas sei o que, lá, que é o mundo pra cada um? Porque talvez pra mudar o teu mundo, um poeta resolveu tua vida. Não, tudo bem. Mas é aquela coisa, cavar petróleo e achar uma vantagem. Sim. Tem gente que dizer. Mas quem que é um cara foda? A gente tem no Brasil? Eu falei assim. Vamos fazer essa mesa? Quem é a pessoa mais foda do Brasil? Puta, pior que eu vou dizer, não sei porque não ensina a gente no colégio, ou porque esse cara não sai na mídia, mas eu tenho muita dificuldade de pensar num cara muito foda, assim, tipo... E mesmo pensando em quem não tá vivo, entendeu? A gente sempre vai pro esporte. Mas tem que ser vivo ou tem que ser... Pode ter sido morto. Acho que pode ter sido morto. É foda. O cara acredita muito em espiritismo. Não, acho que o vai cara... Vai que ele já reencarna. Eu acho que o cara mais Santos foda... Santos Dumont foi foda. Eu ia falar isso. O cara mais foda do Brasil é Santos Dumont. Santos Dumont é um bom concorrente da parada. Ele revolucionou a aviação. Os americanos são tão pau no cu que bota... Não foi Santos Dumont, não foi os irmãos lá. O cara, caralho, mano, não tira isso nosso. Caralho. A gente sabe chutar bola, sabe? Mas, mano, a gente fez um bagulho muito foda. Sim. Não tira isso não. A gente não é os macacos que fica só... Ele fez e deixou de graça o negócio lá. Ele não patenteou pra galera poder usar aquele barato. Mas é foda que o Santos Dumont... Assim, posso estar falando merda. Tá, vamos fazer outro assunto então. Mas ele não era. Mas ele não era um. Ele era brasileiro e tal. Mas morava lá na França, né? Uma almofadinha lá que morava em... ele era um cara culto. Ele era filho de embaixador. Tudo assim. Bem, mas caralho, que bom. Porque se ele fosse um cara que lançasse um avião em Sorocaba, ninguém ia ver, caralho. Assim, o cara contornou a Torre Eiffel. Aqui ele ia contornar o quê? O bagulho dele. Nada, não mas tem... o principal bagulho dele, na real, é o dirigível. É eu, o sei, bagulho eu sei, Igão. Mas se pá, teve um índio que criou o avião e ninguém soube. Relógio de pulso. Tem um índio que tá lá, caralho, Santos me plagiou. E você não sabe desse cara. É o bala bala buga. O cara voava com asa e com o negócio na bunda, né? Ele levou o Brasil pro mundo. O Santos Dumont é o cara mais foda do Brasil. Pô, por falar em bunda aí, cara, aquela tatu ainda tá aí? Claro que levou lá no cara. Meu, eu sou super agradecido. Aliás, devolvi o microfone, porque, pô, eu tava sem... Saiu meu sócio lá, fiquei sem microfone, o cara levou os microfones. Vocês me emprestaram o microfone. Quem que é o idiota do seu sócio que sai de um projeto com inteligência? Exatamente. Não, a verdade é que ele que chutou o cara. Não, ele que saiu. Ele que saiu. Eu sei de outra versão. Quer um corte? Eu também sei de outra versão. Eu tenho um corte aqui. Caralho, polêmics. Vamos preparar um corte? Preparar? Vamos lá, pessoal. Isso daí é um corte. Prepara aí do aí, Flow. Tem que vir na boca de vocês a pergunta, Du. Como é que foi a treta sua e do seu sócio? Quer dizer, então, que tu chutou teu sócio pra fora do Inteligência Limitada? Que história é essa? Não, cara. Ele que saiu, cara. Eu sou chato? Sou.
Eu exigi muita coisa? Exigi, mas foi ele que falou, quero sair. Pra mim deu, sabe? Pra mim deu. Tá, mas ele quis sair. Ah, vai tomar no cu, Vilela. Caralho. Mas ele quis sair. Vamos botar esse corte, vamos botar uns 12 de corte. Daqui só tem um, não rende. Tá. Ele quis sair por uma questão de outros projetos ou porque foi uma questão pessoal com você? Outros projetos. É mesmo? O cara tá... Mano, você tá num projeto mó legal com ele. Tá mas crescendo. Ele saiu faz tempo já. Já faz uns 2 meses já. Tudo bem, mas já tava grande. É. Ou você começou a descobrir e falou, mano, vai dar muito mais dinheiro. Não, ele tem uma produtora fodida, assim. Cara, ele faz bagulho de filme pornô, cara. Ele faz filme pornô? Faz. É. Qual o nome da produtora dele? Vamos dar moral. Super Cinema mesmo, acho que é Super Cinema. Não pode ser um canal... Super Cinema, pô. É, a produtora chama, né? No canal não chama Super Cinema de putaria, né? Tá Super Cinema, o cara, porra, cadê o DiCap? Esse cara metendo. Não, aqui só tem a Mia Lynch. Mas o lance lá, o pessoal achou que eu tinha feito a tatuagem de rena e tal. Não, quando eu sou agradecido, eu sou agradecido pra valer. Não, foi de rena? Não, eu fiz pra valer, cara. Eu sou agradecido a vocês. Cadê? Deixa eu ver então se tá aí. Duvido, mano. Foi de rena, cara. Mesmo? Ah, assim não ia fazer, mano. Nossa, caralho, é verdade, verdade, verdade. Caralho, o cara fez mesmo. Pô, mas eu... Que porra é essa aí em cima? Não, nada. O que é? Só que... o flow aqui. Que é flow? Que porra? Eu vi um negócio ali, mano. Isso daqui? Não, os caras me ajudaram também, velho. Entendi, tá certo, tá certo. A gente vai colocar... Se o Maurício Meirelles entrar com alguma grana, alguma coisa, eu tatuo. Cara, eu não tatuo Rede TV nem fudendo. Não, mas é que... Já pensou, cara? Adoro, mas não tatuo. Mas se você tatuar a Flow, dá no mesmo, porque a gente comprou a Rede TV. É? Ah, para, deixa eu ver. Aí vocês estão zoando. Porque isso, a Fox é... Isso é possível. Isso é muito possível. Isso dá, vai é com não, né? Mas vocês estão pra comprar a parada da Rede TV, é verdade? Não, essa negociação, eu acho... Eu, se fosse vocês, não compraria. Eu sei que foi oferecido pra vocês e tal. Ô, mano, vai tomar no cu vocês. Agora eu quero falar um bagulho. É. Vocês foram responsáveis por essa porra... Podcast pra caralho tem hoje no Brasil... Por causa de vocês. Vocês não estão de saco cheio, não? Pra caralho! Mano. Essa merda virou... Caralho, não, deixa eu falar. Vai tomar no cu! É uma temaqueria essa merda que vocês criaram. É uma paleteria, né? Porra, vai ter mexicano, velho. Fui o cara perde o emprego, se ele não tem grana, ele faz um Uber. Corte. Se tem grana, ele faz um canal de corte. Eu fui abastecer o frentista, tava fazendo podcast, eu não pude colocar combustível no meu carro, cara. Pera, tá todo mundo fazendo podcast. Vai tomar no cu. Tô falando com o dono do posto aqui, pera um pouquinho. O Sérgio Malandro tem podcast. Você viu o nível que chegou? O Sérgio Malandro. O cara que é mudo tem podcast. Tá todo mundo com podcast. Pior que é, né, cara? Realmente, todo mundo, mano. Por que será? Porque essa merda dá dinheiro. Você começou a melhorar a tua vida. Ô, vou te falar um bagulho. E se... E é só ficar falando. Você compraria um curso... Fácil, né? Você compraria um curso de podcast do Flow? Irmão, eu tenho o meu podcast, né? Compraria o podcast do Maurício. Não, mas pra ficar bom o teu podcast. Sim, Igor. Compraria. Inclusive, esta promoção, nossa, é um barato. Como eu nunca pensei nisso? Eu precisava do... Nossa, não, eu vou falar, hein? No final de todo mês, você concorre a um Toyota. Curso de podcast do Flow. Mas sabe qual é? Eu demoraria 5 meses. Concurso eu fiz em 2 dias. Cara, que legal. Não, mas assim... Mas vocês me deram exato, então, telefone. Isso que eu tô, isso que eu tô falando aqui, que a gente tá zoando, assim, é verdade, a gente tá no plano de fazer um curso mesmo. Mas, super curso. Mas tem uma galera que, assim, não é sendo babaca, não, de coração. Mas teve uma galera ali no começo ali que deu uma certa sorte de conseguir identificar que era um bagulho que ia acontecer, tá ligado? Uhum. E meio que veio com a gente, tá ligado? E como a gente já tava fazendo há um tempo se fudendo, a gente tinha os macetes já. Claro. Tá ligado? Claro. Então, assim, dá pra dizer que... Que vocês aprenderam fazendo. Que a gente acelerou o cenário, de certa forma. Claro. Mas isso não tem dúvida, cara. Isso não tem dúvida. É que o pessoal fala... Isso é coisa diferente que... Ah, mas existiu o Jovem Nerd, o lance do podcast de áudio. Assim, isso é outra coisa, parada. É outra parada. É por isso que tem uma porrada de não sei o que cast. É por causa do Nerdcast. Não, esses caras são... Pica. E era tudo na onda dos caras. Foram comprados aí pela Magazine Luiza. Sabe o que eu acho que aconteceu? O do Solari, eu acho que é mais antigo que o seu, não é? É da mesma época. Da mesma época, Solari, então. Que é maravilhoso. Eu acho que o Flow foi o primeiro podcast realmente. Mas o Solari veio tipo um mês depois. É videocast? Né? O pessoal fala que é videocast? É podcast filmado, sei lá. Cara, tanto faz. Programa, é um programa. É que a minha teoria é o seguinte, ela vai nichando. Todo barulho vertical, ele horizontaliza. Vou dar um exemplo. Eu acho do caralho vocês. Eu fui no do Vilela, eu gosto de todos, assim. Eu vou no Podpah ainda, não fui. Tem que ir. Eles me chamaram agora pra ir algum dia aí, eu não sei quando que eu posso. Eu tenho o meu.
O meu já é a segunda fase do podcast. Qual que é a primeira fase de tudo? A primeira fase de tudo é TV aberta. Tá. Você vai, tem um Faustão que fala para 150 milhões, fala sobre tudo e tal. Eu já tô na segunda fase. O Vilela tá na segunda fase junto comigo. Ele tá escolhendo os temas para serem falados, talvez. Não, acho que essa é a segunda fase. Você tá meio próximo do... Eu sou muito próximo. Tá, então eu sou da segunda fase. O meu podcast, eu não levo famoso. O meu podcast é basicamente sobre temas. O tema de hoje é drogas. Eu levo o Rafael Ilha para falar de drogas. Tudo bem, um cara famoso. Assim, o delegado da Cunha veio lá no meu. Foi a primeira vez que ele apareceu em podcast. O da Cunha não vem aqui, pô. Mas é por causa da droga. Eu vou ligar para ele daqui a pouco. Liga aí para ele. Eu vou ligar. Aí tem uma parada que é assim, tipo assim, eu vou chamar, eu quero entrevistar um chinês. Quero saber como é que é a China. Quero entrevistar um russo. Então a pauta vem antes do convidado. Vocês é... Mano, eu quero bater um papo. Com o Meirelles, vai ser da hora. Mas o Vilela. Eu, assim como eles, também a gente faz com desconhecido, com um cara que não é tão conhecido também. Não, mas o meu tem tema. Ah, o meu é temático. Quero entrevistar um chinês. A gente tem opção. Normalmente a gente traz um cara que tem um perfil que a gente acha relevante na internet. Mas a gente tem percebido que tem um cara que ele não é... Ele pode não ter nenhuma rede social. É. Ser um completo desconhecido. Mas se ele for tipo o caso do Álvaro, que a gente chamou aqui, que ele é um neurociente. É que vocês têm público, velho. Então, mas foi muito bem, entendeu? Mas vídeo... é que vocês são bons, vocês já têm público. Vocês levaram 2 anos e meio, sei lá, pra ter público. Eu me lembro quando eu vim aqui, é muito curioso isso. Todo mundo brinca que eu tô falindo dos lugares. Mas assim, eu me lembro que eu vim aqui muito, ainda tava só gamer. Sim. Lembra disso? Eu vim aqui em fevereiro do ano passado. Sim. Uhum. Tava meio tipo assim, você já tava entrevistando só gamer, aí você tinha feito com o Nando Moura, uma coisa assim, aí eu vim. Uhum. Vim, foi legal pra caralho, vim 2 vezes, depois eu vim com o Petri, era a época que vinha muito eu e Petri. Sim. E tal. E aí você chamou depois o Danilo, o Rafinha, foi pro mainstream, e aí virou o que virou. Uhum. E aí aparece o Podpah, aparece o do Vilela, aparece o meu, aparece outra galera. Mas vocês são uma puta referência pra gente, porque vocês deram a cara a tapa. Agora, uma coisa que é importante pra quem tá fazendo podcast, eu preciso fazer essa pergunta pra vocês. Quanto tempo vocês levaram pra chegar no que vocês chegaram hoje? 2 anos. Pronto, acabou. Essa resposta é a melhor. É, porque o pessoal tá com muita pressa. Muita, né? Pressa. Ah, é. Porra, meu vídeo não tá dando 2 milhões, tem caralho. Tem a galera que tá me enchendo o saco, falando, pô, Vilela, mas não tá rolando. Cara, quanto você tem? 2 meses. Eu falei, cara, é assim mesmo, cara. É, não. Você começou um negócio do zero, você quer que dê o teu canal de corte lá virou? Virou, cara. Filho. Eu te falei que ia virar? Então, mas foi depois que o sócio saiu também. Porque ele tinha uma cabeça de fazer poucos cortes. Entendi. E demorava. E eu falei, não, tem que gravar a tela e fazer enquanto a gente tá fazendo a parada. Entendi. E agora, enquanto a gente tá fazendo lá, eu tenho a galera cortando. Entendi. A gente faz aqui cortando também. É, a gente faz aqui. Exatamente. Outra coisa também que ele falou... Peraí, gente, desculpa. O da Cunha tá aqui. Oi, da Cunha. Tudo bem? Tranquilo? Tá precisando de apoio? A gente precisava fazer esse encontro do... Buscar alguém em algum lugar? Tá. Ih, cara! Não, que se chamar a gente vai de bom grado. A gente já foi lá no Denark ontem. Monark no Denark, é uma nova dupla. Fomos mesmo, fomos intimados. Não, o pessoal é gente boa, tudo gente bacana. Pior que foi gente boa mesmo, os caras lá. Trataram a gente mó bem. Só assim pra ir no flow mesmo, hein, meu? Porra! Me dá aqui. Mas da Cunha. Eu tô presente, né? Eu tô à distância, pô. Porra, mas só que a gente te chama, tu fica botando um monte de empecilho, cara. Na voz de prisão pelo telefone. A gente tem que ajustar um detalhezinho ou outro. Já tá combinado, isso aí já tá acertado por mim. Ah, então já era. Aê, olha o que eu consegui. Você acha que eu falho? Ô, da Cunha. Convenci o Monark, velho, a tomar remédio. Ele vai tomar suco de maracujá nesse dia. Mete chá de ervas dele, Maurício. Meu velho. Ô, da Cunha, tem o meu aí, que você já furou 2 vezes, hein? É o Vilela não, aqui. Não, vou furar mais não, prometo. Fechou. Não, não. Boa. Essa questãozinha do chá de do ajuste, mas a gente, pô... Lá a gente não fuma nada. E olha lá, o cara tá querendo me pôr. Peraí, da Cunha tá tendo... Da Cunha, você é a nova paniquete, irmão. Foda. Você é a nova paniquete. E eu me sinto o Emílio Surita. Parece que eu te lancei, sabe assim? Luciano Huck, né? É que o cara nunca... Negão, né? O povo tá na moda, negão. Antigamente, os caras queriam pegar a Juju paniquete. Agora deve estar... É o negão, velho. Agora é o da Cunha. Da Cunha, só pra mandar aqui pra... Acho que a gente queria só fazer um corte. Certeza que isso virou um corte. Eu queria só um corte. Ah, não. Tá faltando o título ainda. Qual é o título? O título é...
É, Flow conversa com o da Cunha. Ao vivo. Ao vivo. Foram presos? É. Flow, Maurício, que é meu empresário. Né? Ah. Maurício é meu empresário na internet, foi quem lançou a gente aí nesse mundo dos youtubers. E é uma honra estar participando e trocando ideia com vocês. Eu quero muito ir aí mesmo, que a gente tem que trocar ideia e desmistificar as coisas. Demorou, valeu, o, cara. O Monark acabou de fumar um negócio. Eu acho que... Não sei. Não, é paieiro. Não sei. Paieiro, não sei. É aquele paieiro piracanjuba. Pelo Bluetooth você consegue ver? Pelo Bluetooth você consegue ver? Você consegue algemar alguém por aí? Cara, tipo desenho, sai a mão do cara. Aliás, pessoal, eu vou desligar com o da Cunha, que agora é 4 da tarde, a hora que o vagabundo acorda, né, da Cunha? Exatamente, essa agora. Se eu abrisse o vídeo aqui, você ia ver que eu tô prontinho parlamentado aqui com o Renatão pra ir pra rua. Tá bom. Um abraço, meu irmão. Valeu, viu? Falou, mano. Beijão pra você. Falou. Tu viu que o Vilela quis atravessar a gente ao vivasso. Ele já tá marcado, ele já desmarcou duas vezes, mandou um vídeo pedindo desculpa pra gente. O pior, cara, que o da Cunha, todos os podcasts vão pra trazer caralho, ele. É. A gente sabe como é que é a história minha com o da Cunha? A história é o seguinte, eu queria criar um podcast, só que eu falei, cara, vocês já trazem, o Rafinha na época tava trazendo. Eu odeio fazer uma parada que eu fazia no CQC, que era ligar pros caras, ô, Vilela, pelo amor de Jesus, vai, terça-feira, aí chega segunda, você desmaia. Você tá ligado? É um saco. É um puta trabalho, chato, não sei o quê. Aí eu falei, cara, eu não quero depender de gente, de famoso, eu quero depender de tema, eu quero falar de conteúdo. Aí um dia eu tava, o Índio que tá aqui, também trabalha comigo, eu falei, cara, vamos fazer uma parada que assim, vamos entrevistar, vamos fazer perguntas que eu nunca fiz antes. Padre, se masturba? Uma dúvida que eu tenho. Como é que é? Com Será certeza. Que o padre responderia? Mas tu perguntou? Perguntei. E ele se masturba? Falou que sim. É mesmo? Ah, claro. Pensando em Jesus, não, né? Não, mas ele falou, ele falou uma outra coisa. Ele falou que ele tem desejos sexuais, só que a questão dele de padre, de pensar em... Ele fez uma vida baseada no que Jesus fez. Então, não é errado ele ter tesão. O problema é ele usar o tesão de uma forma que ele considera errada. É isso que ele fala. Ter tesão é inerente ao ser humano. Claro. Pelo que eu vi. O padre, foi a segunda entrevista que eu fiz. E aí, o que acontece? Aí eu falei, cara, eu queria muito saber como é que o dia a dia de um delegado da polícia. Aí os caras da produção acharam o da Cunha. O da Cunha, mano, ele tava na planta. Ele tava... O que que ele tava? Ele tava no nicho, meio que fazendo uns vídeos legal pra caralho e tal. Tava fazendo sucessinho lá. É, mas era uma parada muito nichada. Igual era o menino lá do Uber. Ah, tô ligado. Na lata, tal. Vai vir aí, inclusive. Muito do caralho. Aí tal, não sei o que, uma coisa meio. Esse fui nicho. Eu que descobri. É, mas a gente vai descobrir. Mas essa que é a graça, a gente vai lapidando. É, sim. E aí eu descobri. Pô, tá na hora, né? De alguém ajudar. Não, aliás, eu vou te indicar uma outra pessoa muito legal pra vir aqui que fez comigo semana passada. Incrível a entrevista dela. Da hora. Aí eu peguei o da Cunha. Fiz o da. Maluco, o da Cunha foi uma porrada. Eu tinha feito o Rafinha pra falar de comédia. Aí eu não tinha acertado tanto. Peguei uma mina pra falar de massagem tântrica. Aí eu peguei o da Cunha. Peguei o padre. Peguei um chinês, foi essa a minha sequência. O chinês foi uma porrada. Eu falei, caralho, a galera tem muita dúvida sobre chinês. Ah, faz sentido, é o país aí maior. Qual que é o título do vídeo? É, tudo sobre a China. Sabe? Sobre com um chinês. Com o chinês, né? Malahamidan, o famoso. É. Aí eu peguei o muçulmano. Quero saber, como é que é o muçulmano? Mas tu perguntou se os chinês lá, eles comem muito pastel de flango? Eu tenho essa... Cara, esse vídeo tem 9 milhões de visualizações no TikTok. Que ele fala, não tem pastel na China. Não tem pastel de flango! Ele fala, não tem pastel, essa coisa é de brasileiro. É do caralho isso. Pergunto se ele come cachorro. Todos os preconceitos que existem na sociedade, eu pergunto. Ele come cachorro? Ele fala que na China come-se. É, mas não é tão fácil. Minha mina morou na China 2 anos. Ela falou que não é assim em qualquer lugar. São não vai cidades. Na esquininha. É porque a China, durante a guerra, cachorro, ele me ensinou. Cachorro. Teve uma guerra muito fodida lá na China, que fudeu a China. E os caras estavam com muita fome. Então eles por isso que ele come o morcego e deu essa merda toda. Porque, tipo, lá não existe não comida. Tem muita gente, né? Tem muita gente. É 1 bilhão encaralhado. Tudo é comida. Tudo é comida. É. Então o cachorro, numa época de crise e fome, ele passa a ser um alimento. Ele falou isso, eu falei, caralho, que foda. Por isso que o nome do projeto é achismo. Aí eu fiz. Aí semana passada eu entrevistei uma mina, que pra mim, é a melhor entrevista que eu já fiz na minha vida. O da Cunha é do caralho, o do investigador do Silvio Santos é do caralho, mas, mano, peguei uma comissária de... peguei o investigador do caso do Silvio Santos. Ah, do caso do Silvio Santos. Peguei uma mina que é comissária de bordo, ex-comissária de bordo que viajou pela Emirates. Ela viajou o mundo inteiro e agora ela tá abrindo as paradas. Fala como é que é. E ela me conta uma história, Igor. Mano, juro.
que ela fala que ela fez um voo, eu acho que era Marrocos, né? Era o país, né? Era Dakar. Dakar, Dubai, que é um voo que só tem escravo. Ela faz sempre, porque os caras de Dubai contratam os caras escravos. É a primeira vez que os caras andam num avião. Peraí, como que alguém contrata um escravo? Contrata, né? Porque o cara vira escravo em Dubai. Mas até então ele é um cara... não é. Você vai ganhar $100 aqui, pro cara é do caralho. Só que ele trabalha que nem um retardado lá no... ele não pode ir embora a hora que ele quiser. Não. Ele não quer ir embora. Você entende o que eu quero dizer? Não é escravo na questão... Você é obrigado a trabalhar. É mais um sintoma do nosso sistema capitalista. Tudo bem. Mas a questão que ela fala assim... É um bando de gente que nunca viu um prato de comida... Viajando na Emirates e mijando na pia. Porque não sabe onde é a privada. Aí ela me conta essas paradas e tu fica... Caralho! Aí, sabe? Vai para um outro mundo. Eu já mijei na pia. Hã? Eu já mijei na pia. É bom, mijar na pia. Mas não na Emirates. Deve ser do caralho. Não, caralho, cara. Principalmente. E você fala, galera, eu sou de Marrocos. É bom. Mas é louco. Cancelo Meirelles. Você tava falando isso, mas é verdade, né, cara? A gente tá num momento da sociedade onde tem tanta riqueza e tem gente tão rica, mas ao mesmo tempo tem tanta pobreza que você consegue contratar uma vida por nada. E a gente tem fluxo de vidas que estão sendo só subutilizadas, pagando pouquíssimo. Por isso que o capitalismo é uma parada meio complexa, assim. Não vou entrar agora, deve estar Carlos, capitalismo, liberal, comunista, blá, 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 blá. Mas eu acho que tem uma questão que, se você analisar, é muito complexo. Porque, cara, da mesma forma que tem gente que acha um absurdo um chinês vir pra cá e ganhar R$150 e morar na sala do Igor, sei lá... Tem gente que acha, porra, do caralho, se não é a sala do Igor, esse cara... Então, tava morrendo de fome. É uma complexidade, tipo, não tem certo ou errado. Eu tô mais inclinado a pensar igual, pô, ainda bem que tem uma sala do Igor. Mas tem gente que fala, porra, se não... Só tem a sala do Igor porque fuderam a vida dessa pessoa. É uma discussão proporcionalmente diferente, mas parecida com aquela na época do Vem Pra Rua... Que saiu o pessoal com a babá vestida de babá e os caras falando, porra, olha que humilhação a mina. Cara, que humilhação a mina tá fazendo o trampo dela, ela topou aquilo e uniforme tal. Uniforme de babá, só que, então, é uniforme de mas babá. Mas é porque as pessoas aqui acham que algumas profissões são menos que outras. Isso é mais preconceito da pessoa que tá falando. Eu não sei, Vilela, eu acho que tem mais a ver com como você foi criado e como você acredita. Por exemplo, eu fui pra um... Mas é humilhação? Eu não acho. Então. Eu não acho, mas tem gente que acha. E não é que essa pessoa tá errada. Eu acho que essa é a complexidade da vida. Tipo, eu fui num navio fazer um cruzeiro, fazer show no cruzeiro. Caralho. Aí eu descobri... Foi fazer um show no cruzeiro. Roberto Carlos, maluco. Fui sem perna e o caralho. Isso que eu te perguntar. Não. Tá, foi fazendo toque-toque pelo palco? Fazer um show no cruzeiro. Antes do corona, deixar claro. Fudeu, já tem. Caralho, faz todo sentido, né? O Roberto Carlos fazer show em cruzeiro. Sim, ele é o pirata. Ele é o capitão do bagulho. Chama emoções o nome do show. Ele é o capitão do bagulho. Chama emoções. Ele bate no iceberg e fala, vamos cantar? Agora, quando eu estou aqui... aqui, caralho! Meu Deus! Esse é o show do barco, Roberto. O barco afundando. Pior que vagabundo zoou pra caralho o Roberto Carlos, mas eu gosto pra caralho. Eu acho ele foda. Mas acho que ele é foda em 78. Já deu, só 30 anos já da mesma música. Tá bom. Cara, tudo bem, mas vou te falar que... Ó, é que ainda não morreu essa geração que ama ele. Ele cantou um funk com MC Leozinho, eu acho. E, porra, ficou muito do caralho. Fica assim, caralho, Roberto Carlos é foda. Mas tudo bem, vai. Batia falta como ninguém, né? Porra, uma máquina mortífera. Então, mas eu fui fazer show no cruzeiro. Aí eu percebi que todos os caras que faziam coisa de faxina, o trabalho mais treta, era filipino. Aí você começa a conversar com um filipino. Aí você vai... Eu bati a papo com os caras, né? Eu gosto de ficar curioso e tal. Os caras ganhavam, tipo, sei lá, muito pouco. Mas pra ele é, tipo, sair da Filipina, maluco. Graças a Deus. Eu saí longe. Graças a Deus eu tô lavando essa privada. Só que ao mesmo tempo... Nos Estados Unidos o pessoal fazendo trampo de doméstica e de babá. Não, eu concordo. Okay, então. Eu concordo. Só que vai vir uma questão lá atrás que você fala. Ele só tá fazendo isso porque lá atrás ele se a sociedade dele se fudeu pra caralho pra ele chegar nisso. E aí tem essa coisa da reparação histórica. E aí fica numa complexidade muito grande. Tem gente que é a favor disso, não, tem gente que é contra isso. Eu acho que o problema é a remuneração. Porque se tem brasileiro saindo daqui para ir ser babá nos Estados Unidos, porque vale a pena... É porque aqui tá ruim. É porque aqui tá ruim. Mas por que aqui tá ruim? Então, mas isso que eu tô falando. Os Estados Unidos me fudeu. Ser babá. Tem gente aqui... que vai falar isso. Não, mas eu tô falando. Mas aí é foda, né? Tem gente que vai falar. A culpa do Brasil é Estados Unidos. Não. É foda, vamos falar que é Portugal. Tem gente que vai falar que aqui foi
extrativismo, ah, não então foi... a gente tem que falar que essas pessoas são burras, né, mano? Sim, mas não. Pô, é... O Japão tomou duas bombas na cabeça e se tá construiu. É. Eu sei, mas, é. Aí, mas o que, que você alega? É foda, é um puta papo que a gente vai longe. Não, mas alegar o quê? Eu não tô entendendo. Porque... Não, o que, que você alega? Tipo, por que, que o Japão... Defesa. Por que, que o Japão é um país que se reconstrói em 2 meses e o Brasil é um país que se fode a vida inteira? É porque o brasileiro, ele é vagabundo? Aí você vai falar, claro tá, que não. Por que, que o brasileiro é vagabundo? Você vai indo não. Nos porquês... É, eu acho que a estrutura toda daqui tá viciada e nunca teve uma quebra. Por quê? Você vai chegar lá num cultural lá atrás. Não sei se é cultural. De uma coisa de que mas aqui. Será que tem um porquê? Será eu que acho é? Que tem alguns um porquês. De fatores. Eu acho que eu li um livro que era muito legal, que é o 1888, né? Que é uma parada que você descobre que. Cara, é muito legal isso. O Dom João VI, quando veio pro Brasil, ele veio fugindo de você tá com uma fumaça na cara que você tá odiando, meu papo. É chato pra caralho. Tá brincando, fala aí. Mas o Dom João VI foi o único cara que enganou Napoleão Bonaparte. O cara que meio que... Sim. Enganou como, mano? Enganou. Napoleão Bonaparte. Ele fugiu pra cá, pô. Ah, desse... tá. Aí você vai descobrir que a colonização brasileira, ela é baseada em tomar no cu, sabe assim? É. Foda-se. Foda-se esse rolê aí, eu vou ficar aqui. Foda-se, eu vou comer as minas aqui, vou fazer um bagulho pra mim, pau no cu desses índios. É, exatamente. Aí você vai descobrir que a colonização japonesa é aqui, do caralho esse lugar. Vamos fazer isso aqui, ser do caralho. E aí isso é reflexo. Americana também, americana. Né? Americana. Aí hoje a gente é reflexo disso. E aí você vai... Não tô querendo pagar de nada. É só entender os dois lados. Tem lados. Não, claro. Não é que a gente é vagabundo brasileiro. Você vai entender que veio de uma questão portuguesa, de uma colonização. E o Japão... Não é que o japonês... Nossa, ele é muito bom em matemática. Não. É, mas tem a ver com religião, assim. Pra caralho. A religião cristã, diferente da protestante, ela... Todos caralho, mas pecadores. A protestante é cristã também, porra. Cristã, desculpa. Em vez de protestante, a católica. Eu falei, tá, em vez de católica, tá. Eu falei cristã. É, a católica é muito assim... É, coitado, a gente é pecador. E o lance da protestante ser de buscar o sucesso, buscar... Mas por que foi colocado isso, não, né, não, eu sei. Mas eu, não, é que ele falou que não é só uma questão. Tô colocando várias questões que ajudaram a gente a chegar nesse ponto. A religião, o lance de levar vantagem, assim, de ser... E outra, eu falei em outro podcast lá no Inteligência também que isso é muito assim. O sucesso é visto como uma coisa ruim aqui. Sim, aqui no Brasil é? É muito ruim. Por isso que criticam você. É. Não só porque talvez não goste. Tudo bem, é normal. Eu falo umas paradas também, né? Tudo bem. Você atiça, porque sim, você não tem papas na língua. Igual eu, igual o Vilela, igual você. É. Carlos, né? É, o cara não sabe o nome do maluco. Não, mas assim... Você me depois zoou. Quer saber por que tem umas fumaçadas na cara. É. Te amo. Ô, vamos tirar a camisa. Pô, tá mó calor, vamos, né? Foda-se, vamos tirar a camisa. Vou ficar sem camisa. Não, agora eu tô mais confortável. Você valeu, ah, tá fortinho mesmo. Olha ali. Aí, por isso que ele queria tirar a camiseta. É nóis, irmão. Só eu e o Igor, a gente é muito parecido, não faz ideia. O Zuckerman veio aqui, o Zuckerman falou, mano, conheci o Igor. Ele é tipo você, rabugento, meio foda, você é um carioca meio puto. Mas exatamente. Casado, é muito embora. É muito rabugento mesmo, cara, eu gosto disso. Eu gosto muito do Igor, eu gosto pra caralho do Igor, velho. Pior que ele chegou aqui, eu tava assim, só que descalço e com um prato de comida. Cheguei e você tava assim pausa, ainda? Qual que é a minha câmera? Vão agora no meu Instagram, Malmeireles com 2 L's, e vejam o vídeo que eu vi o Igor chegando. Metendo uma pratada aqui de costa. Parecia Natal. Sabe aquele almoço do dia 25? É, que tem sobra. Um puta tio gordo veio assim com uma linguiça toda cagada. Não é aquela coçada aqui, né? Eu falei... Então, tá aí, se serve aí, tem a comida. Eu aí, olhei tá. Pro Igor e eu falei, mano, ele tá muito feliz, velho. Tá, cara. Ele tá muito feliz. O cara que tá sem camisa assim tá feliz. Tranquilo. Tamo tranquilo. Tá de bem com a vida. Porra, de bem pega com uma cerveja. Pega uma cerveja. Eu quero beber uma cerveja com o Igão. Ou o Meirelles. O Vilela só toma água ou Coca Zero. Eu tomo cerveja também, que eu vou dirigir, né? Ah, para. Isso não é impedimento. Vou te falar a dica. Imagina o cara mais escroto. Qual é a dica? A dica é o seguinte. Acabou de falar com a dica é só não passar nos polícia. É só esperar chover. Os caras não vão. Não tem blitz na chuva. É muito bom isso, né? Já reparou? Cara, aqui então, aqui em São Paulo e lá em Curitiba, que foram os lugares que eu morei,
são muito diferentes do Rio nesse sentido, porque no Rio tem blitz pra caralho. Qualquer momento. Qualquer momento, até porque sim, os caras estão precisando de uma grana e tal, né? Então, quando chega assim sexta-feira o caralho, é cone pra caralho na por que rua. Por que o Igor é cancelado? Não, mas eu tô essa falando é a verdade, eu quero ver dizer que é mentira. É. Vai lá e fala que é mentira. Cara, eu vivi lá e assim, eu ia de carro pro trabalho, fui de metrô, ia de qualquer jeito pro trabalho. E era essa porra, eu já sabia, quando eu tava voltando pra casa, eu sabia quando ia ter uma blitz num lugar assim, porque eu já via já um engarrafamentinho se formando. Porque os caras querem que se foda. Sim. Tipo, tem duas faixas e carro pra caralho. O que eles fazem? Taca a porra do cone e fica uma faixa só e pau no cu de quem tá passando. É. Aqui em São Paulo é uma blitz mais, digamos... Sempre à noite, técnica, né? É. Sempre e nos lugares que... Você já caiu em blitz? Cara, eu já parei em uma blitz que aconteceu... Nunca deu nada. A única vez que eu parei errado numa blitz é que eu tava dirigindo o carro do meu irmão e ele tava com... Ele tinha feito uma merda e quebrou o farol. Aí, eu tava lá saindo de Botafogo, passei por Maitá pra pegar o Rebouças. Aí, quando eu tava subindo pro Rebouças, assim, que é uma saída mesmo pra direita, tem um recuozinho ali tinha uns PM ali. Aí tinha um carro de polícia... E três policiais, eu já sei, tá ligado? Já sei. Um carro de polícia, três policiais, aí parei. Aí o cara me parou, parei, aí ele veio falar tal, pior que eu tava dando carona pra umas amigas lá, que era professora também, e aí o cara olhou assim dentro do carro, assim, não, vem cá, vamos conversar. Aí eu saí, fui conversar com o cara. Aí eu já tava ligado que ele ia querer uma grana, porque eu tava com o bagulho quebrado, e aí pra não sei o quê, podia me multar, véspera de feriado, aí o cara... Ou seja, Rio de Janeiro, tudo fodido. Aí o cara, porra, feriado, né, cara? Pô, sabe quanto é que custa essa multa aí? Pô, a multa é tanto. Porra, e o café? Não, e aí ele mandou assim, pô, mas aí, tá ligado que amanhã é feriado, né? Caralho. Só vai resolver essa porra. O Rio é muito foda-se, né? Só vai resolver essa porra segunda-feira, então vai ficar o teu carro lá no pátio? Sexta, sábado, domingo e segunda, porque é o dia que tu vai pegar. Sabe quanto é que custa a diária do pátio? Cara, porra, falando de quer salvar nós, irmão? Aí, cara, falando essas porra. E eu falei isso assim, parceiro, tô errado, tem que rebocar, pode rebocar. Aí ele, porra, irmão, então, mas vamos ver, peraí, posso falar? Tu é gente boa, tu não falou nada. Tu é gente boa pra cá, vou rebocar essa porra não. Aí Tavares, vem cá, e aí, vamos fazer um sanduíche? É, foi lá dentro, foi lá nos caras lá, e eu fiquei no carro aqui assim, encostado no carro lá, esperando. Aí ele foi lá, voltou, porra, tá ligado, né? Da diária, pô, cara, tem que rebocar. Aí ele, pô, então me dá aí meia hora aí que eu tenho que chamar o reboque. Demorou, pô. Me dá aí três horas. Tá bom, espero, tô de boa. É. Sou do flow, eu espero. Aí daqui a pouco voltou ele aí, meu parceiro, aí, vai embora. O cara viu tipo, que era casca grossa. O cara grossa. Te libera, caralho. Mano, esse maluco não dá, velho. Ele é muito honesto. Não dá, a gente não, vai perder mó tempo aqui, cabo. Não é, ele é muito honesto. É que ele, assim, não tô zoando. Ali naquele recurso, eu tinha espaço pra eles pararem um carro. Começa por aí. Sim. Eu tava parado lá. E eu tava lá esperando o reboque. O que quer dizer? Os outros caras não estão parando. É, sim. Tá perdendo dinheiro. Sim. Então, e pô, até ele chamar o reboque, meu parceiro. Ele não ia chamar o reboque. Posso falar como eu sou? Mas eu sabia que ele não ia chamar o reboque. Você fala do Rio, vai pra Argentina de carro com placa do Brasil. Ah, lógico. Você já para e o cara já fala. Já... Cara, sério mesmo. Eu fui parado umas 20 vezes lá. Os caras pediram dinheiro lá, cara. Carro do Brasil. Mas eu rodei inteiro lá. Rodei. Mas hoje os caras dão dinheiro. A gente tá na merda. É. Para, vem cá, toma aqui, três pesos. Eu vou falar uma parada. É muito bom. Quando eu não bebo... Assim, eu não pego o carro. Quando eu bebo, eu vim de Uber aqui, que eu sabia que ia encontrar você e a gente bebe. Puta, é nóis. Aí eu falei, eu não vou beber. Quando eu tô dirigindo, e eu tô sem bebida, obviamente, e tem uma blitz... Eu quero separar. Eu também. Eu também gosto de separar. Eu abro o vidro e ainda pago de... Parabéns, seu policial. Tá certíssimo. Como é que tá a situação? Nossa, eu já parei. Lá no Rio tem... Aqui eu não sei se tem, mas lá tinha um bagulho de umas blitz da Lei Seca. Sim, e claro. Aí para lá, abafora no bagulho. Nossa, eu parava com o maior prazer, cara. Você quer, né? É. Você faz tudo. Quer assim. Documento, senhor? Claro. Bebeu? Falei, bebeu? Não bebi, mas se quiser. Sou contra. Quiser, eu dou uma baforadinha. É, eu dou uma baforada. Me traz aí. Você tá certíssimo, seu policial. Eu gosto disso. Sim, eu tô mas os caras estão certos, velho. Claro, estão certos. Tá errado em tomar dinheiro dos outros, mas de resto tá certo. Falando nisso, Monarcão, quero sair daqui com 5. Cara, hein? Pior que... Caramba. Tô com um problema aí. Ele não dobrou sua camisa, só pra te avisar, tá? Irmão, dobra minha camisa aí. Ele vai pegar lá. Caralho, vocês eram mais... Porra, velho. É porque quase ninguém bebe cerveja, tem tudo quanto é coisa ali. Sério? A galera não bebe cerveja aqui? Bebe mais o que? Água? Whisky.
Tem uísque aí? Tem. Porra, o Richard Rasmussen acabou que eu moei o uísque lá. Eu e ele, a gente matou um uísque. Assim ontem é a gente tomou... Uísque com Baileys. Tá bom, então. É bom pra caralho, velho. Anteontem a gente tomou um single barrel e um Royal Salute. Não, eu tá não manjo, boa. É caro pra caralho? É, uns R$800 a garrafa. O quê? Caralho. Mas tava com o primo rico, né? Não tem patrocínio de cerveja nenhuma? Cara, a gente não tem patrocínio. Mentira, LTW Consult, um salve, vai lá no Instagram deles. E é isso. E acabou. Vocês tinham um negócio de inglês, não tinha? Ô, pega lá aquele Jack Daniels ali, pô. Todo respeito. E uns copos. Cara, que demais, mas experimenta esse negócio de... Experimenta whisky com Baileys. Adoro encontrar vocês, mano. Quero, quero. Whisky com o quê? Baileys. Queijo. Não, whisky com Baileys. Com queijo fica bom também. O Richard que ensinou. O que é Baileys? Ah, para, Igor. Não vem pagar de... É um licor de fudido também. Whisky. Mas é bom pra caralho. Mas eu não manjo. O licor de uísque. É bom pra caralho. Não, é licor de amarula, né? Não, isso é outra coisa. Não, isso é amarula. Quer dizer, é licor de, na verdade... O Baileys é chocolate. Cara, tem outras coisas, mas é feito a partir do uísque. E aí, cara, tanto que o Richard ficou... Não, a gente não conseguiu terminar o podcast. Que eu falo, e aí não sei o que. Ele fala, Vilela, eu tô muito feliz de estar aqui. E ria pra caralho. Ah, eu vou ficar bebaço hoje. Ficou bebaço, velho. É não, muito legal, né? Mano. Nossa, anteontem... Vou beber também agora, mas anteontem a gente bebeu duas garrafas num dia só. Nossa, eu preciso ficar... Caralho. E aí eu acordei e tive que ir na polícia explicar por que eu fumo maconha. Mas você não acha que, tipo assim, eu vou falar uma parada. Eu tinha um programa no meu canal chamado Etilicamente Falando, que eu e um brother meu, Felipe Halliday, a gente enchia a cara... Etilicamente Falando. Qual que era a piada? A gente pegava um tema, tipo aborto, e falava bebaço. Caralho! É. Nossa! Mano, que perigo isso, cara! Mas a desculpa era essa, mano, a gente tava bêbado. Ah, tá. Então a gente falava pra caralho. Só que começou a fuder mesmo a minha vida. Deu gordura no fígado, porque a gente bebia muito. Entendi. Eu vomitava toda a gravação. Vocês todo dia estão gravando essa merda. Vocês estão gravando pra caralho. Todo dia é cerveja, todo dia é maconha que você usa pra caralho, todo dia é Jack Daniels. Como é que tá o saúde, colesterol? Vamos bater um papinho. É. Não, mas a gente nem bebe todo dia, não. É raro a gente beber assim, de encher a cara e tal. Como é que tá o colesterol? Tá zoado. É a quarta vez que o cara vem, não tem mais o que... Não tem mais o que falar. Como é que tá seu colesterol? Os puta papo. Porra, eu tive gota. Eu tive, velho. O que é gota? É a gota serena que meu avô fala. É a pior doença que tem. Tive. Não é coisa de velho? É, isso que eu fico puto. Que eu falo, eu tive gota. Porra, minha tia Marluce teve. Eu falava, caralho, mano, que merda. Que é gota, cara? Gota é o seguinte, quando você tem excesso de ácido úrico no teu sangue, que é excesso de proteína, você tem gota. E aí a gota é basicamente... É como se acumulasse um cristal nas suas articulações. Puta papo. Caraca. Essa hora o cara de 16 anos sendo embora. Mas assim, imagina o seu dedo do pé. Imagina você batendo uma quina 26 vezes seguidas. Essa é a dor. Eu chorava de dor, urrava de dor. Eu tava com essa merda de gota. E aí tem que fazer o quê? Tirar isso? O que que é? Ah, você tem que tomar uns remédios e vai resolver, né? O excesso de proteína que eu tinha. Só que é muito triste essa dor, porque o nome da doença é muito bosta. É gota. Gota. É tipo você ter infarto, eu tenho tum-tum. Sabe? Você não dá acreditar, eu tô com tum-tum. Ah, meu avô chamava de gota serena. É ruim. Nossa. Tem que ser um nome assim, cara. Tô com esteticostomose linfática. Múltipla é foda. Múltipla é foda. Aguda. Crônica. Aguda crônica. Aguda e crônica. Múltipla, aguda e crônica. É só botar um sufixo. Eu tô com gotalíase crônica. Gotalíase. Gota é muito... Gota parece que é meio coisa de sexo, né? Gonorreia, sei lá. Sei lá, programa de vacinação, sei lá. Puta, o Igor não se vacinou, vai pegar gota. Toma gotinha. Né? Zé Gotinha. É. Tá escorrendo, foi foda. Caralho. É uma merda, cara. Aí eu tive isso. Eu só tenho essas doenças. É aquele candidíase, o nome já te assusta, né? Candidíase é doença. Candidíase é foda, cara. Pô, irmão, sério mesmo? Tu não curte hoje, não, amor? Ô, Gian, mandou benzaço, velho. Original é bom demais. O Gian tá muito rico. Ô, ele tá... Você já viu? É que vocês são muito amadores, eu acho. O Gian é um cara que tem grana, assim. Ele tem noção. Você bebe muito e você usa muita droga. O Jean nunca tá usando nada. Eu acho que ele já deve ter um puta carro, vocês não perceberam. Ele tem um puta carro. É lógico. Tem mesmo? Lógico. Eu vi o máximo que o Monark conquistou foi aquela merda daquele... monociclo de uma roda. Ele não teve dinheiro pra comprar as três. Jean voando, fala aí. Não, o Jean tem um Fusion. Jean Fusion, cara. Não, vamos lá, vamos chamar o Meirelles, chama não sei o quê. Aí pega o cara comendo uma linguiça todo fudido, o maconheiro. Jean com Gustavo Lima,
combinando o tá ali, balada. Né? O Jean é o Pan, ele fica tipo, fala Puppet, vai lá, vai lá. Dancem. Fala, pode pá, a ideia é o seguinte. Nunca, não, nunca. O Jean é dono de todos, né? O Jean é o dono. É, o Jean é um gênio, ele véio. Também te cooptou, né? Total, cara. Aí você tá olhando ali, ah, ele tá editando, ele tá na bolsa, mano. Compra. Acabou de comprar agora, Bitcoin. Vende. Ai, caralho. Ô, você tá com um programa novo na TV, né, mano? Cara, bizarro. Por que que é bizarro? Você é normal, bizarro, né? Porque ela, eu achei que a TV acabou. Pra você? Eu tinha pensado nisso. A TV acabou, a TV não é mais nada. Mas eu nunca tive tão feliz na minha vida. Juro, cara, eu vou falar pra você. Vilela sabe. Eu vou falar por que o Vilela sabe. Porque o Vilela é um cara que, assim como eu, ele fez o caminho de... Porra, fez uma parada... Ele fez desenho. Admiro esse moleque. Esse moleque é foda, aliás. Desenhava bem pra caralho. Desenha bem pra caralho. Fez o Mundo Canibal, bombou. Desenhou pra Disney. Pra Marvel. Pra Marvel, não sei o quê. Aí ele virou comediante. Porque é legal. Você vai, faz o show. Aí, de repente, chega uma emissora de TV e fala, eu quero um programa com só você. Com todas as ideias que você pode trazer. Aí eu falei, mano, não tem como eu falar não. Por quê? Porque... Aí tu fala, ah, a rede TV. Eu falo, mano, é o melhor... lugar do mundo pra eu fazer piada. Também acho, cara. Porque é liberdade, é zoeira, é conexão com a galera. Só que ao mesmo tempo a juventude, os moleques, estão fora da rede TV. Ninguém vê TV mais. É, nem só a juventude. Mas aí eu olhei... Esse é o desafio, né? Esse é o desafio. Mas eu olhei e falei, pô, mas o Big Brother tá chamando. Por quê? Porque a TV começou a reaprender a fazer TV. O Big Brother, quando pega o cara pelo Twitter, faz as paradas, zoeira e leva pra TV, eu falo, eles reaprenderam a fazer esse jogo. O meu vai demorar, eu não sei, talvez eu demore um ano, talvez eu não consiga. Mas eu tô com uma vontade de fazer uma parada do tipo assim, puta, eu vou fazer um negócio que eu acredite tanto, que eu tenho tanto tesão, que eu tenho tanta vontade, tanta energia depositada. Vai ser legal que o Igor um dia ele vai ver, sei lá, pelo Facebook, ele vai falar, isso é legal. Quero ver um dia o Meirelles, vou ligar aqui a TV e vou ver. É isso que eu tô tentando fazer. Então eles me deram uma liberdade pra criar, fazer o que você quiser e falaram, tamo cagando pra audiência. Pira. Mas o que é que você vai fazer no programa? Já tô fazendo, o programa já iniciou. Já iniciou? É toda segunda-feira, 10h30 da noite. E o que é que você vai fazer? É uma hora. Uma hora de programa. 45? Dá uns 52 de arte. É coisa pra caralho. É coisa pra caralho. Mas tá aí. O que que eu faço, cara? O que que eu pensei? Eu falei, hoje o mundo, ele é uma timeline. Cheguei a essa conclusão. Olha, isso é interessante. O mundo é uma timeline. As pessoas, elas não têm mais saco da velocidade antiga. Do, olá, estamos aqui recebendo ele, Rogério Vilela, que é um dos fundadores... Já, a galera já tá indo embora. A galera não quer mais ler o Wikipedia, a galera quer ver o conteúdo rolando. É. Eu falei, e se eu pegar, por exemplo, um Vilela e um Igor, por exemplo, jogo no meu programa, eu você penso... Você não. Não. Mas eu pego um Vilela, um Igor e um Monark, pronto. E eu faço... Pego vocês... Caiu a pressão. A gente bate um papo de 40 minutos, depois a gente faz 5 quadros diferentes. E o que for o filé disso, a gente põe nesse programa. Não preciso botar a parte que foi barriga, não preciso botar a parte dela falando, ah, que saudade de vir aqui. Isso a galera não quer ver, a galera tá rápida. Então eu ponho, por exemplo, é como se eu fiz um programa de cortes. Só que nesse cortes tem papo, tem webbullying, que é um corte que funciona pra caralho. Tem um corte... Best-of da... Só o best-of. O best-of do encontro meio do Vilela. Então eu pego o Vilela por 2 horas, eu bato um puta papo com ele, depois eu pego o Monark por 2 horas, faço uma porrada de coisa e algumas dinâmicas que eu já pensei pro Monark, algumas dinâmicas que eu já pensei pro Vilela. Junto os dois, o que é melhor, ponho e deixo na TV. A TV não entende isso ainda. A tiazona que tá vendo TV Fama olha e fala, caralho, ela sai. Mas eu acho que com o tempo pode ser uma coisa, é um teste, pode ser legal. E tem quadros que eu acho que é muito interessante, assim. Tem um quadro que eu amo fazer, que é a galera da Twitch. Eu quero botar Twitch. Eu amei fazer esse quadro, que é... tem uns caras na Twitch, eles ficam... O que que eles fazem? Fico o dia inteiro na Twitch. Aí eu peguei uma mãe de um moleque que ficou o dia inteiro na Twitch. Eu falei, o que você quer perguntar pro seu filho que você nunca perguntou e ele não responde? Aí ela falou, ah, sei lá, se ele já fumou maconha. Falei, tá bom. Aí eu vou lá e dou R$15 pro moleque com a pergunta, você já fumou maconha? É a mãe que tá perguntando. Então tem uma putaria, tem uma interatividade. Então, sabe, é talvez trabalhar um novo momento da comunicação e jogar na TV. Vai dar certo? Não sei. Tô fazendo. Mas você quer pegar o pessoal que tá
na televisão já assistindo? Não sei, cara. Você quer pegar gente que tá fora? Eu acho que eu quero voltar a trazer a galera que gosta de conteúdo maneiro. Eu acho que a TV ela ficou com muito medo do que tinha. Eu vejo assim, tirando o Big Brother... Não arrisca mais nada. Não arrisca. É. Porque a TV, ela tá falando assim, cara, a mãe do Maurício ainda vê TV. Só que a mãe do Maurício amanhã morre. Né? A mãe do Monark futuro acaba, todo mundo acaba. É. Se a TV não se renovar, e a TV é um canhão. TV fala pra... Por mais que eu não tenha dado nenhuma audiência, eu dei mais audiência do que qualquer coisa que eu faço hoje na minha vida. Né? Porque é uma emissora que tá aqui, tem um sinal não sei aonde lá. Querendo ou não, é um canhão que fala com muita gente. Se você não souber fazer esse canhão da forma nova, você vai morrer, você vai ficar para trás. Eu vejo que os programas ainda estão com uma linguagem antiga. Estou trazendo um novo. Pode ser pretensão? Pode ser. Pode falar o que for. Mas melhor do que trazer o velho, né? É, porque, eu prefiro dar 0,3 fazendo algo diferente do que dar 1,5 pá, a mesma merda de sempre. Essa é a minha ideia. Fora Big Brother, o que, que dá audiência pra caralho? Na TV, jogo, jornal... Futebol. Acabou. É tudo que é ao vivo, é o que tá acontecendo. Jornalismo. Né? Jornalismo. Será que dá pra gente fazer algo, sei lá... Não sei se dá. Tô tentando. Cara, a verdade é, eu tô numa porra de uma pandemia. As pessoas não têm mais pra onde ir. O que vocês fazem é diferente, é legal, mas nem todo mundo consegue fazer isso. Me deram uma oportunidade de ouro pra eu pirar. Não tem show. Vamos lá brincar. Pô, se alguém me oferecesse um programa lá na Rede TV, falar, faz o que você quiser aí, eu vou te pagar uma grana. Mano, não tenho o que falar não, cara. Por que não? Bora. Eu não tenho que falar mal da Rede TV, cara, juro por Deus. É porque não tem mais MTV, surpresa. Né? Puta lugar legal do caralho, todo mundo muito... Sabe o que é foda? Quanto mais as pessoas zoam um lugar, mais você vê gente aguerrida. É bizarro isso. Porque o cara não se acomoda, o cara tá muito afim de fazer algo foda. Eu trampei lá um ano no programa É verdade. Do Supla e do irmão dele lá. O sabe, Brothers. Brothers. Uhum. E lá realmente você tem liberdade de chegar pro diretor e falar, vamos fazer tal coisa? Ele fala, vamos, cara. É, isso é bom. Não tem dinheiro mesmo. É, tipo, não, qualquer coisa que não tem dinheiro. Eu dei 0,3, velho. O Partoba? 0,3 é nada, Vila. É. Eu dei 0,3. Quanto que é 0,3? Sei lá, acho que quantas mil pessoas? Não, é gente. Se você ver, 6 vai dar 20 mil pessoas assistindo em São Paulo. Tá. É gente. Simultaneamente? Hã? Simultaneamente. Pra caralho, porra. Sim, mas pra TV era lixo. Entendi. Mas pra internet dá pra ganhar uma grana. É. Sim, mas aí você fala, porque você não tá na internet... Porque talvez eu esteja querendo entender e compreender que hoje não é só TV, não é só internet, não é só Instagram. É uma parada, é um conglomerado de possibilidades que você pode brincar. É o que funciona aqui no Flow, a gente tá em tudo. É no Facebook, Instagram, nananã, tem que estar em tudo. Eu gosto muito disso, cara. Só não tá na TV e no rádio. Mas você quer participar do meu programa? Claro. Você participaria? Sim. Então pronto. Eu vou te chamar pra você fazer coisa comigo. Foda você fazendo webbullying com a minha mãe, ela vai acreditar. Não, não é webbullying, mas a gente pode querer... Sabe uma parada que eu descobri o moleque através do Vilela, que é um Nalata Driver. Uhum. Puta cara do caralho. Ele pega um bagulho, ele põe uma câmera... Cara, ele... Às vezes 30 mil pessoas... 30 mil ele, pessoas. Ele dirigindo à noite. Mas sabe o que eu faço? Toda noite não, mas uma noite sim, uma noite não. Eu pego o telefone e ligo pra ele. Durante a live dele. Aí eu começo a dar missão pra ele. É muito engraçado. Claro. Aí eu falo, Nalata, você vai pegar esse carro, segue ele. Eu fui um dia lá com ele. Quando eu fiz 100 mil, eu tava lá com ele, lá no, na lata. No carro. É, no carro, porque, pô, ele vai lá e a galera fica pedindo. Vai no, leva os caras no motel, leva não sei aonde e tal. Isso é entretenimento. É. Essa é a forma nova de fazer entretenimento. Então eu quero trazer esse cara pra TV. Porque tem uma dona Neide que vê TV que não sabe que tem um cara que anda de Uber... E pega a galera na madrugada. Deixa eu trazer esse cara pra TV. Deixa eu trazer o Monark. Como? Não sei. Fala de podcast. Mas é viciante essa parada, cara. Eu já fiquei trampando de madrugada e você deixa ligado. É muito foda. É foda, cara. Sem acontecer nada, você fica... Porque fica focado na rua. E é na rua, tudo pode acontecer. É, sim, cara. É a vida real. É a madrugada. Esse é o lance. Não, mas é que tá. O lance é... Ele sacou uma coisa que ninguém tinha pensado. Cara, tudo pode acontecer. Pode entrar. Vilela, é mais ainda. É madrugada. É. Então, tipo, não é? Você não vai levar o cara no... Você vai levar no o cara pra comprar droga, velho. Vai entrar uma prostituta. Entendi. É, entendeu? E, pô, pelo menos umas 5 mil pessoas ficam só na expectativa dele ser assaltado. Sim. Também. E ele é. Ele já foi assaltado? Já teve situação muito próxima disso. Eu tive a entrevista com esse maluco, caralho, mas explodiu meu YouTube mais do que, sei lá, pegar alguém convencional. As pessoas, elas estão interessadas em conteúdo. Elas não estão mais interessadas em pessoas. Mas é também por acho. Isso, por isso que eu acho que o podcast explodiu, cara. Porque voltou a galera querer escutar as e paradas. E qual a sua pauta por que o Space Today, onde ele vai, ele dá view pra caralho? Porque ele é um ótimo orador. Porque Space ele é um ótimo orador, ele sabe o que ele tá falando. E a galera...
Cara, minha mulher nunca se interessou por essa parada. Ela escutou do Space Today. Ah, ela falou, cara, eu não consegui parar de ouvir o cara, porque ele foi no meu programa e ela vai trampar, ela ficava no trânsito sem fazer nada. Falei, escuta podcast. Ela, pô, melhorou a vida dela agora. Pô, claro. Porque ela vai escutando, ela nem vê o tempo passar. Ela falou, exatamente. E como é que foi conversar com o cara lá do ufólogo? Ele já veio aqui no Flow. O Boa Aventura, né? Eu chamei um outro ufólogo. Você chamou qual? O Boa Aventura. E ele é sobre qual? Tem algum caso específico? Ah, cara, ele é um estudioso, né? Ele é especialista no de Varginha. Mas... Porra, qual é o nome do cara que a gente pegou? Green alguma coisa, né? Eu peguei um maluco que também... Será que todos fingem que são especialistas em Varginha? Ah, é ufólogo, cara. Ele levou até... É que qualquer ufólogo é especialista em Varginha. Porque o cara é ufólogo. É tipo assim, sou roqueiro, tá tendo Rock in Rio. Eu vou lá, caralho. Então, mas eu não sei vocês. Eu não sou o lance de confrontar com o cara. Se o cara tá me falando que aquilo é de uma nave, como que eu vou falar? Não, isso... Então, assim, eu acredito no que o cara tá falando. Eu acho que é legal chamar esses caras porque... Pô, qual é dos caras que se importam com ufologia mesmo? Qual é? O que tá rolando lá? Exatamente. O que tá rolando na cena de ufologia? O que eles estão pensando? Quais são os novos casos? É legal, pô, né? Não quer dizer que realmente existe, não quer dizer que a gente tá levando puta sério pra caralho, mas é um tópico muito bacana. Mas você não fica meio... Pra mim é a mesma coisa... Não, mas é a mesma coisa que levar um pastor ou padre, é a mesma coisa. Sim, mas vocês não ficam meio encanados às vezes em dar voz, às vezes eu fico às vezes... Tá maluco? Ah, a gente já conversou sobre isso. Já tive um papo com o Vilela. Eu também tenho limites. Por exemplo, terraplanismo. Então. Eu tenho medo. Eu já dei voz. Já dei voz pra Terra Plana. Já, na Jovem Pan. Eu tinha um programa, que era o stand-up Jovem Pan. E eu fazia umas paradas que era muito engraçado. Tipo, pegar um fã da Anitta e um fã da Ludmilla. Pra tretar, pra criar uns cortes engraçados. Peguei um terraplanista e um cara do planetário, sei lá. Só que você dá voz pra um cara desse, o cara tem um argumento muito bom... Ele consegue convencer outras pessoas que talvez a Terra seja plana. Só se for burro. É, pra caralho. Mas foda-se. Mas você tá dando voz pra um cara... Mas o problema é que a pessoa é burra, não porque ela acredita na Terra. Tudo bem, mas você tá... Ela vai continuar sendo burra. Eu sei, mas eu tenho medo de eu estar incentivando... Um nazista com puta argumento, ele consegue convencer burros a serem nazistas. E isso é ruim pra minha sociedade. Você entende o que eu quero dizer? Entendo, mas... O nazista com bom argumento, às vezes ele tem uma voz maior do que um humanista que não sabe falar. É que o nazista, ele incita violência. Mas ninguém fala isso. O nazista não chega e fala, tem que dar porrada no judeu. O nazista, ele convence você através de várias questões. Olha, historicamente, o povo judeu oprimiu muitas vezes. Aí, de repente, você tá... O cara tá porrada. Tem que bater no judeu. Se o cara for bom, ele... Se o cara for bom, ele te come. Mas querendo ou não, o cara é burro. O cara que deixa ser... Tipo, a gente não tinha que... Em vez de ficar não lidando com esses assuntos ou não falando deles, não tinha que... Ter educação. Colocar o foco. Às vezes até trazer um cara que é terraplanista pra ter uma... Tipo... Mas aí você tem que ter alguém, de fato, que... Rebater. É, por exemplo, eu levei um imunologista lá pra falar sobre vacina. Sim. E teve gente lá que falou que, não sei se essa vacina não sei o quê. Cara, não é meu papel também chegar pro cara e falar, não, sua opinião é uma merda, cara. Não, cara fala, a sua opinião é uma merda, eu acho que é um problema, porque opiniões não são uma merda, porque a gente tem cada um sem a sua. Mas eu entendo opiniões você. Opiniões são uma merda, assim. Eu não chamo, assim, talvez, eu não tenho isso, não sei vocês, acabei de vocês. Talvez eu não chamaria um cara só por ser terraplanista. Mas se eu descubro que o cara é terraplanista no meio do papo, ok, vamos falar sobre isso. Foi o que aconteceu com a gente lá com o Super Xandão. Não, isso é diferente. Isso uma é coisa diferente. Vou entrevistar um cara, vou entrevistar um nazista, porque eu quero entender a cabeça do nazista. É legal pra caralho. Na minha cabeça, que legal, Maurício Meirelles está fazendo ali, compreendendo a vida do nazista. Aí o cara é muito bom de articulação, ele sabe falar. E de repente ele está convencendo outras pessoas que estão ouvindo que o judeu é uma raça menor, inferior. Ele consegue convencer. Então qual que é a minha função ali? Eu estou, de certa forma, dando um puta microfone para um cara, dando uma possibilidade desse cara convencer outras pessoas. Mas é que qualquer... Se você tiver dois neurônios, o cara pode ser pica. É. Mas ele... Mas a premissa dele é uma merda pra qualquer imbecil. Mas tem gente que não tem dois neurônios, Igor. Mas aí vai ser o caso perdido. Mas você tem, que você é o cara que tá com ele. Mas aí eu tenho que combater esse cara. Sim, sim. É isso que eu tô falando. Sim. Ah, sim. Você não vai se dar... Realmente, a Terra plana faz muito sentido. Mas se eu sou irônico, o cara que tem dois neurônios não entende que eu tô sendo irônico. A não ser que eu fale, vai tomar no cu, seu nazista. Entendeu o que eu quero dizer? Sim. É difícil, cara. Então eu penso assim... Essa linha... Eu durante o Papo Cauê, a gente falou muito sobre isso. Muito, e pode ir mais longe. Vocês chamariam o goleiro Bruno? Você chamaria a Suzane von Stoffen? No fundo, eu penso. Chamaria. Eu também.
Mas tem uma parada em mim que eu falo... E se ele convence pessoas a baterem e matarem as mulheres? Cara, mas esse não é o jogo do mundo? Esse não é o jogo que tá tudo jogando? Mas é complicado. Todo mundo tá passivo de ser convencido toda hora. Isso é um puta tema maravilhoso pra gente bater aqui na mesa. Porque nesse caso eu sou meio isentão mesmo, assim. Porque eu tenho uma preocupação, agora que eu tô fazendo muito de chamar tribos e tal, eu chamei uma russa. Eu fiz uma pergunta que eu achei muito legal, que é, como é que funciona essa parada do comunismo na Rússia? Ela falou, comunismo? A Rússia não é comunista. Porque na cabeça dela, a Rússia nem é comunista. Porque não é, porque o Putin hoje é um cara capitalista pra caralho e tal. Mas na cabeça do brasileiro, a Rússia é comunista até hoje. Sim. Só que assim, você começa a entender que a cabeça das pessoas ela é muito diferente de acordo. Ela poderia chegar e falar uma parada que convença pessoas a acreditar na visão dela. É muito difícil. É muito difícil. Mas... Só que assim, uma coisa é... A visão do Vilela, a minha visão... Tem gente que tá me chamando de gênio, tem gente chamando de burro. Outra coisa é um cara que é claramente com um discurso de ódio, que faz você achar ele um burro e faz uma porrada de gente falar esse cara é foda, ele pensa exatamente como eu penso. E de repente você tá juntando guetos de pessoas que acreditam que esse cara tá certo pra caralho, porque ele tá utilizando da frustração de uma sociedade pra conseguir convencer o ponto dele. É o Coringa. Total, mas aí, pra impedir que esse sintoma de uma sociedade mal resolvida apareça, você cria um sintoma ainda maior, que é cercear a liberdade da pessoa poder falar. Não é cercear, mas eu não vou dar voz. É bom, você não pode dar voz... É que tem uma linha tênue aí. Uma coisa então, é um cara que é uma um Hitler encarnado. Ele chega assim, ele vem no meu podcast e vai falar... Então, os judeus é tudo... Vai ficar toda hora falando isso. A mesma coisa. Eu não tenho que conversar com esse cara, tá ligado? Será? Alguma coisa você tem tipo, em comum com ele. Flow, sabe qual é o problema? Tá eu acho não, que a gente tem um exemplo que aconteceu aqui, que é o do Xbox Mil Grau. Deve-se dar voz a ele ou não, na sua opinião? Polêmico. Não, que eu sou comediante. Caralho. Não, quero saber a história. Eu queria lembrar do contexto. Piada, o contexto é que eles fizeram... O Capim fez uma piada totalmente racista. Já tinha uma história. Racista só o Capim fez. O cara fez um negócio mais nazista, que também é racista, sei lá. Mas eles fizeram piadas nazistas também no passado deles. Fizeram piadas de cunho duvidoso, né? Vamos dizer assim. E o Capim, ele fez uma piada de cunho duvidoso do pior momento da história da humanidade. Que é esse momento. Que é esse momento e eram os momentos onde estava dando... George Floyd, não foi? George Floyd. Estava dando uma explosão de Black Lives Matter nas redes sociais. Bem nesse momento, nessa explosão, ele posta a piada mais infeliz da vida dele. E aí o cara foi cancelado infinitamente. Tá. Ele apareceu na Coreia do Sul, na TV da Coreia do Sul, no jornal da Coreia do Sul. Eu acho que pode dar voz pra ele, porque talvez ele tenha sido infeliz na fala. Ele não é um cara nazista, ele não é um cara racista, ele não é um cara homofóbico, ele é um cara infeliz, talvez com preconceitos e ignorância. Talvez você deve dar voz. Agora, se ele fosse um cara da associação de bater em judeusonline.com, talvez não dar a voz seria bacana. Porque talvez esse cara fomente outras pessoas. Vou dar um exemplo. Sabe um cara que eu admiro muito? Pode falar o que for, vou me zoar. Thiago Leifert. Vou falar porque que eu admiro o Thiago Leifert. O Thiago Leifert, ele é apresentador do maior programa do Brasil hoje. É o Big Brother. Concorda? Sim. É uma porrada. Aí teve aquele caso do menino lá, o João, que tinha um Black Power. Aham. Uhum. Uma puta situação. Aí, zoou o cabelo, mimimi. Mas o Thiago, ele foi com tanta elegância na hora de falar o discurso que ele explicou uma coisa que eu acho que... Eu acredito que 90% da população branca não faz ideia. Que o cabelo Black Power tem um símbolo por trás. Não é só simplesmente... Moda. Uma moda ou um cabelo. E é tão forte para os negros a brincadeira com o cabelo... Como é para os cristãos você pegar um santo e falar... Quebrar uma cruz, vai. Bater numa cruz. É símbolo e símbolo. Isso aqui é madeira, isso aqui é cabelo. E ele explicou isso com uma elegância, na minha opinião, que eu achei ele um cara... Eu acho ele um melhor apresentador hoje que tem, assim, de falar as paradas. Ele falou de uma elegância que ele fez a sociedade mudar, talvez. Porque muita gente olhou e falou, caralho, nunca mais vou zoar o meu amigo que tem um cabelo, não sei o quê. Tem gente que vai falar, mimimi, vai tomar no cu, bababá. Mas tem gente também que vai olhar e falar, caralho, ele utilizou o alto-falante dele pra falar uma informação que ninguém nem sabia. Do caralho. Ou você pode usar esse mesmo microfone pra pegar um cara aqui
e ele falar, ah, pau no cu desses nordestinos, vai tomar no cu, a gente ri junto, ah, ah, ah. Olha lá o Berle ali, ó, tá puto. Tá ligado? Eu quero que se foda, põe o muro mesmo, pau no cu, bababá. E tem, tudo bem, você é inteligente, você é inteligente, você é inteligente, mas tem meia dúzia de cara que fala, é verdade, pau no cu desses caras. E aí a gente tá fomentando uma parada que não é tão legal. Não, sou, não tem a ver com o limite do humor isso. Não tem a ver com nada. Tem a ver com, tipo, pra que eu vou dar essa porra desse microfone? É, eu acho que a gente tem que chamar as pessoas que você tem, sente que tem um ganho, né? É isso. Social. É isso. No, na, na proposta que você tá se propondo. Do caralho você querer entender o nazista. É. Mas você tem que saber que... Tem que botar numa planilha. A partir do momento que eu quero entender um nazista... Mas você acha que o senhor tá dando muita força nesse poder de convencimento dessas pessoas? Ah, eu tô, vocês estão com quantos programas? Eu tô com 125, pff, vai. Vocês jovem. Estão com... Então, mas quantos vocês que estão? Que jovem. Daqui a pouco ele vai passar a gente. Ele faz 7 por eu dia, posso... porra. 7. Mas quantos vocês estão? 3... Esse aqui é o 356. Então, 356. Você imagina que em 356 vem dois malucos? Faz parte. Tem todos os outros pra galera... Esses dois vão ter mais força que toda a história. É isso que também tem que ver. Mas é. O corte que vem, cara. Mas o algoritmo que vai chega. Acontecer, mas vai acontecer. A potencialidade de uma hora tem um cara... Vai acontecer. Uma, é, vai uma, acontecer. Eu só não um quero... Absurdo. Posso falar? Vai acontecer. Uhum. Eu só não quero ser o cara... Assim, o mundo hoje tá sem controle. Fudeu. Porque cada um fala o que... Ai, o CQC elegeu o Bolsonaro. Pô, no seu cu, é, exato. Pô, é, nada a ver essa porra. O Bolsonaro ia pegar o Facebook dele e falar... Vamos bater. Não, não, não. Ia bombar. É, exato. Só que eu não quero ser um dos caras que semeia isso. Não quero contribuir. Tá certo ou errado quem faz? Whatever. Tem uma discussão aí rolando. Eu não quero. Às vezes eu olho para um cara e falo... Ah, não vou dar voz para esse filho da puta, cara. Ah, claro. Tem várias pessoas que você não quer conversar com, né? Mas o Gu aí... achava legal entrevistar o goleiro Bruno. Talvez o Vilela fala, caralho, vai dar view pra caralho no meu canal. É que todo mundo tem uma linha editorial, depende da linha editorial. Exato. É, a linha editorial Pedrinho do... Matador, por exemplo, ele literalmente assassinou... Ele comeu o coração do pai. É, assassinou centenas de pessoas. Caralho. Mas vai dizer que não é interessante dentro da cadeia, caralho. Conversar com um psicopata desse. Ah, caralho. Mas hoje assim, ele é pastor. Mas vem cá, se você entrevista o psicopata e você vê que através da entrevista dele você descobre que ele tem um convencimento para as pessoas que são revoltadas que perdem o emprego e matar as pessoas, você não ia ficar um pouquinho preocupado com esse corte? No meu caso, eu não sei vocês. Eu ficaria. Eu não ficaria. Eu ficaria. Pessoalmente. Mas no meu caso, eu já fiz alguns disclaimer durante o papo, assim. Eu falo assim, ó, eu penso diferente. É, não, acho isso. Não sei o quê, eu combateria. Claro, ele tá falando, matar é legal, muito legal. Eu vou falar, não. Imagina um cara, vem um cara aqui, um psicopata. Posso falar pra vocês? A sensação de ser um psicopata é uma das melhores coisas. Sabe, o orgasmo é vezes 8. Eu adoro matar. Matar é do cara. Bagulho fala um bagulho assim. Tem um filho da puta que tá ouvindo isso e fala, mano, é tudo que eu precisava pra fazer uma merda dessa. Ah, mas aí eu não compro esse argumento, mano. Eu compro, cara. Olha quantos filmes de psicopata tem aí. O cara poderia claramente ver um filme de psicopata. Mas é diferente, né, cara? Ele não é um psicopata, ele é um filme. Então, mas por exemplo, o Márcio Américo foi lá e falou literalmente que, cara, as drogas são foda, cara. Sim, mas ele mostra a parte ruim. Sim, sim, sim. Eu entrevistei o Rafael Ilha. É muito boa a entrevista. Ele fala Rafael Pilha, que depois virou Rafael Milha, que ligou a Fazenda. Ô, desculpa cortar, vocês querem comer alguma coisa? Não, tá de boa. Eu topo. Quer um Outback? Porra, mas... Caralho, o cara mesmo... Gênio do merchan. Caramba. Vai tomar no cu. O cara soltou um merchan do nada. Mas pior que nem é. Não é? Porra, caralho, não é? Vai tomar no cu. Nem é merchan, velho. Eu gosto de Outback. Vai tomar... Ô, o cara é um gênio. Vai tomar no cu. Tem que dar um... Se o Outback quiser... Dá o fujo. E aí, galera? Preparados pra comer uma Fresh Fries da Outback? Mas você quer comer, cara? Não, tô de boa. Eu vou comer porque eu sou gordo. Vai vir, eu vou comer. Ah, então pede aí pra gente. Pede aí. Fala pra mim, porque eu tô com fome. Eu quero beber. E aí... Mas essa discussão, eu não tenho resposta. Eu tô falando, tô dando vários argumentos, mas eu não tenho resposta. A minha opinião, sinceramente, eu posso ser um idiota nessa opinião, mas eu acho que o limite do que você pode dar plataforma para é quando o cara tá incitando a violência imediata de alguém. Mas você às vezes não percebe. Quantidade de político que come o seu cu, você não percebe. Eu trabalhei no CQC. Você tá falando assim, no meio do papo, o cara fala. No papo, o cara fala assim, ó. Não, eu acho que tem que matar. Sei lá, judeu. Vai matar judeu, tem que matar judeu. Ele não vai falar assim. Ele não vai falar assim. Mas então, se ele falar assim, fala, mano, você é maluco? É. Tem que matar judeu. Mas talvez ele fale de um jeito. Talvez ele fale de um jeito que até você faça. É, você tem um ponto. Mas aí eu sou um imbecil, né? Mas
Pode ser que você seja. E pode ser que seu público olhe e fale, pô, até o Monark tá convencido. Mas aqui, eu acho que pra gente ter um ambiente de liberdade, a gente tem que correr esse risco. Concordo. É, eu também acho. Mas aí, essa é a grande preocupação. Eu, às vezes, não banco a minha liberdade. Eu acho que, é o que te falei. Às vezes não banco. É porque tu tem filho, né? Não, não é só isso. Às vezes eu falo assim, cara, eu sou ignorante demais pra debater de alguns temas que eu não estudei tanto sobre o assunto. Mas liberdade... Talvez um nazista me dê uma aula... Ah, claro. E, de repente, ele consiga me convencer de que matar mulher, sei lá, qualquer merda, seja interessante. Porque eu não estudei sobre isso. Pra, ele passou a vida inteira fazendo isso. Pra um ateu, eu levar um pastor lá, o cara vai ter 3 horas pra convencer a galera de que Jesus é legal, que, não sei, que existe vida após a morte e tudo mais. E um ateu pode achar um absurdo dar palco para uma pessoa que não existe, por exemplo. Aí é outra coisa. Não, mas eu só mas aí é uma questão de opinião. É, então. Mas isso não destrói uma sociedade, eu acho. Mas se o cara falar mal da Umbanda, por exemplo... Sim, entendi. Você entendeu? Você tem razão. O cara pode ir lá e destruir um... É que eu acho assim... Atacando os pilares da sociedade. É. Vamos lá. Se é meu programa, tem os meus valores por trás. Claro. Se é seu programa, tem os seus valores por trás. Eu acho que a gente chegou numa conclusão. É o que faz a diferença de um programa para o outro. É isso. Os meus valores estão muito... É aquela coisa do limite do humor. Qual é o limite do humor, Meirelles? Não tem nenhum. Mas eu tenho. O Vilela tem os dele. É. Talvez os limites do Vilela... É muito abaixo dos meus. Então eu vou chegar e fazer piada pra caralho. O nego vai rir pra caralho, vai rir e tal. Vai se divertir. O do Vilela, não. É outra coisa, é contido. É a coisa. Quando eu tenho o meu valor, no meu programa tá inserido. Então eu penso assim, não sei se eu vou entrevistar um assassino. Não sei. Talvez hoje eu não entrevistaria. Olha, eu tenho uma curiosidade de conversar com ele. Eu também tenho, mas não exporia ele. Por que não? Porque eu acho que ele pode usar gatilhos emocionais que podem convencer outras pessoas. Mas aí você parece que... Sabe o que parece? Parece que tu é Deus. Não. Parece que eu só não quero dar voz pra esse cara. Mas, não, mas você tá dando uma importância tão grande na voz que você dá, tá ligado? Mas que eu tô dando. Então, mas exatamente. Parece que, tipo, você trouxe, o cara teve aquela experiência com ela, você causou um impacto no mundo e não mortes... No mundo. Estão agora sobre o seu ombro, não, entendeu? Não é morte. Isso não é. Uma coisa é uma piada que você vê que claramente é uma ficção, um filme que é uma ficção sobre algo. Outra coisa é eu tá dando voz para um cara... É tipo um cara que é um coaching, só que de assassinato. Convencendo pessoas a falar, assassinem. Óbvio que as pessoas não vão sair matando. Mas tem gente que tem um poder de narrativa muito forte que pode convencer pessoas que estão com problemas. Tem gente que tem problema mental. Tem gente que tem problema, uma porrada de problema, que ele convence atitudes que eu não sei se eu concordo. Então, por exemplo, todo criminoso convicto, ele devia ser banido das redes sociais? Puta, é um bom tema. Talvez seja uma bela de uma punição hoje em dia. Não, vamos falar assim, o Blusão. Você daria voz pro Blusão? Cara, não. Eu já pensei em chamar ele assim, pô, porque eu sei que ele é um perfil da internet longo já tempo, me falaram tá? também. Eu falei, porra, pra que eu vou dar voz pro cara? Essa parece questão. Meio, só não quero ter esse papo. É, também. É isso. Obrigado. Eu não quero ter esse papo. Sim, sim. Eu não quero ter esse papo. Ah, todo mundo tem. Sabe qual foi o papo que eu tive? Sabe por que eu chamei o Rafael? Cara, o meu papo com o Rafael, ele assiste um dia, você vai gostar. Tá. Eu sei que você gosta. Foi muito legal. Rafael Ilha, pra quem não sabe, foi cantor do Polegar, um dos caras de maior sucesso do Brasil, caralho, A4, ganhou A Fazenda, mas ele teve um puta problema com droga. E eu só chamei ele porque ele mostra por que a cocaína é uma cagada na vida de muita gente. Porque ele mostra, mano, ele começando a vida dele, ele famoso, comendo geral, aí de repente ele vai, se fode, se mata, ele pega uma arma quase, ele mostra todos os... Mano, é uma timeline maravilhosa que a gente fez essa entrevista. E aí eu, no final, eu falo assim, tem um resultado bom. Ele assusta a sociedade em relação a cheirar cocaína pra caralho. Pra mim, no meu valor, isso é bom. Se o final dele fosse, porra, cocaína é do caralho, você come mulher, eu não chamaria. Entendi. Essa é a minha questão. Ah, claro. É, mas eu não tenho como prever isso, né? Eu não... Eu tenho. Porque eu sei que a história dele foi essa. Ah, tá. Você já sabia que era... Ah, sim, tá. É. Mas no caso, dá pra gente descobrir que o cara não acredita que a Terra é redonda. É. Por exemplo, chamei um cara de... Como é que chama aqueles caras que trabalham com o mercado financeiro? Trader. Trader. Chamei um trader. Porque o achismo, toda semana, chama alguém diferente. Trader. Eu não chamaria um trader que mostra... Ó o perigo. Que o ideal é... Pega teu dinheiro e arrisca tudo que você tem. Se você arriscar tudo que você tem, só assim você ganha dinheiro. Sim. Eu não chamaria esse cara. Eu chamei um cara
que mostra o dia a dia de um trader. E, puta, perdi 1 milhão, me fudi, tomei no cu. Também ganhei 1 milhão. No final, tô bem, equilibrado. Se o cara chega aqui no meu papo e fala, cara, botei a minha casa, Meirelles, e ganhei muito dinheiro, eu não ponho essa entrevista no ar. Entendi. Não ponho. Porque eu sei que em algum lugar vai ter um cara desesperado no... Mesmo se você falou, ah, puta mentira essa porra, tu tá... Não, aí sou eu batendo nele. É, aí você poria. Aí eu poria. Entendi. Agora, se é ele falando, eu falando, ah, interessante, acabou. Não, ah, tá, é. Aí você virou palco mesmo, realmente. Sacou? Eu dei um palco pra um cara falar que pega a tua mas casa, você dá palco. É, então, você palco. Mas você sempre tá presente pra trazer a conversa pra realidade. Sim. Esse é o nosso papel também. Mas a minha conversa na realidade é baseada nos meus valores. Porque sim, meu valor... Porque às vezes o valor do cara... Tem um cara que tem um valor... Mas o cara que tá te assistindo sabe disso. Ele tá te assistindo por causa disso. Ou não. Porque ele não me conhece. A quantidade de gente que chega em não, você... Não, eu sei, mas eu tô falando assim... Não tem problema você colocar os seus valores não, mesmo tudo bem, de tudo gente bem. Que chega lá por outros motivos. O que eu digo que tem um problema, às vezes você tá entrevistando um cara e teu valor é, maluco, se arrisca mesmo, foda-se. Então você tá entrevistando um cara que tá falando, pega a tua casa e vende. Fala, mano, posso falar? Essa dica do cara é realmente o que dá certo. Pô, Igor, você endossa um problema. O Igor foi cagar no meio do programa, cara. Já fui. Eu vou mijar, vai lá. O programa vai ficar bom. Pô, se eu fosse tu, não ia não. É? Tá podre o lugar lá. Eu já tive que cagar lá embaixo. Eu vou lá embaixo. Ah, destruiu o banheiro aí? É, eu dei uma cagada lá, cara. Eu já tive que cagar no meio do meu programa e eu sou um só apresentando. E aí, qual que foi, mano? Eram três caras, aí foi fácil. Era o Pipoca e Nanquim. Eram eles três. Falei, converso entre vocês, vou cagar. Aí, tá bom, tá bom. Quer dizer, não falei vou cagar, mas... Tipo, pô, mas tu foi cagar. Foi, foi. Rapidão, mas foi. Mas, porra, o papo durou 5 horas e meia, foda-se também, né? Ô, tu tá dormindo, cara? Cara, tô dormindo pouco, velho. É, parece, cara. Você tá fazendo todo dia. É. Você grava alguns e põe ou é todo não, dia todo ao vivo? Todo dia ao vivo agora. Sério? Eu tenho de gaveta 2 ainda que eu não tenho nem dia pra colocar porque eu tô fazendo ao vivo todo dia. Por que que todo dia? Segunda... segunda, é que eu sou viciado em trabalho. Eu tenho esse problema. E parar os shows. Quando voltar os shows, eu paro de fazer no final de semana, entendeu? Entendi. Porque entendi. A minha ideia é fazer segunda, não sexta... Puxado, não é puxado, não. Não tem que é dar puxado. Descanso. Mas é que eu ainda tô naquela fase inicial de ter muito tesão, tipo... Eu já tô hoje... Cara, hoje é um cara do cinema que eu curto pra caralho. E a gente vai ter um puta papo sobre filme, entendeu? Então, eu isso cada é legal, dia né? Eu fico... Ainda tô nessa. Quando virar trabalho um pouco mais, assim, eu acho que aí eu paro. Mas é mais um lance assim. Vai voltar daqui a pouco ter show. Aí eu vou marcar meu show sábado e domingo e não faço mais. Mas aproveitar, tipo, não tô fazendo nada. Por que não? Tá minha sogra em casa. Quero ficar menos tempo em casa e mais tempo lá no porão. Lá no porão, no caveman. É, mas eu curto. Fez alguma coisa lá diferente? Colocou uns... Vai ter, cara. Eu vou... Vocês lembram de lá? Lembra. Então, eu vou te falar que o áudio que eu te mandei não chegou no WhatsApp era sobre essa porra aí. Ah, é? É. Ih, caralho. Posso escutar agora ou não? Não, não. Acho que não chegou. Então eu vou te falar agora. Não tem problema. Tá. Os caras vão filmar lá, porque eu vou fazer um reality. Ele falou pra mim. O João Combraço falou. É. Mas tudo bem. Tudo bem? Não, eu falei já pra ele que tudo bem. Ele me perguntou. Mesmo se tu falasse pra ele que não tava tudo bem, não, tava mas ele já bem, tinha me perguntado. Porque o que eu vou fazer lá? Não sei se vocês lembram, tem um cinema lá. Uhum. Né? Só que tá tudo detonado por causa do vazamento. Uhum. Os caras começam a reforma, tirar o vazamento e eu vou transformar aquilo numa área de show. Ou seja, de show? É, tô fazendo, por exemplo, tá lá o músico, entendeu? Aí se ele faz um show depois da conversa. É, tamo aqui, eu abri outro canal, tamo conversando com o músico aqui, aí fala assim, vai para outro canal agora e vai rolar. Já tem um pessoal lá, uma vez por mês, duas vezes por mês, já tem 30 pessoas lá que foram escolhidas entre membros, sei lá. E vai ter um showzinho lá acústico, cara. Que da hora. A galera, ele coloca o microfoninho Wi-Fi, o wireless aqui, ele vai pra lá, a gente continua o papo, ele vai pro palco. Isso, tô falando, pode ser stand-up, pode ser qualquer show. Qualquer show, mágica. Mágica, qualquer coisa. Vai pra lá e vai fazer um show diferente, acústico, com bate-papo e tal. Depois do a galera assistiu aquilo pelo telão, aquele público, além do povo em casa, e vai continuar esse show em outro canal que é um acústico. É como se fosse um acústico lá, um showzinho de meia hora. Foda demais. Bonitinho, legal. E depois do papo, ou seja, você já tem o contexto e agora você vai... As coisas que ele falou lá, ele vai mostrar lá. Uma vez eu fiz uma música assim, não sei o quê, e de repente aquela música ele vai mostrar coisa nova e tal, mas isso pra qualquer coisa. Isso é legal demais. Eu acho que assim... Quem sou eu pra mandar... Não, eu aceito a opinião. Não. Achei muito foda. É. Só que, pô, eu faria também, em paralelo a esse bagulho aí, se eu tivesse grana, uma entrada separada da entrada da tua casa. Não, mas já é que vocês foram no começo. Tá totalmente... Cara, tá do caralho. O cara não passa lá por dentro da tua casa. Não. Meu portão, então eu grafitei todo o meu portão. Toda a entrada
pro porão é toda separada. O cara não passa pra minha casa. Então tem a entrada, as luzes todas separadas, tem um caminhãozinho, tá tudo grafitado. Tem que chamar nós dois lá, cara. Então, eu ia falar isso, vou chamar vocês dois agora. É porque já agora, tem história agora. Pra caralho. Agora tu já farmou no Igor, já farmou no Monar, agora farma nos dois. Não, e outra, quando vocês foram... Cara, não sei se você lembra na sua vez, eu tava preocupado com os equipamentos que ainda tava... Eu tava conversando com ele e ele correndo pra lá e pra cá, cara, eu nem curti o papo, entendeu? Porque tava dando pau ainda no equipamento, tava aprendendo a fazer, entendeu? E agora já tá tranquilo, dá pra gente ter o papo, só que tem que ser um dia que vocês estão sem hora pra voltar. Ah, é, né? Fim de semana, tu não tá fazendo final de semana. Porque, porra, não vai ser que nem o Cossiello foi 8 horas. É. 8 horas. E não foi assim, vamos fazer 8 horas. Foi. Não, a gente começou a beber, o problema é beber. Eu sei. Você sabe? Beber é o problema. Beber é o problema. Porque você vai beber, não sei o quê. Você vai perdendo a noção, você tá se divertindo. Todos os brothers estavam no chat, os brothers nossos lá. E aí começamos a trocar ideia com os caras no chat. Aí o Banguela lá do Chicago mandou comida pra gente às 3 horas da manhã. Caralho. Ele saiu de lá, tava amanhecendo, cara, o dia. Agora você me fala, você consegue fazer 8 horas? Eu falo, não consigo. Eu não sei como a gente conseguiu. Eu sozinho, um cara, 8 horas. Eu não lembro o papo que a gente falou. Eu sei que só do Batman, acho que a gente falou uma meia hora, 40 minutos, só do Batman, cara. Quer bater esse recorde? Bora! Cara, a gente vai foder o Vilela. É. O Monark ficou aqui debatendo com o Defante, com o Pedrinho, o que era mais esquisito: um anão no monociclo ou um negão no monociclo? Não era mais esquisito. Por que você fala assim, mano? Você quer me fuder? É porque não parece que você quer me fuder, mano. Era tá ligado? O que, então? Era o que chamava mais a atenção. É o que é mais esquisito, mano. O que chama mais atenção não é o mais esquisito. É tudo totalmente diferente. Olha o Zé Responsabilidade que eu falei aí. Aí. Não, mas por que ele fica falando isso pra me fuder? Só pode, correto, mano. Monark tá babaca. O Defante, cara. Desconstrução. O Defante é maluco, né? Vocês viram o que ele fez lá no Inteligência? Foi uma dominatrix. Eu vi, porra. Ele tomou um chute no saco de tiro de meta. Você tá maluco. Ele tomou, não, Você tá maluco. A mina deu um fraquinho, ele falou, não. Pra valer, cara. A mina tomou distância, veio... Isso é legal você também chamar uma animatrix, mas que arrumou... É dominatrix. Animatrix. É o cara do Matrix, Keanu Reeves, velho. Não saiu, Animatrix foi uma série de desenhos. É dominatrix. Mas o quê? Por que tinha uma dominatrix lá? Por quê? Por que a gente tá sem camisa? É. Eu chamei pra... Porque eu falei, é o Defante, cara. Entendi. Aí matou. Ele não tem limite. Aí eu falei... Aí eu testei o limite dele. É tapa na cara... Ele topou. Era não sei o quê? Depilação? Topou. Aí ela falou, tem gente que pede pra eu chutar o saco do cara. Eu acho que você tinha que ter pedido pra ela cagar na boca dele. Nossa. Aí eu acho que era o limite do Defante. Aí é meu aí passou meu acho limite. Acho que é o limite de todo mundo, né? Não dá, cara. Tem os caras que curte, pô. Tem. Não. Ah, tem gente que pede pisar com salto. Pra julgar o tesão dos outros, cara. E pisar com salto no saco. Eu já ouvi falar nessa porra. Sabia que eu já pensei nisso na resposta quando pergunto qual o limite do humor? Eu pergunto qual o limite do sexo? Porque se é uma parada que dá prazer pra duas pessoas, o cara gosta de cagar, a mulher gosta de comer o cocô, por que você vai proibir? Tem gente que gosta de humor mais filha da puta e o outro gosta de receber humor mais filha da puta. É uma boa resposta. Cara. Agora, o estupro é algo criminoso. Então, não. É. Igual racismo é algo criminoso. Então, não. Mas se eu faço... Se o Vilela tem... O Léo Lins. Todo mundo fala, o Léo Lins faz um humor que é uma... Tá, tem gente que consome, deixa ele fazer. É. Tá na lei? Tá. Ninguém o Léo Lins é tipo o cara que faz... gosta de humor, sexo... sei lá, sadomasoquista. Sadomasoquista. Tem gente que gosta, um nicho, velho. Deixa ele fazer. Ninguém vai no museu e começa a cobrir uma estátua porque não gostou da estátua, cara. Deixa o pessoal ver aquilo lá. Ah, não, dessa estátua eu vou pra outra. Só aquele quadro. O problema é que as leis brasileiras, elas meio que não garantem essa liberdade de você falar o que você quiser, tá ligado? Então, mas é que tá. A lei pra mim. Se a lei tá certa ou tá errada, é outras... É muito engraçado ver você falar sério sem camisa, assim. Essa era a ideia. Ô, Vilela, essa foi a ideia que eu falei. Porque quem vê o corte não tem noção do que aconteceu antes. Puta papo sério. Maurício fala sobre a nova diretriz. Eu acho que o seguinte, o Brasil precisa melhorar. Mas é muito... Você que não tá vendo a gente, cara, cara, porque tava calor. Igor, cresceu muito a audiência depois que você tirou a camisa. Isso é um problema. Sério? Porque você vai ter que fazer mais, assim. Pra ele não é um problema, não. Tem um comediante que só faz show sem camisa, tá ligado? Tá bombando. Bombando pra caralho. Whindersson Nunes. Não, como é que foi conversar com o Whindersson, cara? Porra, foi do caralho, cara. Mas é tenso, cara, porque tem horário, né? Ele tinha coisa pra fazer, dois seguranças.
Cara, pra que ele precisa de dois seguranças? Ele mete porrada em todo mundo. Ah, mas tem. Pô, o cara é... O Carlinhos Maia também foi com... Não dá pra você lutar capoeira contra tiro. Você põe dois caras na capoeira. De capoeira. Só, mano. Mas cara, pra mim, papo quando tem tempo estipulado, eu fico muito nervoso, cara. Não sei você. Eu te fudi, né? No seu... Lembra que eu falei, cara, tem duas horas. Quando é assim, eu já fico meio ruim, tenso, é ruim, porque fala, tipo, ah, eu vou ter que cortar o papo no meio. É, porque o papo tá legal e você fala, puta, daqui a o assessor tá olhando. No caso dele, não. Ele tinha pedido 1h40. A gente fez 2h40, ou seja, a gente passou 1 hora além do que ele podia. Então já foi legal. Mas mesmo assim, o papo com ele poderia durar muito mais. Sim. Mas foi do caralho. Você tem problema com o assessor? Chatão? Não, o assessor do Latino era chatão, mano. Não parava de falar. Mas foi legal, mano, a entrevista de vocês. Mas o assessor dele não foi nada aqui, legal. Aqui? Ele ficava aqui? É. Falando? Ah, nossa, mas não, a função do assessor é essa. Ah, mano, pelo amor de Deus. Essa é a função. O assessor é bad cop. Já ouviu falar do good cop e bad cop? O assessor é bad cop. O cara faz o... Mas que me atrapalha. Eu tô tentando ter uma conversa, os caras estão conversando aqui. Porra, mano. Pelo amor de Deus. Nunca o assessor interrompeu nada, assim, nem o cara ficou olhando. Então foi tranquilo. Do Windows também. Por isso que eu não entrevisto o famoso, velho. Agora a galera. Por isso que a gente tem um lounge lá embaixo, esses filha da puta sobe. É. Aí, ó. Não era pra tá aí, né? Jogando. Mas pelo menos eles estão quietinhos. É. Tá de boa. É o meu assessor. O Berli. Puta bicho. Berli, o nome do cara. Berli. Tu é de onde mesmo, Berli? É, Maceió. Agora ele vai querer brilhar, vai falar a piadinha dele, que ele é magro. Couto, né? Ele é da mesma forma do Murilo Couto, cara. Olha só. O rosto, parece. Parece muito o programa da Eliana quando mostra a plateia. Oxi. Não, Mas só voltando do Whindersson, cara, a galera ficou puta porque eu não peguei em umas polêmicas, cara. Mas eu falo, cara, ele é meu convidado, cara. Você perguntou porque ele cancelou o Flow? Não, isso não deu. Ele cancelou o Flow? Isso... Cancelou. Ele não veio aqui? Não veio aqui ainda. E nem quer vir, eu acho. Eu acho que ele me cancelou, sabia também? Sério? Por quê? Eu acho que é porque eu falo as merda, eu faço piada. Ah, você não pode falar o que pensa, Maurício. Você tem que ficar na caixinha. Eu acho que eu fiz piada com ele sobre o caso dele e do Felipe Neto disputando quem doava mais pra Manaus. Eu achei engraçado. E por que ele ficou puto com isso? Falou não sei. Não, ele não ficou puto com isso. Talvez ele tenha ficado puto com outra coisa. Entendi. Ou nem ficou puto. Às vezes o Whindersson me ama, eu tô falando uma merda aqui. Mas eu acho que gerou um imbróglio. Porque era muito engraçado. Tava tendo... Não te dá uma preguiça, não, dos caras que tem um ego muito grande? Mas quem não tem, velho? Cara, eu sei, mas não dá uma preguiça. Você não tem? Vamos jogar real. Monarque. Meu ego é gigantesco. Caralho. Mas eu não fico me importando tanto com o que as outras pessoas falam de mim. Porque você fuma maconha e você esquece. Pode ser. Talvez eu esteja muito noiado sempre. Acho que é isso. Eu acho que a gente vive num lugar muito vaidoso. Mas, exemplo, eu vou falar mas pra vocês. Mas eu não me considero uma pessoa vaidosa, cara. Eu também não. Tanto que eu tô sem camisa aqui. Eu não sei vocês, mas eu tomo mais as dores dos meus amigos do que coisa que atinge a mim mesmo. Eu também tô cagando. Mas a gente tem uma vaidade inerente. Por isso tatuou o Flow no cu. Exatamente. Não, eu já comprei briga do Monark no Twitter, cara. Já comprei briga do Maurício. Já comprei já briga mesmo. Do Danilo. Já mesmo. Eu fico comprando as brigas porque eu acho tanta injustiça, cara. E você fala, cara, não é possível que tá acontecendo. Mas eu cheguei num ponto que eu caguei assim absurdamente. Eu não me importo. Mas você tá muito. Certo, cara. Você tá certo. Eu quero chegar nesse ponto. Mas, ó, cara, vamos ser sérios. Tem artistas que têm um ego que é diferente. Sim, mano. Não tem, não, Maurício? Mas eu vou te falar. O Carlinhos tava Maia. No celular, seu filho tava da puta. Tava no celular, o filho da puta. Tava vendo, tava bem mais interessante. Essa é a foda. Competir com o celular hoje... Mano, aqui tá tendo um negócio muito mais legal do que aqui. Entendi. Posso falar? Sempre. Pior que ele tá vendo aqui. Não, pior que não. Eu botei André Surak, vi uma parada muito legal. Juro, tá muito mais legal. Aqui tá, mano, legal, nota 7. 10 aqui. Não gosto desse papo. Teve até uma menina, não, falando sério, eu entrei no Flow, a menina falou assim, ué, ele é é muito legal as críticas, né? Ué, ele falou que tem que tomar uma responsabilidade, mas ele é a favor do texto do Léo Lins. Sim, pro Léo Lins, pra mim não. As pessoas não... Às vezes as pessoas não entendem. Vocês não ficam meio putos às vezes assim? Tu não quer mandar nos outros, porra. Não, caralho. Pra tu, pra mim, assim. Eu não vou dar espaço, eu não quero. Maurício Meirelles, RG e tal. Eu ia falar o RG. Eu não ia dar... Eu não quero dar... Já dei. Não quero mais dar espaço pra gente que... Meus valores não bate. Se o Vilela quer, eu não vou chegar e falar, Vilela, cuidado. Você não deveria, Não, faz. Faz. Eu não faço. Acabou. Tá certo. É que outra parada que você não entrou em assunto lá e o pessoal reclamou? Não, os assuntos básicos, de Vitão. Entendi, tá. Imagina, o cara tá
relacionamento novo, a mulher grávida, eu vou falar da ex dele, não faz o menor sentido, não, cara. Não tem... Mas cara, não chegou nem a citar isso? Claro que não, cara, porque, porra... É, legal, isso é... Isso tem, cara, o cara carinho. É meu convidado, eu quero que ele se sinta bem e aquela experiência seja o melhor pra ele. Eu sinto no papo se ele quer falar sobre alguma coisa ou não. Várias vezes que eu não quis nem tocar sobre algum assunto que eu achava que ele não... Que não a pessoa não queria falar, e a pessoa mesmo falou. Já parou pra pensar nisso? Às vezes faz uma pergunta e o cara mesmo, ele puxa uma resposta de uma pergunta que não teve. Porque ele quer, ele tem algo... E aí, Vilela, você tá feliz? Tô, através... Treta com o Rafinha e vai. Mas isso aconteceu várias vezes já. É. Coisa é porque que... o cara quer pôr algo pra fora, né? De repente, de repente explode uma coisa que você fala, caralho, eles são amigos, eu achei que eles eram amigos, e o cara começa a falar uma coisa, tá, deixa o cara falar, entendeu? Mas isso acontece muito, assim. Sim. Agora, eu não, no caso do Inter, por exemplo, eu não, passou pela minha cabeça, entendeu? De perguntar se parar. Não. Eu acho legal, acho que sim. Porque eu tava falando do momento dele. Foi igual a gente conversando dele. Com o Cauê, tá ligado? É. A gente tava conversando com o Cauê no momento que deu aquela treta com o PC Siqueira. Sim. Ele se sentiu com vontade não de trazer feliz isso. A falar de... Ele queria falar disso. Ele que trouxe. Perfeito. E aí a gente não ficou pressionado. Eu sempre respeito. Quando eu tenho alguma dúvida, eu pergunto antes. Não, a gente perguntou também, ele disse que tava tranquilo pra conversar. No Cauê, eu perguntei antes um monte de coisa, ó. Eu não vou perguntar, mas provavelmente o chat vai perguntar isso. Ela falou, então, ele não falou nada, mas tem gente que fala, porque eu não queria falar disso. Eu aprendi isso no CQC, sabia? É. Chega pro cara antes, porque o CQC é um programa que era câmera na cara e começa a pergunta. É. Sim. Então o cara ficava muito numa tensão. Imagina, tá o Vilela, sai daqui, de repente tem um cara, e aí, o que você acha do... Caralho, era muito foda. Eu não, sempre cheguei pro cara e falei, velho, pode perguntar sobre isso, tudo bem? O cara, não, de boa. Ah, vou fazer o cara ficar mal, velho. Por exemplo, convidado de anteontem, ele tá saindo da sociedade, o cara lá, é o cara do manual do Homem Moderno. Aí todo mundo perguntando antes de começar, pergunta do Léo, que era o ex-sócio dele. Eu falei, cara, a galera tá perguntando muito sobre isso. Quer falar sobre isso? Falou, cara, eu só não posso falar o motivo, porque tá injustiça, não sei o quê. Eu falei, beleza. Então, isso... Aí ele fala assim, você pergunta e eu falo que não posso dar muito detalhe. Eu falei, beleza. Uhum. Então matou a curiosidade de todo mundo e eu não fui indelicado, porque eu perguntei antes. Exato, porque tem uma questão que a gente tem que também perguntar certas coisas. Porque há uma expectativa de que a gente não se acanhe de perguntar as coisas que a gente pensa. Claro. Mas tem coisa que, tipo, é um combinado. Donald Trump foi no programa do Jimmy Fallon, eu nunca me esqueço, que claramente ali rolou um papo de assessoria do tipo... Uma negociação. Negociação. Ah, mas eu cedo aqui, assim é tudo assim, né? Eu cedo aqui... Mexe no cabelo dele, mas faz essa pergunta. Mas será que no podcast não é uma parada que é totalmente diferente disso? Mas as pessoas não estão entendendo isso, Monarque. A gente é de uma geração que entende isso. Eu adoro o podcast, antes mesmo do podcast ser moda aqui no Brasil, que vocês trouxeram essa moda. Joe Rogan, a parada toda, a gente já ouvia, eu, pô, Vilela e tal. A turma começou a falar assim, o que dá dinheiro hoje? É o podcast. E aí, agora tá muito engraçado. Você vê uns caras que são umas celebridades falando umas merdas no podcast e viralizando na internet no Léo Dias e depois elas ficando putas, porque elas não entendem que aqui é exatamente... Eu não tenho uma pauta, vamos falar. Só que as pessoas não estão preparadas para falar, então elas não têm ainda a noção desse jogo que é o podcast. Acho que essa é a diferença. Inclusive a gente tem dificuldade, às vezes, quando a pessoa é meio... Não é do rolê da internet, por exemplo. Ela não vai vir. Não, e quando ela vem, ela não entende a proposta do programa. Ela acha que é uma entrevista. Ela fica esperando, né? Exato, ela fica muito presa nos temas isso, dela. Né? Nos fica temas passiva, da carreira né? dela. Mas você não vai perguntar quando eu fiz a novela e tal? Tipo isso. Ou como você não sabia que eu fiz tal coisa, tá ligado? Exatamente. Ou então a pessoa vem com um monte de coisa pra mostrar e fica desesperado, eu já falo antes, fala, calma. Durante o papo, fica tranquilo que a gente vai mostrar o seu livro, você vai falar de tudo, porque senão o cara faz 15 minutos se vendendo das coisas que ele tá lançando mas e precisa. Vira uma palestra. Mas da onde vem isso? Isso vem da televisão. A televisão ela te dá 15 minutos para você render. Isso. Vender seu peixe. Você tem 15 minutos para vender seu peixe. Acabou. Eu vou no Danilo Gentili agora. Daqui a pouco vai ligar meu telefone, vai vir um cara... Fazer uma pré-entrevista. Sobre o que você quer falar, o que você quer, o que você tem, o que você vai fazer... E aí não fica tão natural, porque não dá pra ser natural. Porque se o Danilo me pega no SBT, no horário de pico deles, e eu tô falando, e aí Danilão, foda, hein, aquela mina. Tem gente que olha pra isso e fala, mano, não teve nada que eles falaram. Por que não pergunta pro Meirelles sobre, sei lá, corona? Eu queria saber disso, né? Entendi. A pessoa quer ir direto ao ponto. É. Na verdade, a TV é um grande corte. É uma discussão de vários cortes. É verdade mesmo. É isso aí mesmo. Eles fazem toda a formatação pra só pegar os cortes, não ter nada in between. Não, e isso... Vem da produção. E da gente também vem o lance de eu tenho que render naqueles 20 minutos. Uhum. Então, mas isso tá acontecendo até no Flow. Não sei se tá acontecendo com você também. O cara que vai lá e entra no modo render. Ah, cara.
eu acho que é 3% aconteceu isso. Muita, pouquíssima gente aconteceu. Que pelo bom, cara. Pelo andamento que eu dou, entendeu? Quando o cara tá muito acelerado, eu já jogo lá para baixo, falo, cara, calma. Assim, pelo papo, ele se liga que não tem pressa, assim. Sim, ah, às vezes a gente pega os caras que entram no modo... Preciso render. E aí é foda. Não, mas eu tive problema com um convidado, só que foi o contrário, que ele não se ligou a chance de ele vender as paradas dele. Entendi. E tipo, eu só levantava a bola porque e o papo aquele tava... livro? Não, é não, bola livro do... livro não importa, portanto tinha minha depressão. É, não, era isso. Ele tem um assunto que ele, na teoria, conhecia muito. Uhum. Então eu perguntava sobre aquelas coisas e ele não queria se envolver. Não, eu não entendo muito disso, mas... Caralho. Eu falei, cara, a gente... Na teoria, assim, eu trouxe você pra isso. Se você não falar sobre isso, vai falar sobre o quê? Por que você tá aqui, entendeu? Né? Entendeu? Ah, então ele não vendeu sobre o que ele sabia, porque ele não quis... se comprometer, assim, entendeu? Sim. Com nada. Isso é o foda. E aí ficou um papo de bosta, ficou assim. Nunca ele entrava muito no assunto que ele manjava pra caralho, com medo de falar besteira. Assim, de, o que eu sei é isso. Mas o cara é um especialista dessa parada? Não, um comediante. Entendi. Mas que manja muito de um assunto, entendi, entendeu? Entendi. E aí o pessoal, cara, ele não manja nada disso, mas ele tem um show sobre isso. Isso entendeu? É o foda. A gente, às vezes, conversa com as pessoas, a gente não conhece... Isso eu acho que é um erro do Flow. A gente não faz muitas pesquisas, às vezes. Eu faço. Tu faz muitas pesquisas? Cara, eu tenho... Eu faço uma pesquisa absurda. Mas pra não usar. Como assim pra não usar? Gente, eu uso essa pesquisa pra duas, não usar. São duas linhas diferentes. É por isso que vocês têm um sucesso diferente. É. E por isso que vocês são do caralho. Porque vocês não competem. E uma parada que eu percebi... Eu tava falando muito com... Acho que foi com o Sorocaba que eu falei isso. Não sei com quem. Algum sertanejo me deu essa dica. Que falou... Acho que o Thiago Brava, não sei quem. A porra só funciona porque se junta. Quando começa a competir, não vai funcionar. Então, você é muito generoso. Eu falo isso na sua frente. Caralho. Você é muito generoso. Porque se você fosse muito egocêntrico, a primeira coisa que você faria, assim que os podcasts surgissem, você ia tentar boicotá-los para você ser o grande nome. Você foi generoso em dar oportunidade para ele, para mim, pro Petri, para Podipá, o caralho a quatro, porque vocês são generosos. Vocês são caras legais. Agora, a grande questão é, a tua linha é diferente da dele. E tá do caralho. Não, claro, mas é bem diferente. Não tem como você melhorar ou você ser diferente. Claro. Você é isso, ele é isso. E o meu. Somos três podcasts totalmente diferentes. Eu acho aqui. Que a nossa pira é melhorar dentro do que a gente se propõe e melhorar no que a gente se propõe. Não é ele tentar ser eu e eu tentar ser eles. É isso daí. É dentro do que eu me propus, eu cada vez ser melhor. Eu já bati papo com o Vilela uma vez, assim, do tipo, puta, como é que eu faço? Mal, faz isso. Eu não tenho nenhum problema com o Vilela e eu não tenho nenhum problema com vocês, embora a gente não tenha tanto contato. Mas, assim, o meu podcast, ele não tem nada a ver com o de vocês. Não. Mesmo com o da Cunha aqui. Eu acho isso ótimo, na real. Eu acho que o Podpá também não tem nada a ver com os nossos. Também nada. Acho. Também nada. Acho. Inclusive, eu acho que o público do Podpah é muito diferente do público do Flow. Sim. Eu tenho certeza. Eu acho que tem uma convergência do público. Claro. Tem. Se você pega as bolas aqui, vai ter uma intersecção sempre. Mas é igual eu e Vilela. São pessoas que gostam de comédia, mas são dois tipos de textos totalmente distintos. Sim. E no fundo, eu acho que tem espaço para todo mundo. Esse é o problema. Você acha que tá saturando o podcast? Ah, eu brinco. Tá saturando. Tá saturando, claro. Acho que não é o podcast que tá saturando, eu acho que é a falta de conteúdo. Vocês se propuseram a não ter conteúdo no sentido de vamos deixar o papo flow. É o lance do flow mesmo, né? É vocês. Se vocês mudarem isso, fica ruim, na minha opinião. Vamos falar sobre temas. Agora o flow tem temas. Sim. Não, aí que sai da essência. Mas eu acho que todo... O problema é o seguinte, Thiago Ventura explodiu no Brasil fazendo comédia da quebrada. Aí todo mundo virou da quebrada. Aí temos um problema. É isso. É o cara tentar fazer um flow, fazer todo a mesma combinação. A mesma, eu sou maconheiro e você é um cara peludo. É. Não vai. Caralho, é o meu... É, você é o peludo. É. O peludo. Bom, eu sou maconheiro. É o maconheiro e o peludo. Maconheiro, ele não é o peludo. Tá, mas o que eu tava falando é que eu pesquiso muito, mas é pra não usar, assim. Pra não trazer, mas pra se ambientar. Não, é que assim, se o papo começar a cair, eu tenho de onde buscar coisa. Entendi. Porque é aquele negócio, entendeu? Tipo um backup. É um backup. Pra cara, eu me sinto na... vira e mexe, me sinto assim, pegando... Pô, eu deveria estudar um pouco mais. Não. Eu me sinto muito seguro, cara. Se eu não pesquisar, eu não me sinto seguro. Mas sabe, olha esse sucesso, viado. Mas às vezes a gente erra. Tudo bem, mas eu também. O sucesso faz parte do... O Elon Musk pode... erra. Mas... e quando erra, explode uns parados. Mas é isso que eu tô falando. Quem tá assistindo fala, cara... Tudo pode acontecer, cara. O Monark pode falar qualquer coisa. Isso que é legal. Se você estuda muito, você não vai falar qualquer coisa. Você sabe que aquele cara... Já botei um roteiro ele nunca foi pra China, entendeu? Eu nunca me esqueço quando eu fui entrevistar o Roger Federer, que é o maior tenista do mundo, tal, primeira vez.
Aí chegaram, Roger Federer, fiz uma entrevista bem bosta. Bem. Cara, do que eu acho. Eu estou cagando se o Roger Federer faz o ace com a mão que bateu punheta. Não sei essas técnicas. Eu não sei de tênis. Mas eu sei de psicologia humana que ele é o cara do tênis e, sei lá, ele deve viver umas paradas meio diferentes. É isso que eu quero falar. Se o Andreoli entrevistasse esse cara, que é o Felipe Andreoli, que é um dos maiores jornalistas de esporte do mundo, ele ia para ace, ponto, braço, performance Nadal, estatística. O Meirelles é zoeira, bagunça, putaria. Essa entrevista foi muito criticada pela turma do tênisonline.com. Ah, mas isso sempre vai ter. Mas foi muito elogiada pela Emily, minha esposa, que falou que legal. Nunca vi ele dessa forma. É isso. Cara, então, foi a Vivi, cada um tem o seu... A Vivi Fernandes foi lá. Cara, a gente ficou no começo do programa, juro por Deus, falando 20 minutos sobre merda, cara. Sobre cocô. Cara, como você se programa pra uma coisa dessa? Não se programa. Ninguém pensa. Ah, hoje eu vou falar sobre cocô. Não, ela falou, 20 cara, minutinhos. Se eu for lembrar, eu não lembro como a gente entrou nesse lance, mas ela contando uma vez que ela se cagou no carro, e aí eu contei das minhas histórias, e a gente ficou muito tempo rindo pra caralho. Uma mina que faz filme pornô, que fez pegadinha, que não sei o quê, e esse papo foi lá pra frente, entendeu? A gente começou... Porque o lance do presente inútil é simplesmente pra me boicotar. Eu não tenho como ter a primeira pergunta. Porque eu não sei o que o cara vai levar. Se o cara levar um álcool gel, a gente vai falar, pô, você tá se cuidando da pandemia, e aí vai só sobre isso. É legal, é dar um random na parada que... Porque senão eu teria que ter pelo menos a primeira pergunta. Tipo, sentou a Vivi Fernandes, eu vou falar, como é tal coisa? Eu já tenho a primeira pergunta. Olha que bizarro. É. Dependendo do entrevistado, a minha brincadeira com o cara é o seguinte, eu vou fazer a pergunta mais porrada sobre esse assunto que você vive. Pra aprender logo a atenção. Pra aprender e daqui a gente flow. Entendi. Então tem um ufólogo. Fala, vem cá, é verdade. Você já viu o ET? É. Teve contato de quantos graus? Do terceiro grau? Aí abre o cara. É. Tô com um chinês. Vem cá, comunismo existe? Pau! E vai. Da hora. De repente a gente tá falando de pastel daqui a meia hora. Só que assim, somos três podcasts diferentes. Somos três canais. Eu acho que assim, obviamente eu não faço todo dia, mas os meus vídeos dão uma média de 600 mil, 500 mil. Inclusive, tá indo muito bem o seu canal. Graças a Deus. Você tava numa época que você tava meio abatido. Tava triste, acabado meu canal. Eu lembro, tava chateado. Mas por quê? Você tava postando o que antes? Porque o webbullying parou, teatro parou, stand-up parou, meu canal limbou. Aí eu falei, cara, eu preciso fazer um conteúdo que eu gosto. Eu falei, quer saber? Pau no cu, vou fazer o bagulho que eu gosto. Vou entrevistar pessoas que eu gosto. Tô aqui mesmo, igual a RedeTV. Vou fazer, brincar aqui. E aí o vídeo deu 1 milhão, outro deu 3 milhões, outro deu 600 mil. Falei, a galera gosta de ver isso que eu faço. Tô de boa. Então assim, eu não tô muito preocupado em fazer diário, semanal. Talvez no futuro eu esteja, mas o que eu acho muito legal é que a gente tem, nós três, nós quatro, na verdade, digo assim... A gente flow, é um só já agora. Que é flow... É Sandy Júnior aqui, ó. Que é flow, achismo, inteligência. E poderia estar o pod pra aqui, que as pessoas elas querem criar uma rixa que não existe. Simplesmente falando, e aí, como é que tá? Que da hora. Ah, mas eu até incentivo essa rixa aí, porque eu acho legal, entendeu? Deixa o pessoal virar torcida mesmo, eu acho legal. Porque o cara que. Porque é fã. Quem briga é o fã. Deixa ele brigar por ele, cara. Não. Eu tô falando de incentivar, Cara, de boa. Pode falar que o Podpah é melhor, que não sei o que é melhor. E que hoje eu surpreendi. Podpah dá um pau no Igor. Porque você tá ligado que teve um anão. Assim, subiu na mesa e ele falou que o Podpah é melhor. Então tá declarado no universo. E é verdade, é fato. Não, mas eu acho que é isso. Eu acho que vocês são de uma geração. E ele saiu no colo do Depois. Ele saiu no colo pra mim, isso foi a melhor parte. Vocês são de uma geração que não é a geração dos anos 90 que tinha uma competitividade, assim, sabe? Do tipo Eliana, Angélica e Xuxa. Eu sou um pouco, vai. Não, mas a cabeça de vocês não é dessa geração. Tá, você é generoso. Ah, tá. Você falou... eu sou dessa geração também. Mas eu entendo. Ah, cara, que dá mó trabalho concorrer. Não, mas tem o lance disputar, de... Disputar, assim, na verdade. Concorrer ser, é legal, generoso, mas... ser generoso, pra mim, traz mais vantagens do que ser competitivo. Então... No meu caso... Não, a gente é competitivo. É, mas assim, por exemplo, eu ajudar o Vilela... Tipo, o Vilela tá fudido sem microfone. E esse filho da puta, em vez de vir falar comigo, ele foi jogar no Twitter, cara. Ah, mas eu vou saber que vocês têm microfone sobrando. Pô, tá de sacanagem? Aqui é o flow, irmão. Ah, porra. Então eu empresto um braço que eu tô sem um braço. Demorou, tem uns 15 ali, pô. Fechou. Pedi no ar, hein? Não tem que eu falar, não. Porque vocês compraram tudo lá do Royal Music e não tem um braço pra mim que vai demorar um mês e meio. Eu perguntei, não tem por quê? Porque o flow acho que levou 20, cara. É sério, eles falaram isso? Falar? Caralho, é verdade. É verdade. O René, estão ligados, o René, né? Uhum.
Levamos 20 mesmo. É isso, chegamos primeiro, sai fora. Caralho, mas 20? Por quê? São, porque são cara, quatro programas? Cara. A gente vai mostrar ali os estúdios lá embaixo. Cinco programas? So, aqui nessa casa. Não, tem... eu fui lá já ver. Então, aqui tem quatro estúdios. Tem uma outra casa. Tem uma outra casa que a gente tá reformando que vai ter mais, sei lá, no mínimo 6. Não, mas vocês vão manter as duas então? Sim. Então, aqui vão. Uma. Quantos? Quatro. Quatro. E lá? Mais uns 6, 7. Tá. Então é coisa pra caralho. É. Tem equipamento pra caralho, câmera pra caralho. Não, mas então vocês não podem me emprestar um braço, porra? Posso, porra. Pode, porque não tá, tudo não tá reformada a casa. Ah, tá. Oh, me dá um bagulho desse aqui. Me dá, né? Eu nem empresto. Oh, me dá aí, vai. Me dá uma mesa, velho. É. Me dá o Jean. Eu o carreguei essa mesa, lembra? Foi o Vilela que ajudou a gente a colocar essa mesa no lugar. Eu olhei essa mesa e falei, vambora. Eu, ele e mais uns quatro caras. Verdade. Né? Porra. Então, vamos mas lá. Vocês. Eu acho que é uma pergunta que muita gente faz. Vocês têm treta com os caras? Com quem? Treta pode não, par. A gente não tem treta. Não, não falei pode par, falei de podcast em geral, mas o pode par. Ah, não, eles tem gente que tem treta. Porque ninguém fala treta com a gente com outras pessoas. É. Tem mas pessoas pode par, que têm treta com a gente. A gente não tem treta com ninguém. Ah, tem pessoas que não gostam da gente. De podcast? De podcast? É. Dono de podcast? Uhum. Ah, não sabia, não. E, cara, a gente acha que não gosta, tem algumas. Não, pessoas... a gente sabe que não gosta, mano. É, tá bom. Ah, tá, entendi. Entendi a mensagem. Entendeu? Eu não sei, não entendi. Ah, mas não quero falar porque a gente gosta muito dos caras. Ah, é? Que legal. Os caras acabaram de ser comprados. É. Eu não sei quem é. Juro que eu não entendi. Foi uma puta... Ah, entendi! Caramba, hein? Caralho, que volta aqui. Eu tô bêbado. Pô, os caras não gostam. Que pena. Eu não sei. Eu acho que gostam. Não gostam. Eles não gostam. Eles não gostam. Mas uma parada que eu e Vilela, a gente aprendeu. A gente veio da mesma... Eu e Vilela, a gente é da mesma geração do humor stand-up, assim. Acho que eu comecei um pouquinho antes. Começou antes. Pô, uns 2 anos, eu acho que antes. É, mas tá na mesma geração. Eu tô em 2019. Você começou em 2019? É? Não, porra. 2019 foi no passado. 2009, desculpa. E você? Era é! Caralho, envelheceu já aí o negócio. Eu comecei em 2007, mas assim, a gente aprendeu uma parada, velho. Lá vem o coaching. Mas a gente aprendeu uma parada. Não dá pra crescer sem apoio, sem generosidade, sem amigos, sem torcida. É, sem pessoas assim que estão do seu lado, te ajudando. E aí, como é que você precisa? O que você precisa? Essa parada americanizada do competitivo, do sou foda, ele é o terceiro lugar, que a gente sempre cresceu com isso dos anos 90 e tal, morreu nessa geração, cara. É uma geração de... E aí, Vilela, você precisa de algo? Tô aqui. Tá, toda semana não dá pra te botar o vídeo do Arrasta, mas quando você precisar, vem comigo. E é muito mais legal a gente ter uma comunidade onde a troca de energia é permitida do que ter uma comunidade onde toda energia é represada. Claro. Eu tenho a minha energia aqui, eu vou represar ela em mim e vou só usar pra mim e tá aqui. E aí o que a gente tem? Vários sistemas com energia que não se cruzam e aí você não cria uma network realmente. Claro. Você tem só um monte de potencial perdido de sistemas que não se interligam. De competidores. Que no caso se consideram competidores. Sim. Mas... Caralho, velho. Mas eu gosto do Monark, ele fala umas paradas boas, Igor. Põe uma camisa, irmão, sério. Agora já deu. Já. Olha o bico preto do porra, é um bicão, hein, velho? Não, tem uma galera, tava no comentário falando, por que o Igor tá de pullover? Ó, eu não tenho esse bicão, cara. O meu é... Porra, cara, eu sou gordo, meu bico ele fica aqui, pra dentro, mano. Ó. Cadê? Nossa. Mas o seu também é... É a auréola? Como chama? Auréola. Auréola. O meu começou, tinha só uns cabelinhos em volta do mamilo, assim, aí foi espalhando. Eu depilo, cara. Você não depila? Eu tenho tanto pelo aqui que eu... Não tem vergonha, não? Nunca depilou? Ele é homem, né, cara? Eu já passei maquininha, mas minha mulher não gosta. Ah, é? Porra, eu não consigo mais. Mulher gosta de homem peludo. É, cara, é um homem tradicional. Minhas filhas também, sabia? Elas gostam de deitar aqui assim e fala que é fofinho. É, o cobertorzinho, né? É. Fala, nossa, papai é fofinho, parece quantos um panda. Quantos anos tem suas filhas já? A que fala isso tem 6. Caralho, que da hora. É, a outra é mais velha, a outra tem 8. Ele tem um filho da minha idade, cara, o Theo, né? Vai fazer 4 anos em puta, agosto. Ficou chato o papo, né? O Monark já tá, porra. E olha o tiozão, olha o tiozão aí. É muito legal falar de filho. Quando a gente começa a falar eu de filho... Eu adoro papo de filho. Todo mundo para pra ouvir. Claro. Que tem filho. Quem não tem filho fala, vou bater punheta. Porque quem tem filho ama esse papo. Não, né? Acho que até quem não tem mas filho. Mas quem não gosta, tem pô. Filho fica caralho. Nossa, que não, merda. Fica na curiosidade. Meu filho porra. Tá numa. Eu quero ter filho. Meu aí filho... eu quero saber como é a gente que tem filho. É da hora. Cara, então, é da hora. E meu filho tá numas de todo dia ele desce pra ver qual que é. Quem tá lá, olha. Cara, imagina que do caralho. Que ele já apareceu em alguns vídeos lá, pega a Jujuba e sai. Depois de um tempo ele fazendo essa parada ou alguma coisa parecida. Ih, já quer? Ele vê.
Lá atrás. É claro, já vocês, não, vocês filho... não têm seus filhos aí? Já quer farmar nos no é, filho, cara. Sabe quem gosta de podcastzinho, né? Aquele, é uma mesa, aquela mesinha pequena, né? Ou daria muito certo. Você põe três crianças, quatro crianças de 4, 5, 6 anos. Imagina elas falando. E faz um podcast com elas, velho. Fechou, caralho. Fechou. É isso que vai acontecer, pode então. Pode fazer, faz. É isso que vai acontecer daqui a 3 meses, lá na outra casa, meu fi... as minhas filhas com os Gabriel. Vocês. Sabe o que... Pô, imagina, é, nossa, ia ser muito mais fácil. 8 e 6. Ah, acho... aí já conduz um papo. Já conduz. É. Sabe quem gosta de criança de verdade, assim? É... Pedófilo. Não, não, também. Padre. Caralho. Não, mas sabe quem gosta? Mas não é? Porra, gosta demais, inclusive. É aquele que passa do ponto. Sabe quem gosta de papo de criança? Ah, falaram de criança. Quem gosta de mente humana. Adoro ouvir papo de criança, vou te falar por quê. Porque a criança é um ser primitivo. Não tem filtro. Não é, tem filtro. Você entende absolutamente todo o comportamento humano com teu filho. Fala aí, Vilela, que você olha e fala, caralho, meu filho já tá começando a ter medo, meu filho tá começando a ter aflição, meu filho tá começando a ter preconceito. Meu filho aprendeu a mentir agora. Meu filho aprendeu a mentir também. É legal que a gente não sabe mentir numa época, né? É? A gente só fala o que pensa. Eu achava um absurdo. Eu perguntava, você fez isso? Eu falei, fui eu, papai. Eu, na minha cabeça, por que você falou que fui eu? Eu nunca ia adivinhar que foi você. Podia ser qualquer criança aqui, podia ser qualquer pessoa, e ele falou que era ele. Hoje em dia ele já não fala, entendeu? Porque ele sabe que eu vou ficar bravo. Quantos anos ele tá? Vai fazer 4 em agosto. Tá mentindo demais até. Peraí, meu filho. Não, porque... não mas assim, não. O meu filho já aprendeu a mentir. É. E é maravilhoso quando ele descobre que mentir é legal. Maravilhoso, meu filho tá mentindo. E o poder da risada, quando ele descobre que alguma coisa que ele faz você rir e ele repete aquilo até não ter mais graça. Eu acho muito engraçado. Cara, o filho quando aprende umas paradas erradas, você entende o ser humano. Tipo, o meu filho, toda criança é um ser puro. E aí a sociedade vai tacando as merdas sociais na porra da criança. Esse é a teoria da tábula rasa, né? Total. É. Eu acredito meio nela, nessa teoria. Do homem puro. É, eu... Não que seja puro. Entendi. Mas o meu filho, quando porque descobriu... A criança também é mal, cara. É má pra caralho. Mas o que é ardilosa. Puro é tudo. Por que a maldade não tá dentro da pureza? Tá dentro da pureza. É verdade. Pra caralho, mas tá. Verdade. Mas tá. E você percebe que é rápido. É. Nunca tinha pensado nisso, porque a pureza não... Não, não tá a pureza quer dizer só que você não é bondade, o mais natural possível. É, o mais... É, porque... É isso, pureza é verdade. Né? É. Pureza não é bondade. É. Nossa, foi no meu túmulo essa aí, Jean. Meu túmulo. Anota aí, anota. Pureza não é bondade, pureza é verdade. Sim. E a verdade às vezes é má. O meu filho, ele faz maldade sendo puro. É. Mas ele tá sendo... Meu filho é um puto egoísta, igual o do Vilela, tenho qualquer certeza. Qualquer criança é egoísta. Todo mundo, esse brinquedo é meu. É meu. O avião é meu. É. Essas 200 pessoas no shopping são minhas. Por que tem um cara de bigode que chegou no shopping? Tira ele, senão eu vou gritar. Tem uma... Né? É meio isso. É maravilhoso. Tinha que ver a Luísa, que é minha pequenininha, a primeira vez que ela viu o Pedrinho, que é o anãozinho que veio aí. Ela em casa chorando. Papai, tô com medo. Com medo de quê? Tô com medo de vir aqui aquele homem pequeno. Caralho. Puro. É puro. E a gente chega pra ele e fala... Não é aí bom, a gente chega, né, pra criança e fala, não, não é pode bom falar assim, entendeu? Aí não sei o quê. A gente vai lapidando. Pô, não foi isso que eu disse, não. Você falou... O que você falou? Eu falei, cara, você não precisa ter medo dele, é só uma pessoa normal. É. Mas olha só. Eu já falaria, não tenha medo mesmo. Diferenças, né? É muito foda isso. É. Você entende a vida. Você já mentiu pro teu filho? Claro. É muito bom. Jogar fake news pro teu filho, porque você não tem paciência de ensinar. Fazer ele pegar as coisas mentindo? Fala, filho, duvido. Você pega o controle remoto pro papai, vou contar até 10. É impossível você conseguir. Eu consigo, papai. Eu falo, não consegue. Cara, isso é maravilhoso, velho. Na Nigéria, eles falam, duvido você fazer uma bola da Nike. A criança faz. Eu faço. Caralho, cara. Eu duvido você costurar esse tênis aqui em 5 minutos, vai. Tá bom. Durante 12 horas, durante 7 dias por semana. Mas eu tenho uma tênis. Escalou super rápido essa. Eu tava falando isso com os moleques. Tipo assim, a fake news, na verdade, é um pai que não tinha paciência só. Tipo... É. Pô, pior que minhas filhas me perguntam de bagulho. Tem coisa que elas perguntam pra mãe. E aí a mãe fala... Cara, pergunta lá pro teu pai. E aí ela chega... Papai, por que que existe o planeta Terra? Puta, que pergunta difícil. E vou te falar que eu falo do que eu sei. Tá ligado? Então, mas esse é o problema. Que a gente é uns bosta. E eles acreditam muito na gente. Mas assim, eu falo que eu sei, que eu tenho certeza que tá certo, entendeu? Papai, por que que eu não posso ir pro mar? Porque a terra é plana e você cai. É isso. E ficou essa piada. Pô, uma vez eu tava na praia. Daí nasceu a terra plana.
Uma vez eu tava na praia com minhas filhas, e aí a Carol, que é a mais velha, né? Porque ela tinha 7 anos, e ela virou pra mim e falou assim: papai, imagina que loucura se a gente tá... Não, ela falou assim: papai, eu tava pensando, imagina que loucura. E se todo mundo aqui, se a gente for tudo mais polis e ter uma criança gigante mexendo com a gente? Porra. Maluco, matricão. É, aí eu... na hora eu pirei, cara, essa aí dá pra fazer um flow com o Monarcão. Mas a minha religião é essa, dá, sabia disso? De que a gente tá numa simulação? Total. A minha religião é a física quântica total. Múltiplos universos. Não, eu acho que isso daqui dura 36, sei lá, 82 anos, mas lá dura, em algum lugar aí, dura... Alguns segundos. 26 minutos, 6 segundos. Faz sentido, o tempo é totalmente relativo. E eu sou, na verdade, uma parte de algo muito maior. Por que uma parte? Porque eu acho que tem continuação. Você é com certeza uma parte de algo muito maior. Sem individualidade? Eu acredito que tudo que eu quero, eu consigo. Mesmo assim, nesse lugar aqui. Tito, tem um hack que o que você imaginar acontece. Eu acredito. Eu já tive essa pira assim de que todo mundo é meio coadjuvante e eu tô você é o deus de você. Mas isso é pira de adolescente, tu tá ligado? Não, de criança. Como é que é? Não, quando era criança eu falava assim, cara, e se a minha vida é aqui e todo mundo... Meio show de turma. Todo mundo agindo só pra me enganar e a minha vida... Não, eu não tenho essa pira. Não, mas criança, a minha pira, né? É o seguinte... É, isso é pira de criança. A minha pira é o seguinte, tanto você, eu, Igão, Vilela, nós somos parte de uma energia. Eu acredito nisso. Pode crer. E se a gente, por isso que eu falei do negócio da responsabilidade que a gente tem do mundo. Se a gente pirar que a energia nossa que a gente tem que levantar é uma, o mundo vai para um lugar. Se a gente pirar em outra energia, vai para outro lugar. Ok, mas a multiplicidade de tipo de energia que você pode conceber. Sim, claro, claro. Só que o problema é esse, que a gente está muito... É, o problema é que a gente enxerga só dois tipos de energia, direita e esquerda, às vezes, sabe? Exato. Ou então, é o que é o meu certo e o que é o seu errado. Eu acredito nisso. É, tem várias teorias. Posso dar uma opinião muito, muito tensa? Claro. O meu pai não tá muito bem atualmente. Ah, é verdade. Vocês devem ter visto. Tá uma merda a situação. Que não tava com kit, né? Tava putaço aí. Deu uma puta merda, meu pai. Tanto que eu tô até agora sem falar desse assunto. Porque pra mim, eu vim pra cá até porque eu acho do caralho bater papo. Não quero falar do meu pai em si. Eu quero falar da energia. Eu nunca vi tantas pessoas do caralho quebrando o meu paradigma de que a sociedade é uma merda. Porque a nossa primeira cabeça jovem, quando a gente é jovem, a gente pensa o quê? Sociedade é uma merda, todo mundo é filha da puta, vai tomar no cu, bababá. A rebeldia vem. Meu pai tá numa situação muito delicada, muito mesmo. Eu tô muito mal, os moleques sabem, eu tô meio triste, papapá. Tom Cavalcante me liga, Tata Werneck, tô falando de pessoas famosas que vocês conhecem, Tata Werneck, Fábio Porchat, Danilo Gentili, incansável. Pessoas assim, sabe, que você fala, mano, não tem nada a ver, o Porchat é brigado com o Danilo, o Rafinha é brigado com outro, a Tatá, não sei o quê, incansável em querer fazer um bem pra mim, de tanto amor que eles têm por maneiro. Mim. Maneiro. Tá ligado? E aí nessa hora eu olho e falo, o amor, a energia do amor, a energia das pessoas boas é dar um pau imenso, Daniel Zuckerman, irmão meu, dá um pau imenso na energia de quem torce contra. Eu acredito nisso. Também acredito. Senão bom, a gente tá. Senão é, tinha acabado. Exatamente, exatamente. Só que talvez. A gente vive um milagre. Calma. É. Talvez neste momento as energias contra estão maiores do que já foram. Eu não acredito. Pode não. ser. É só a gente estar percebendo elas de uma outra forma. É só isso que eu digo. Por causa da rede social. Mas as pessoas são boas. Eu acredito nisso também. Eu acho que a gente começa puro. Como aquele, igual você falou. E eu acho que o mundo nos corrompe para um lado ou para o outro. Seja para o bem ou para o mal, né? Se for para o bem, não é corromper, mas nos muda, nos molda. Eu acho que o fato de o Deus, na minha visão, isso aqui estamos entrando em Deus, tá ligado? É. Então é tipo papo louco. Mas tipo, a minha visão é que Deus, ele é positivo no sentido que ele é benevolente. Eu acredito nisso. Primeiro que acreditar em Deus já é um passo. E depois acreditar que Deus é benevolente é outro passo, porque você pensa, Deus o que é? Nada mais o Criador. O Criador, ele poderia ter criado uma regra maléfica. Poderia ser um Criador maléfico. A gente poderia ter uma realidade maléfica, onde é só sofrimento e é isso. E acabou, e já era. Mas pensa bem, um Deus que cria, vamos basear... Maldade. Não, o lance do livre-arbítrio. Sim. Porque ele poderia simplesmente, vamos falar nesse Deus hipotético, criar um negócio que você é incapaz de fazer o mal. Vamos falar como se fosse possível mapear o mal.
a gente ia estar feliz? Ia, porque a gente nem ia saber o que é ter livre-arbítrio. A partir do momento que a gente tem livre-arbítrio e pode fazer qualquer coisa, a gente pode fazer o mal também. Exatamente. Então vai dar merda, é óbvio. Então quando coloca tudo nas costas desse Deus, se esse Deus deu o livre-arbítrio pra gente, graças a Deus que ele deu. Eu tenho uma piada exatamente disso, que eu fico imaginando Jesus voltando, conversando com Deus. E Deus falando, e aí, você ensinou a galera a comer framboesa? Eles falam, mano, me mataram. Tá ligado? É tipo assim, Jesus vem com uma mensagem ou uma energia positiva. As indicações da positividade tá aqui. Mas a gente tem o nosso lado egocêntrico, o nosso lado raivoso, o nosso lado odioso. E por isso que eu aprecio... E uma programação genética de passar nossos genes à frente de qualquer... A qualquer custo. Mas é por isso que eu valorizo vocês dois. Algo viável dentro da sobrevivência. Claro. Volto a falar, por isso que eu valorizo vocês dois. Porque vocês estão na cadeia onde vocês são vocês poderiam ser os predadores dessa cadeia. Do tipo, ninguém aqui compete com a gente. E vocês não, vem Vilela, vem Maurício. Vem todo mundo. Eu quero fazer algo maior. Isso é muito generoso. E é o flow. Então assim, puta papo, maconha. Mas é basicamente assim. Cara, eu tô muito sensível com uma parada, muito pesada. E sempre quando eu entro num táxi ou num Uber, eu pergunto, vem cá, quantas pessoas você recebe por mês aqui e tal? O cara fala, 10 mil por 6 anos e tal. Qual a porcentagem de gente legal e gente ruim? Ele sempre fala 85%, 90% bom. E 10, sabe, você vê que é uma estatística boa, né? Eu acho que é isso mesmo. É uma boa pesquisa. Só que a gente consome o que não é bom. A gente só consegue enxergar, na verdade, o que salta aos nossos olhos é o que é ruim. É isso. Mas tem uma explicação do porquê é isso. Porque é diferente do que a gente acostuma. Esse negócio vibra muito mais alto. Não, exato. E é barulhento não e só quer isso, chamar atenção. Mas por que é barulhento? Não, porque algumas pessoas dão atenção. Mas a gente não pode dar atenção. Mas sabe por que é barulhento? Porque dentro da nossa evolução, o que valia mais a pena a gente prestar atenção? No em perigo, algo positivo ou em algo que podia te matar? Exatamente. As pessoas que prestavam atenção tudo. No negativo mais vezes sobreviviam mais vezes. Exatamente. Portanto, claro. A gente tem uma programação pra focar no negativo. Sabe qual foi a coisa mais foda que eu já ouvi minha vida? Vou falar pra você. Só uma coisa, mas só por que a gente para pra ver um acidente na estrada? Porque é diferente. Porque a gente quer ver como que alguém sangrando se fudendo. E tipo, caralho, não sou eu. Como seria se fosse eu? É o lance de... É mais forte projeção, que você. Projeção. O Carlos Alberto, jogador de futebol... Você é corintiano, né? Sim, sim. Sabe o cara que jogou no Corinthians? Eu fui entrevistar ele pelo esporte interativo. Ele me falou uma frase que mudou minha vida. Juro por Deus. Ele falou, Meirelles, eu cresci em Beira-Mar. Porra, você é do Rio aí, a galera sabe. Fernandinho Beira-Mar, meu pai, puta, vi cena de merda pra caralho, assassinato, tráfico, não sei o quê. Eu nasci nas trevas. Aí o futebol me deu... Ele falou em off pra mim. Aí o futebol me deu, puta, família, dinheiro, prosperidade. Viajar pra outro. Vou viajar, dinheiro. Fui pra luz. O problema é quem nasce na luz. Porque quando chega às trevas, tu tem uma curiosidade do caralho de saber como é que é. Eu nasci nas trevas e fui pra luz, eu não quero voltar. Quem nasceu na luz vai ter um bagulho do tipo, qual que é desse rolê? E é o perigo mora. Essa que é foda. Que aí você entra num bagulho que talvez você não consiga sair. É o momento que você tá casado com uma mina do caralho e você fala, vou comer umas mina, pá, porque você tá bem, vou cheirar pra caralho. Isso o tempo todo tem... Não sei, acontece isso. Não sei da onde vem essa energia, mas acontece... Essas possibilidades disso acontecer. É que você fala, puta, tá muito bom agora. Como pode ficar melhor? Puta, aí que mora o perigo. É. Porque aí a hora... Ambição, né? Você quer ficar melhor, mas aí talvez... Prazer, né? Em querer ficar melhor, você perde o que fazia tá bom. Exato. É meio bizarro isso, assim. Quando ele me falou isso, eu falei, caralho, mano, meu mundo é nada a ver com esse cara. Mas esse maluco tá mais feliz que eu. E eu nasci na luz e ele nasceu nas trevas. Tem algo errado aqui em mim. Vou consertar. Mas existe isso mais feliz? É, percepção, né? É. Não, mas eu tava infeliz. Não, você tava volado, você achou que você ia falir. Pô. Não, viado. Você finalmente chegou em mim o negócio. Eu não tô falindo dos outros, eu tô me falindo. O Monark. Você tava com essa... Tava. Lembra que eu falei? Eu fui no seu podcast e bombou um bagulho que eu falei que... Que bizarro, a galera adora ouvir que um comediante estava em depressão. Bombou esse corte. Ah, é? Mais do que você tentando falar que eu odeio o Léo Lins. Não, mas
Bombom Corte. Mas tu odeia o Léo Lins? Não, pelo contrário. Caralho. Achei ele um gênio. Incrível, moleque do caralho. Pau no seu cu, Léo Lins. Não, mas não é, porque a gente faz os cortes, eu entendo o Vilela. Puta cara, não posso falar... Mentira, adoro falar. Mas nem fui eu que fiz o corte. Vilela é foda. Eu nem sei. Ah, a treta do Podpah inteira com o Flow é culpa desse cara aqui. Vilela é muito foda. Vilela já tá aqui no Twitch assim. Os caras agradeceram lá. Os caras. Delegado da Cunha pega maconha de Monark. Já tá bombando. Mas deixa eu falar. Não, independente disso. Eu tava falando do... Caramba. Caralho. Eita, porra. Antes do... Tô bêbado já. Ah, da depressão. Falir. Você tava com medo de falir? Eu entrei numa depressão. Não, nunca tive isso. Nunca tive mesmo. Mas eu entrei numa depressão. Ah, eu já tive. De falir? Ah, o... Nunca tive. Ah, no nosso papo a gente tava falando do podcast que você fez, o podcast falando sobre isso. Sobre depressão. É, foi esse papo. Eu tive uma depressão muito escrota, velho. Por causa da pandemia, da minha esposa, meu filho crescendo ali naquela situação. É uma merda. Ele sabe disso. Aí, sei lá, eu fui fazer um exame de serotonina. De 200 a 300, eu tava com 6. Caralho! Tava me arrastando. Não tinha serotonina. Não tinha, cara. Não tinha por que viver. E eu tava... Cara, eu nunca fiz isso. Precisou até fazer também. Porque eu também, no ano passado, tava malzão. Aí. De repente, tava faltando. Só que agora, meu pai tá entubado, fudido. Tá numa situação de merda. E, ao mesmo tempo, eu tenho um lado meu que tá... Eu tô feliz. Não pelo meu pai, obviamente. Claro. Essa é a parte merda. Mas é a química do seu cérebro que tá feliz. É a química do meu cérebro. É. E aquela época eu tava foda do caralho, show, tudo rolando e eu tava muito mal. E agora eu tô com tudo muito mal, querendo falar pra mim. Você tem que ficar em depressão. Eu falo, mas gente, calma, eu tô bem. Você parece melhor, viu, cara? Aí, tá vendo? Realmente parece, parece mais jovem. Aí. Mais talvez. Magro, talvez. É, porque eu emagreci. Você emagreceu mesmo bastante? É até ruim eu falar por causa da pandemia, mas eu nunca fazia tempo que eu não tava tão feliz na minha vida, cara. Foi o Ventura lá. Você se encontrou, lá. Né? Não, foi o Ventura lá. Chorei pra caralho por causa disso, cara. Eu tô... Você chorou com o Ventura? Chorei, cara, porque foi a primeira vez que você chorou no podcast? É? Não, com certeza não, cara. Foi a Nani, eu chorei. É, mais chorou que eu, hein? Não, olha lá, ele é mais chorão que eu na internet. Já chorei. Nossa, no do Gaulê, em alguns já. Ele chora bêbado. Cara, quando, se eu vejo alguém chorando, eu não choro. Cara, se eu quiser chorar aqui, você abre um gatilho que eu choro. Se a pessoa tá chorando, eu choro. Eu não consigo. Eu vejo alguém chorando, eu na hora... Oh, o Gaulês sei lidar, eu quero logo mudar de assunto. É. Ô Igor, mas vamos falar um negócio. O Gaulês não é muito foda. Ele é muito foda. O Gaulês deveria ser mais... Merecer mais. Ele é muito foda. Ah, cara, ele tá... Ele tá... Whatever. Ele tá muito bem. Ele mudou minha vida, esse moleque. Posso falar? Por quê? Porque ele expôs... Eu acho ele muito foda, cara. Ele é um moleque. É uma história de... Hoje eu vejo ele um magrão, começar, assim, bonitão e tal. Mas quando ele foi no meu podcast, ele tava meio gordinho ainda, assim, meio tentando resolver os problemas dele. Ele chega pra mim e fala, eu tentei me suicidar. E foi essa a minha história. E essa é a minha verdade. E eu mando uma mensagem pra ele a hora que for. Tudo bem, pode passar 4, 6 horas, 8 horas, porque ele tá lá no... Ah, normal, pô. Mas ele me manda uma resposta. Ô, Mal, obrigado. Falou, esse moleque é do caralho. Ele me ensinou uma parada que eu sempre tive, mas eu perdi por causa da desconfiança da vida. Você tá com grana? Doa, ajuda. Ajuda, velho. Você tá com 10 pau? Dá 600 pra um cara, ajuda. Ele voltou a ligar esse em mim. Eu perdi isso. Entendi. Aí eu olho... Sempre quando eu dou, né? Ajuda alguém, eu falo... Puta, Gaulês. Tem um pouco do Gaulês aqui. Esse cara mudou minha vida. Oh, isso é foda. Se ele fez isso pra você, imagina o quanto ele não fez pra outras pessoas. Mano, eu tô emocionado. Eu vou falar pra você. Eu tive uma conversa com esse cara de 40 minutos, de 2 horas, sei lá, 40 minutos, 2 horas. Eu olhei pra ele e falei, puta que pariu. Se eu for 1/8 do que esse moleque é pra sociedade, eu já cheguei lá, porque ele é muito foda. Sim, ele doa milhões de reais por ano. Não é pelo dinheiro, ele doa atenção. Caralho. Não, mas ele deu muito dinheiro também. É pelo dinheiro também. Ele deu 50% do patrimônio. Eu sei, cara, mas ele tá... Isso é atenção, isso é tempo. Irmão... Isso é conquista de vida. É o tempo que tu passou conquistando Monark, aquela porra. Ele no meu podcast, ele fala assim... Mal, eu ia me suicidar. Eu ia pular, subir num barranco. Num barranco não, numa... No prédio. Num prédio. No prédio. É. Na hora que ia pular, toca o interfone. Aí uma mina vem, sim, me ajuda. Sim, sim. Já ouviram essa história. E aí, a partir dali, eu falei... Eu já ia me matar mesmo? Por que que agora, em vez de eu andar com 10 reais na carteira, eu ando com 30... E quando eu vejo alguém que tá precisando dos 6 reais pra esse cara, ele come um alface, um tomate... Total. Aí eu olhei e falei, vai tomar no cu, cara. Você é tão que eu acredito. Esses dias aí a gente foi parado por um palhaço de... De rua, assim? É, de rua, de sinal e tal. Falou que assistiu o Flow, que curtia e tal. A gente deu uma grana pra ele.
Aí eu vou dar aquele papo que aí... Eu enfiei o dedo e fiquei preso. Mano, que aleatório. Puta papo bonito. É, Eu tava quase chorando. Mas eu não falei? Quando alguém começa com esse papo aí, eu já mudo de assunto. Não, mas é sério, Igão. É, o Monark mudou muito. O Monark não. O Monark é foda-se. Mas o Gaules. Gaules mudou muito a minha vida, viado. É, eu não conheço ele, cara. Cara, eu tenho 37 anos. Eu poderia falar, quem mudou minha vida foi o Gorbachev. O Gaules, eu sentei com ele. Eu tenho uma entrevista no meu canal de 3 horas, assim, batendo um puta papo legal. Eu falei, maluco, como você acredita nas mesmas coisas que eu acredito? Vai tomar no cu. Como agora, você é, muito é do caralho. E eu faço questão de... Poderia... Vamos lá. Usar minha energia e o meu espaço-tempo para entrevistar um terraplanista. Não! Entrevista o Gaules. Que ele vai ajudar uma galera que tá deprimida, triste, precisando de ajuda, precisando... Esse cara é muito foda. Eu sou muito fã dele. Virei fã, assim, tipo... Quero consumir esse cara. O que, que ele precisa? Precisa de uma geladeira. Eu vou dar a geladeira para esse maluco, porque ele é muito foda. E ele faz algo que eu não consigo fazer. Essa minha, foi minha parada com ele. Eu falei, que cara do caralho. Que ele já trocou ideia com ele, Vilela? Não, não. Até Vilela, depois pegar o contato com vocês para chamar ele. Não conheço. Conheci pelo podcast de vocês. Posso falar? É. Incrível. Um dos melhores caras que eu já conheci na minha vida. Caramba. Juro. Fala aí. É verdade. Quando você foi lá no meu podcast, você já falou dele. Né? É. Todo lugar, toda vez que alguém me pergunta aí as mais marcantes e tal, você falou. Tem o Gaules ali. Gaules ele é muito foda. Ele é muito foda. Ele é muito foda. Se eu mandar uma mensagem pra ele, ele vai responder. Mas eu te falo, cara. Você é direto, diferente, cara. De você, é. Igor 3K. Diferente de você, Igor 3K. É, o Igor é. Não, mas, cara, você manda mensagem e aí... Ele não me responde, mano. No começo... Eu acho isso absurdo de verdade. Assim, antes de eu ver outras pessoas falando sobre isso, eu achei que ele não, tipo, não vai com a minha cara. Sim. Mas depois que eu vi que um monte de gente fala a mesma coisa, eu falei, não, porque de repente ele manda 3 mensagens. Não, o Igor aí é fica 4, 5 meses sem responder. Não, ele não manda... Ele não vai... Não é que ele não vai com a cara de ninguém, ponto 1. Segundo, não é esse o caso, tá ligado? É. O caso é ele vai. Não, tô só brincando. O Igor é do caralho, é um puta moleque legal. Sim, pô. É meu sócio? Eu sei disso. Só sou ruim de responder os outros, é o meu único defeito. Mas você gosta da gente, eu sei quem é o Igor. Tipo, você acha que ele não é o cara que vai agir por trás pra te fuder? Zero, ele vai falar na minha cara. Para, total, você vai. É bosta, não acho nada... Né? Eu espero que sim. Você não me ama, Igor? Amo. Tá vendo? Porque eu gosto de tu mesmo, cara. Então beijo. Tem uns filha da puta aqui que... Quem falou isso? Eu, beijo ele. Não do beijo. Nada. Será que foi a minha consciência? O cara escutou aqui dentro, né? Falou, peraí. Caralho, tô de beijo. Mano, como assim beijar, não? Por um segundo, cara, ele pensou. Cara, mas tu não caralho. Fala aí, Igão. Cara, será que eu tenho atração pelo Maurício? Cara, eu pensei nisso mesmo. Como que isso foi externado, caralho? Quem falou? Cara, eu pensei em Valsalto ou foi você que falou isso? Aí depois ele escutou. Fui eu. Assustador. Não, mas ele vai, eu sei disso. A galera tá no meu casal agora. Não, mas posso falar. Eu conheço o Igão há, tipo, há um ano, Monark e tal. A gente bateu papo pra caralho. A gente tem um carinho. É muito do caralho isso. Porque, cara, tu tem 37 anos, filha da puta. Você tem 50. A gente é de outra geração. Aí os moleques estão próximos da gente. Você acha que eu não vou ouvir esses caras? Pra caralho. Ah, tem 35, não tá tão diferente assim. Eu sei, mas vocês falam com a galera de 18. Eu tô com 38 também. É, o Igão é mais a ver comigo, né? Esse cara é muito babaca, né? Ô, Igão, você é mais a ver comigo, é tiozão. É, eu sou esse cara. É. Eu quero ficar em paz, tá ligado? É isso. Assim, eu tenho... Eu quer nada... Não, faz o caralho. Não, eu gosto de quando eu... Assim, inventando um monte de merda pra fazer. É, fico. Mas assim, são umas paradas que se eu também não fizer, minha cabeça vai pro caralho. É, sou eu. Tá ligado? Eu também sou assim, cara. Eu precisava parar. Monark, você é muito moleque pra nós. Cara, eu sou total... Eu sou o cara que tá cagando, assim. Eu só quero dinheiro. E é isso. Não, tá muito errado isso. Tá muito errado, mas é só isso que eu quero, mano. Mas não se tivesse Se tivesse 100 milhões de reais na minha conta agora... Não, de dólares, vai, pra ser mais legal. Cara, eu parava o flow. Não parava. Sério? Cara, Monark. Monark, posso falar um bagulho? Que cena mais aleatória. Pegou na câmera? Tava no corte? Mano, o cara botando fogo numa coisa de madeira. De madeira. Não é uma mesa de acrílico. Não, é só um papel, tá ligado? Monark, quantos anos você tem? E o cara ainda se machucou, não aconteceu nada. Deu um puta tapão. Quantos anos você tá, Monark? 30 anos, cara. 30. Não sou tão velho igual você. Olha lá, queimou o dedo lá. Queimei, tá machucando aqui. O que eu não faço pelo flow?
Tá vendo? Tá pondo fogo no Flow? Na hora, eu não pensei no meu corpo. Eu só queria apagar a chama. Tomou um tiro pelo Flow. Tomaria, dois. Sabe qual um no braço e na perna. Não, mas você... Eu acho que você não pararia de fazer o Flow. Não. Eu também acho, vai tomar duvido, cara. Não, eu falo isso que eu não ligo pro resto, assim. Tipo, eu gosto de fazer o Flow porque... Você não tá pro dinheiro. Não, eu tô por continuar fazendo, mas também não tô por poder, entendeu? Não, mas não é poder. É, às vezes é. Flo, eu gosto de poder. O Flow tem muito poder? Tem, mas você não tá pelo poder. Então, você não começou pelo poder. Poder, você não sentou na porra da bunda da tua cadeira e falou: vou selecionar o Igor, que ele vai bombar, e a gente tem uma pressão. O Igor, ele pega aqui o perfil de 7 a 20 anos. Não, e foi mulheres orgânico. Com peitos. E o problema é quando o orgânico bomba, você pensa em deixar ele plástico. Você pensa em né? Você pensa em... Ah, tá... Eu entendi a fórmula. Bombou! A fórmula agora é o momento de eu levar pro Netflix. Não. Pior não que tem. A gente quer levar pro Netflix, né? É. Opa. Será que a gente mas perdeu? Mas o que eu quero fazer no Netflix é diferente. Tem que ser. Porque aqui, fazer a mesma coisa, já... É. Irmão, posso falar? Eu amo vir aqui. Porque quando eu venho pra cá, eu ponho na minha agenda assim... Flow, 3 da tarde, acabou. Não tem 8 da noite algo. Acabou. Ele tem, na real. Não, eu tenho, mas eu fico. Normalmente, na outra vez que eu vim, não tinha, entendeu? Sim. É legal. Otário tu, hein, caralho. Tá famoso agora, né, Vilão? Tá famosão, mano. Tá mesmo. Cara, eu não posso andar na rua, cara. Oh, mas a real é que... Obrigado, viu? Você, quando veio aqui no Flow na primeira vez, você tava num momento igual o Maurício um pouco, não cara, tava? Cara, eu tava total, cara. Tava saindo desse momento. Tipo... Eu não lembro que mês que eu vim, mas eu acho que 2 meses atrás eu tava muito na merda. Eu nem viria se vocês marcassem, eu não ia conseguir falar. De tão bad que eu tava, entendeu? E aí eu saí dessa... O que te saiu desse livro? O livro, cara. Comecei a ver meu filho e falei, cara, eu preciso fazer alguma coisa. Comecei a escrever livro. Vai pegar uma faca lá, mano. Fazer meu quadrinho e fazer minhas paradas acontecer. Mas mesmo assim, ainda tava naquela neura ainda, de minha reserva de grana acabando, entendeu? Ah, eu lembro desse papo aí, pô. É. Ia ter que vender pra casa, ir pra uma casa normal, gente normal. Não é só isso, né? É tudo o resto, né? Fala, cara, o que eu vou fazer? Fazer um trampo normal? Eu sei fazer muita coisa. Posso dar aula, posso fazer ser roteirista. Um produto. É, posso fazer um monte de coisa, entendeu? Então aí eu tava pensando já nessas possibilidades. O João Caetano. Disse cara, né? Ah, verdade! Tu fudeu esse cara. Eu fiz uma pergunta, quem foi o pior cara que já veio aqui? Ele falou, um cara uma vez. Ah, o Pyong? Não, o João. Lá no meu, o Pyong ficou no meu também aqui vendo os comentários. Eu falei, presta atenção, cara. Ele vem do chat enquanto conversava, cara. Posso falar do Pyong uma parada? Fala aí. Eu gosto muito do Pyong. Ele é muito boa. Mas eu acho que ele bugou. Caralho. Depois do? BBB bugou ele. Ah, depois do BBB. Por quê? Vai tomar no curso. Tá 200 milhões de pessoas... É... Fudendo a sua esposa, lamentável, traindo, filha da puta, gostoso, lindo, quero dar pra você, eu te odeio. Isso buga. Tem o bom e tem o ruim. Bugou. Big Brother não é pra qualquer um não, irmão. Você tem que ser muito frio pra ganhar. Tu iria? Já fui chamado, não fui? Ah. É? Foi chamado qual ano? Ano passado. É? Imagina. Teria, não sei, eu também não sei se eu iria não. Se eu fosse, era pra... Eu iria sim. Eu iria sim. Eu iria nem sim. Nem fudendo eu iria. Nem fudendo. Eu iria tranquilamente, Maurício. Eu vou te dizer. Iria nada. Iria e levar uns baseados escondidos no cu. Você não iria nada, monarca. Caralho. Ia engolir uma camisinha com os 4 baseados e ia fumar ao vivo na frente do Thiago Leifert. Eu não iria. Ah, vai tomar no cu que você é um deus. e tinha reencarnado Deus aí na Terra. No formato certinho. Eu adoro vir aqui. Ô, me chama mais, velho. Porra, sempre, cara. Não, você tá com uns caras muito fortes. Você falou 3 meses. Faz quanto tempo que ele, a última vez? Um ano, viado. Faz um ano não já? Não faz um ano, não. Para de caô. Não faz um ano. Você veio com o Maurício. Com o Petri, porra. Não, vocês não me chamaram mais. Petri é muito gente fina também. Puta que pariu. Tu já veio na deriva? Já. Não, não. Tá, vai tomar no cu. Deixa eu falar. Do Petri eu posso falar. Pô, você pode pra caralho. Comprei na planta. É. Petri já tava me xingando em 2017. Eu falei, vem cá, vamos bater um papo. É verdade, né? O contato com vocês começou numa treta, né? Foi, eu sempre ajudei ele. Eu sou esse cara, velho. Tento ser legal. Às vezes eu não sou. Ninguém é, né? Sempre.
Petri foi o cara que fez eu vir aqui. Foi mesmo? Que ele veio aqui, falou alguma coisa sobre stand-up, não sei o que, não sei o que lá. Eu falei, é legal o programa dos malucos, vi. O Petri era meu amigo, já falei, cara, legal. Comida, consigo. Eles batem papo e tal. Sou loucão, foi maconha. Quer dizer, não, tabaco orgânico. Não, mas eu sempre achei você muito legal, Monark, de verdade. Sabe isso? Obrigado, cara. É legal, os caras falam uns bagulho. Eu tenho uma cara de bonzinho, né? Não cara é, cara. Cara de moleque novo. Ô, oh, serve como você acha que eu comeria? Ixi, então tá tudo aqui pra ele, ó. Eu tô brincando. Gordaça. Nada, tá fortinho. Mas eu sempre achei vocês muito legais, assim, no sentido de... Vilela sabe, do tipo... Vocês são desencanados, é despretensioso. Eu fiquei com medo de vocês bombarem e ficarem pretensiosos. Fiquei com medo. Eu vi que agora não. Já vi aqui, tá tudo na merda. Puta... Cara comendo sem camisa. Foda-se, o cara com puta pelo. A mesma merda. Vamos fazer uma pausa aqui rapidão pra gente comer? Três minutinhos, a gente já volta pra ler as mensagens aí. E é isso, conta até três em hebraico aí, o Vilela. Heinz zwei drei. É. Tamo de volta aí, chat. Agora mesmo falando. É. Que vocês são muito legais. Os melhores do mundo. Cara, se tem uma coisa boa, é o chat do YouTube. Senta no chat do YouTube e se vê. Porra, só filósofos. Só poliglotas. Falando sobre a conversa. Pessoas que entendem de podcast. É, e falando sobre o assunto. É. Dando opiniões embasadas. Eu amo o chat. Principalmente do YouTube. Melhor chat. Muito bom. O Dry Cat Gin mandou aqui uma propaganda. Fala, rapaziada, beleza? Essa é pra quem curte um gin esperto. A Dry Cat é uma destilaria capixaba e tem atualmente o quinto melhor gin do mundo. Que isso? Entregamos em todo o Brasil. Estamos com cupom de desconto vitalício para o ouvinte do Flow. Que isso? Sabe qual que é o cupom? Flow. Flow 15. Que isso? Que isso? Que cara, isso? Já voltou, tô bebaço. Já voltou essa porra. Bebaço. Tá pegando fogo na mesa e... Aí, cara. Foda-se. Então acessa lá, ó. dcgin.store. Eu vou soletrar. D-C-G-I-N... .store. Entra lá, usa o cupom de desconto Flow15. Compra um gin lá, caralho. Quinto melhor gin do mundo. Compra mesmo. Tá, vamos lá. Bora. O Não Minta Pra Mim. Adoro, o Ricardo? É, mandou aqui. Ele ó. É muito legal esse cara, gente, velho. Gente fina pra caralho. Cara, eu acho muito foda quando esses caras assim, foda. Quem não gosta dele é o Spook. É, tô ligado. Os caras entram no nosso plataforma e criam um perfil todo cuidadoso, tá ligado? Ó! Que, que isso, a fotinha. Nossa, de... É um nome meio merda, né? Não minta pra mim. Não você minta fala, pra caralho, mim. É tipo um corno traído, assim. Uma mulher, né? Desesperada. Eu sei o que você tá fazendo. Corno chanchada. Puta que pariu, não minta pra não mim. Não minta pra mim, Alessandra. Hermes e Renato, né? Ó... A mensagem é: é sabido que o Vilela não quer ficar velho, então que ele compartilhe a tonalidade do Grecin 2000 que ele usa na barba. É castanho escuro. Sério? Você usa? Claro, tem umas coisas. Eu passei hoje, inclusive, pra vir pra cá. Olha, tem umas coisas brancas. Acho que eu nunca chegarei nesse nível. Ah, cara. É, eu não. Eu manterei o branco. Ah, o branco é da hora. Eu sempre crio personagens no RPG com cabelo branco. É. Eu acho o branco da hora. Passa um tipo, cara, eu vivi muito. Olha o Igão. Eu tenho, cara, experiência. Então, ou é toda branca, ou eu teve uma época que eu platinei. O meu maior ídolo do Brasil só... é o Igão. Tá bêbado, filho. Tá muito bêbado, tá muito bêbado. Olha, ele deixa a porra branca e foda. Tá casado, triste. Não, mas fez o cabelo. Ele podia ter careca. Não. Cara, eu cheguei, ele tava com uma linguiça e uma feijuca sem camisa. Não tá nem aí. Desistiu. Desistiu nada, olha só. Ele tá mais magro do que quando eu vi. Mas o que tem de errado em ver uma pessoa? Nada, eu amo esse cara feliz. Que doideira.
Peraí. Tá com aqueles dentes brancão, sabe aqueles dentes que todo mundo. Aquelas lentes aqui. Foda-se, aquele dente branco é muito aqui, feliz. Tipo amarelo. O Migão é o Brasil feliz. É o Brasil que deu certo. Ele é o Brasil do Tetra. É. O Migão é o Brasil do Tetra. Isso aí ele é fazendo assim, ó. É o pobre que tem a camisa do Romário e não tem emprego. Caralho. Esse é o Migão. Aqui, ó. Queremos drop saber. Drop da costela. É. Queremos saber do Meirelles. Entre churrasco com os amigos e foto com Marisa Monte, o que tu prefere? Abraço, Ricardo Ventura. Ah, vai se fuder. Como é que tu sabe dessa história? Sei lá. Ah, agora eu quero saber dessa história. Eita. Caralho, o Ventura é treta aí, velho. Cara, é pra ele, né, e mano? Você quer ouvir uma história de 67 minutos? Não, é que essa história é muito boa. Mano. Não, é que é o seguinte, a Emily, minha esposa, eu tô com ela há 19 anos. Errado, tô, sei. Mas é... Eu trabalhei com paniquete, eu tô muito errado, tá há 19 anos com a Emily. E ela caga meio pra todo mundo da celebridade, ela não tá nem aí. Todo mundo tá em casa. Então tá o Di Ferreira em casa. Tu vai... é famosão, é foda. Sabe o que é meu vizinho? É. Não é que eu sou famoso, mas é que as possibilidades são muito bizarras na minha vida. Eu sou um cara comum que o meu vizinho é o Raul do Masterchef, é o cara que ganhou o Masterchef. E é o cara que é muito engraçado. Eu toco na campainha dele e falo, mano, faz um ovo pochê. E ele faz. É muito legal. É muito legal isso. Caralho, tá com moral foda. É muito legal. O Masterchef é meu vizinho. Meu filho vai lá e come papinha com páprica. Bom, sabe assim? E aí, a Emily meio que caga pra isso. Só tem uma pessoa que ela é muito apaixonada, que é a Marisa Monte. E a Marisa Monte, ela não é muito acessível. Quer ouvir mesmo essa história? Essa história é longa. Ah, vai. A Marisa Monte, ela não é muito acessível, porque a Marisa Monte, ela tá no outro patamar de celebridade, existe a Marisa Monte. A Marisa Por Monte, quê? Tipo... Por quê? Eu reconheço o nome quando você fala, mas eu não lembro reatamente. Beija é eu, beija eu. Beija eu, me beija eu. Ah, essa música é que é a Marisa Monte era famosa nos anos 80. Ela já tá no sucesso. Lugar do tipo, ah, eu não vou pra farmácia. Entendi. Sabe assim? Ela já era tá nesse famosa lugar. Há muito tempo. Ela já tá tipo, Carlinhos, Brown, vem cá, vem na minha, eu não vou na sua. Sabe tá assim? Ligado, tá ligado. Ela é muito foda. Tipo, porra, Barack Obama. Vem cá fazer churras pra mim na hora. Isso, ela tá em outro rolê. Uhum. E a Emily é muito apaixonada por essa mulher. Muito, assim, é nível tipo treme, essas merdas. E eu tenho uma produtora, que é a Dromedário, que é minha agência de produção e tal. E a gente fez um show da Marisa Monte, em São José dos Campos. Como assim a gente fez? Você produziu produzi. O show? Produzi. Caralho, eu não sabia que você fazia. Tinha que dar um cachê coisa. Antes. Eu tomei no cu, falei, vamos dar... dar um rim um pra rim. Marisa Monte. É. Falei, vem aí, Marisa Monte. Tô aqui 10 anos da minha vida. É, além de comediante, eu tenho uma sou empresário, essas merdas. Aí eu falei, vou produzir o show da Marisa Monte, é do caralho e tal. Aí a Emily falou, beleza, eu vou ter um encontro com a Marisa Monte. Só que não. A Emily foi lá pra São José dos Campos e a Marisa Monte meio que falou, tipo, mano, produtora, não vou ter contato. Ela tem outro rolê. E tá certa ela. Tá Vila, ela sabe o que eu tô falando. É. Você não fica amigo do produtor, porque, cara... Você pode mandar foto pro meu tio, avô? É isso, você não tá afim. Porque, porra, seu tempo vale mais do que... Né? Marisa Monte, irmão. Mano no cu. Ela não vem no flow. Não vem. Caramba. Não vem. Quem vem no flow? Nossa, quem tá de boa? Quando ela vier no flow, tu vai vir... Aí vai ser... Aí eu vou ter uma foto com ela e sua esposa não. Calma, tem. Ah, todo mundo manda pra Marisa Monte vem pro flow. Mas aí o que acontece? Nada, né? Ela não vai entender. Aí a gente fechou um show em São José dos Campos pra Marisa Monte. A Emily foi produzir aquela porra toda. Foi ela, meu sócio, produzir. Aí eu falei, maluco, que da hora. Puta dia maneiro pra minha esposa. Olha o que eu proporcionei, do caralho. Ela sou também... Sou um cara foda. Sou foda. Vou chamar o Zuckerman, que é meu irmão. Vou fazer um churrasco aqui em casa. Marisa Monte, foda-se com a Emily. Eu e Zuckerman. Aí abri mão. O Zuckerman comprou uma picanha uruguaia. Puta bagulho. Te botou, mano. Puta picanha. Caindo a gordura. Maravilha. Antio, sei lá. Antio. Falei, mano, nossa, eu e chique, ele. Chique, gente rica. Ouvindo Foo Fighters. Puta coisa de gordo. Aí deu 9,20. Me identifiquei aqui. Me identifiquei. Você tá ligado? Porra. E, cara, é isso que deixa a gente feliz. Pode um Foo crer, Fighters cara. E uma picanha. Aí tocou 9,20 o meu celular, assim, a Emily falando, mal, é o seguinte... A Marisa Monte, ela não é acessível, como a gente imaginou. E ela não vai fazer foto com a gente e tal. Eu falei, normal, amor, tudo bem. Ela falou, então, mas é que tá. Assim que eu cheguei, o filho dela, que é o Mano, que é o filho dela,
me reconheceu, porque ele é muito seu fã. O maluco, que é o filho da Marisa... Vai tomar no cu, o cara é o filho da Marisa Monte. O cara tem contato com Bill Clinton, sei lá. Ele era meu fã na época. Hoje deve cagar pra mim. Mas na época ele era muito meu fã. Porque, caraca, que deprê. Aí ele me ligou, você pode vir pra cá? Eu falei, ei, Brito, tô aqui, mano. São 9 da noite. Tô com o Zuckerman, a gente tá fazendo um antio muito foda. Eu não vou sair daqui nem fudendo pra Marisa Monte bater foto com você. Vai se fuder. Ela falou, então, eu chamei um táxi, tá aí embaixo. Aí eu falei, Zuckerman, eu vou lá resolver. Puta bosta. Aí o Zuckerman ficou sozinho em casa, cuidando da picanha. Eu peguei um táxi. Ah, tu que... Ele chamou, entendi. Aí eu fui de táxi pra porra de São José dos Campos, que nem um merda, pra agradar a minha esposa. Cheguei lá, o mano, que é o filho da Marisa Monte, oh, eu adoro você, sou seu fã. Eu falei, caralho, que foda, faz logo a porra da foto, que deixa eu voltar. Aí eu, não, bati um pato, puta papo com ele e tal. Aí a Marisa Monte foi lá, fez a foto com a Emily, fez uma puta foto legal e tal, do caralho. E aí, no dia seguinte, a coisa mais curiosa, que o mano, no meio da situação lá, ele falou pra mim, cara, eu sou muito fã seu e do Whindersson. Eu falei, cara, eu vou apresentar o prêmio Multishow, eu e o Whindersson. Ele falou, você consegue o ingresso pra mim? Eu falei, maluco, você é o filho da Marisa Monte, velho. Se apertar o 3 do seu celular, você consegue essa merda. Você é muito foda. Aí eu consegui pra ele o ingresso. Aí no dia seguinte veio uma mensagem da Marisa Monte pra Emily. Num áudio de WhatsApp. Olá, tudo bem, Emily? Eu sou a Marisa, mãe do mano. Queria agradecer você pelo carinho que você teve com meu filho e tal. Eu falei, caralho, mano, não faz o menor sentido. E virou toque da Emily de celular durante 3 anos. Na nossa caralho. Vida. Serão? 3 anos? As pessoas tocavam, ligavam pra Emily. Olá, eu sou Marisa, mãe do mano. Caralho, por isso decorou o áudio, né? É, olá, Marisa. Olá, Emily, eu sou Marisa, mãe do... E ela falando assim, se ela não falou Marisa Monte, cara. Porque aí é, Marisa... não, é, se tivesse um monte ali... Apaixonada pela Marisa Monte, eu fiz essa situação. Cara, aí se ela fez, pô, valeu a pena... Então por isso que vale mais a pena... Aí de tu não fosse lá, então, né? Então você quer ouvir uma história pior? Um dia eu fui pra... A Emily trabalhava na Globo. O Slash, que é o cara que eu sou mais fã, foi lá no porra do hotel que ela tá, o Hyatt... Ela me ligou, sabe quem tava aqui no almoço? O Slash. Eu falei, você conseguiu uma foto? Ela, não. Eu falei, vai tomar no cu. Eu saí da porra da minha casa. Eu fui até São José dos Campos e não consegui uma foto do Slash. Ela falou, tava fazendo um bife antes aqui, não deu tempo. Tava comendo aqui. Cagou pra mim. Mulher é uma merda. Esse é o fim. Mas eu já tive essa oportunidade, assim, dos caras que eu era muito fã e eu tive vergonha de pedir foto, cara. Eu sou muito... Não, quem mas que hoje tu vai conseguir tirar uma foto com a gente. Tá bom. Mas quem que você é muito fã? Ah, cara, vocês não conhecem. Ray Bradbury. Pá, cara. Ô, se liga. Fala, Ray Bradbury. Morreu. Morreu, cara. Caralho, o cara é o cara mais morreu, ele do tá mundo. Falando com... Ah, você é o Spook, ó. Não, é. Não, mas eu fui lá na Comic Con lá de San Diego e ele passou aqui por mim, assim, e era só eu falar... Ray. E aí você ficou vergonha? Travei. Você não vou Dave falar McKean, isso. Dave McKean, outro cara que tipo ninguém conhece fã. Também. Eu conheço. É o cara que fazia as capas do Sandman. Sabe? Cara fudido, assim, fudido. Também, cara, eu cumprimentei ele, falei, tirei foto e aí eu tava com o meu portfólio que eu queria mostrar e eu não tive coragem, assim, cara. Eu sou o trabalho. Quem que você é fã? Muito loser. Queria ouvir os caras do Flow. Quem que você é? Muito fã que você fica... Chora. Joe Rogan. Não Adriano é. Adriano Imperador. Que foi? Entra em colapso. Ah, Marisa Monte ou okay. Agora sei, o Adriano Imperador. Que quebrou muito a minha expectativa. Ah, tá. Porque ele falou Joe Rogan. Não, Adriano Imperador. Quando você falou Imperador. Cara, Imperador, velho. Sério, o Adriano Imperador é o cara que você piraria. Você não tem Marisa Monte Imperatriz. Não é? E você é o Joe Rogan? Aí o Elon Musk. Jesus Cristo. Bom. Jordan Peterson. O Jordan Peterson chamou o Elon Musk pro podcast. Chamou? Chamou, eu vi no Twitter eles se trocando ideia. E será que vai rolar? Vai, eu acho que vai. Nossa, ia ser tipo duas mentes incríveis colidindo. Pô, imagina, tu é o cara que tu tuita assim pra vir o Elon Musk no teu podcast, tá ligado? Já pensou? Você é o Jordan Peterson. Porra, eu tuito pra vir, sei lá, vai. O Maurício Meirelles, porra. Jô Soares. Não, assim, vamos lá. Então, eu tuito pra vir o Whindersson, ele fala que vem e nunca marca aquele viado, pô. Será que o ideal seria eu começar a negar pra galera achar que eu sou muito foda e hypado? É, pô. Porque eu vim, parece... Tá muito acessível. É, o chão você vem, você... Porra, você não é foda. Eu falar não pra vocês. Claro. Galera, puta, adoraria, mas tô sem timing. Caralho, o Maurício é foda, ô. É verdade. Não, aí eu só ia pra minha, sei lá, 7ª opção. Não, tudo bem, mas se eu falo não...
Mas se eu falo não muitas vezes... É a sexta opção, risca. Risca. Mas se eu falo não muitas vezes, você acha que eu sou foda. Verdade. Será? Lógico. Mas aí o Maurício não pode nunca. Então eu não vou no teu podcast, porque eu sou foda. Mas não quero te chamar também. Ah, é verdade, não foi tu que me chamou. Aí é foda. Fui eu que chamei. Então eu não vou no teu podcast. Pô, mas o que eu tenho a ver com ele, cara? Tá respingando em mim? Eu não sou foda. Eu sou muito fã do Slash, né? E uma vez eu vi o Slash numa situação muito... Tá mó tristeza. Ele tava no, em Congonha, sabe naqueles voo merda? Tem uns voos que é merda. Tem. Tem uns voos que é tipo... capital. Tem uns voos que tipo, pega um ônibus, você tem que ir até um avião. Uma merda. Comendo um risole, olhei pro Slash e falei, não é o cara que eu gosto. Sabe, imagina se tiver a Beyoncé no Graal. Sabe, entendeu o que eu quero dizer? Beyoncé no Graal, assim, uma cena... Comendo uma quebra. Coxinha. Eu entendi completamente. Que você entendeu? Mas sabe o que é louco? Ah. Não seria nada estranho eu encontrar o Adriano Imperador no Graal. É. Mas quebra um pouco. O Adriano não. Não, o Adriano acho que não. Porque faz parte da persona, né? É. É tipo encontrar eu numa boca de fumo. Mas se o Adriano vem aqui, você deixa de ser fã. Eu tô brincando, dele. Será? Por quê? Eu acho. Porque ele vai falar, uma vez eu cheirei o meu pum, sabe umas merdas assim que você fala, ah. Ele é foda enquanto ele tá. Aí você entrou na linguagem rei da quinta série, Igor 3K. Mas não, Monarco, o que faz o cara. Nem cavalo aguenta. É. Habib Esh. Morde as costas. É. Sou fã dele. Tá com raiva, morde as costas. Mas assim, eu acho que tem pessoas que, se elas são muito acessíveis, elas deixam de ser ídolos. Você acha? Mas aí mesmo? É porque a pessoa é uma merda. Pode ser. Porque se você. Assim, o que te faz. O seu valor de mercado é a sua. É o quanto. Quanto mais pessoas. Inapossibilidade. É, quanto menos as pessoas me veem, mais melhor eu pareço. O que tá falando de você? É. Tá falando que o que tem pra mostrar é uma merda. É só o... É, mas é a imagem que se vende. A escassez. Né? É o cara que gera a escassez. Mas tem uma galera que é assim. Mas quem? Tem. Britney Spears. Axl Rose. Puta, mas é que eu acho que é outro... Se o Axl Rose vem no Flow, acabou o Axl Rose. Desculpa. Adoro vocês. Caralho. Tá achando que o Flow é o Maurício Meirelles, pô? Show várias pessoas. Não, mas desculpa. Axl Rose, show em Uberlândia. Eu falo, ah, tá na merda o Axl Rose. Zoou, tá desesperado, velho. Lei Rouanet, já ficou puto. E se o Lula viesse aí? Não, fraco. O Lula vem, fiquei sabendo que ele não vem. Não vem. Oh, o Haddad vem semana que vem. Você não concorda comigo? Axl Rose em Uberlândia. Ah, é foda. É uma merda. Foda, adoro Uberlândia, adoro o Axl Rose, mas não pode. É porque não tem estrutura, né, pra receber. Foo Fighters em... São Tomé das Letras. Não dá, é uma merda, tá muito embaixo. O show do Foo Fighter que eu fui foi no... No Morumbi. Não, foi no Maracanãzinho. Do caralho, pô, Maracanãzinho. Caralho. Agora, Foo Fighters. Foo Fighters foi três shows deles. No bar do Carlão. Ah, tá muito embaixo o Foo Fighters. É uma merda, é triste isso. É verdade, mas é verdade, né? Triste. Tem uma expectativa. Me imagino o Slash, eu amo o Slash, toca uma puta guitarra, uh-huh. Ele sola. Não imagino ele pegando uma van escrito Carlão Tour. Fico triste já. Entrando não é meu ídolo. Num ônibuszinho que vai levar pra um avião comendo risole. Você entende isso? Você entende o que eu tô falando? Tipo, o Jay-Z, eu acho que veio, ele não queria comer comida brasileira. Não, isso daí era o Drake. O Drake? É o Drake. É o Drake, Você não imagina o Drake nos girafas mandando um arrozão? Não imagina. Comendo. Mas, falando. Se ele fizesse isso... Se ele faz assim, já fica puto. Eu acho que ele ganha ponto pra caralho. Eu acho que ele ganha ponto pra caralho. Depende do personagem. Mas é louco, né? Porque assim, eu... Tu chegou aqui, eu tava sem camisa. Tudo bem que eu não sou o Drake. É, pra mim você é longe. Você tá é o Drake longe. Brasileiro. Mas assim, sem camisa. Tu deu sorte que hoje eu tava de cueca. É, porque geralmente quando eu pergunto sem cueca, é. É que você não me respeita. E sem chinela que com não pratão, é, arroz, feijão. Não é, nossa. Cara, mas para. Na verdade, você, a gente não respeita matou. Ninguém. Vamos lá, fala uma mulher que você acha foda. Fala, uma mulher. Shakira. Jennifer Aniston. Jennifer Aniston fazendo a unha. Ah, cara, eu acho... Do lado de um maminho... Você fala... Ah, não. Mas rola. Rola Jennifer Aniston soltando um cagão. Uma diarreia bruta. Não rola. Ela lá, que... matou a Jennifer Aniston. Brad Pitt falando, é por isso que eu... Matou. Eu matou a minha Jennifer. Rola o Brad Pitt olhando pra Angelina Jolie e broxando. Total. Ele rolou isso. Isso aconteceu. Mas eu acho que é por isso que os famosos separam, velho. Que eles criam uma projeção também. Eles falam, minha vida tem que ser perfeita. Nossa, então, não, eu tô namorando o James Bond. É. Tanana. Aí o cara peida, eles falam, mano, que bizarro o peido do James Foi Bond. Foi secreto, tanana. Esse nem ouvi chegando. Né? Não tem um pouco disso? Ah, esse é peido aí. Não pode.
uma merda ser... Marcado pra morrer, pá, né? Mas isso é uma merda poder... você ser a Débora Seco, sabe assim? Não, mas deve ser muito foda ser Débora Seco. Deve ser muito foda. Queria ser gostosona, rica pra caralho. Eu sei, mas ao mesmo tempo deve ser uma merda nesse sentido. Ah. Porque a galera fala, a Débora Seco tá querendo falar, meu, eu tô triste, a galera. Você vai pro Japão, ninguém te conhece, ainda é a Débora Seco. Ah, nesse caso sim. Não, então vamos lá, Beyoncé. Puta, Beyoncé. Ah, Neymar, Neymar. Não... Neymar. Em qualquer lugar é Neymar. Ah, no Japão talvez. Não, Neymar, o Neymar Japão adora futebol é. Mesmo. É, de, sei lá. Tinha que ser na puta, na Paul França. Paul McCartney. Não. É, mas é muito raro isso também, né? É que o Paul McCartney é um puta tiozão que todo mundo ama. Mas assim, você ser alguém que todo mundo conhece você e você não pode cometer erros, é uma cagada, né? É uma cagada, mas pode, né? Não pode. Tipo, o Michael Jackson cometeu erros pra caralho. E tá aí, a gente viu agora no documentário depois que ele morreu. Cara, eu não consegui ver esse documentário, não. Eu não vi. É muito pesado. É bom. Ô, oh, sabe o que eu tô vendo? Posso recomendar uma dica? Incrível da Fórmula 1. Puta que pariu. Qual? Vivendo pra Correr. É onde isso aí? Netflix. Eu tô cagando pra Fórmula 1. Eu não gosto de Fórmula 1 também, não. Será que eu vou gostar? Mas é psicológico. Porque você mostra por que o cara é viciado em vencer. É psicologia humana. Você mostra... Mano, a Netflix é foda. O que eles fizeram? Eles pegaram as melhores... Foi a câmera no cu do cara e mostra os bastidores da Fórmula 1. Tudo, tudo, tudo. É o Lewis Hamilton brigando com o cara, o ego do cara, não sei o quê. Eles criam as narrativas por cada episódio. Do tipo, por que que o cara da mesma equipe é tretado com o cara da mesma equipe? Corredor 2, né? Mano, é um absurdo de genialidade. Eu sou cagando pra Fórmula 1. Eu não sei o nome dos caras e eu tô olhando e falando, mano, isso é muito legal. Então, dica aí pra vocês. Outra dica pra você que você vai gostar, Devs. Já assistiu Devs? Assiste Devs. Sobre um computador quântico, cara. Foda. Aonde tá? Cara, não tem aqui, tem que baixar. Ah, vai tomar no cu, viu? É. Pô, na Hungria.com. É da Rulo, não tem Rulo aqui. É um pergaminho do Egito antigo. É, aquelas coisas da Rulo, não tem aqui. Da Rulo? Mas o que é uma minissérie. Eles fazem pra um computador quântico? Eles criam um computador quântico que eles começam a calcular pra frente e acertar as coisas das probabilidades. O futuro? E aí, começa a prever o futuro? Não, mas o problema é quando eles começam a voltar também. Eles começam a mostrar como era o passado, entendeu? E caralho? E aí começam a ver a crucificação de Cristo, o que realmente aconteceu. Cara, ah, não, ô louco, mas aí tá viajando. Não, mas é viagem. É, cara. Ah, tá, entendi. Mas é muito bom, cara, muito bom. Porra, é do cara que fez o... É o diretor que fez o Ex Machina, sabe? O filme tô lá. Tô ligado. Então, fudido, cara. Ex Machina. Qual que é o nome da série mesmo de novo? Devs. Devs. Eu achei que era tipo uns caras que fazem um jogo indie. É, mas é meio isso. É um cara gêniozão lá do Vale do Silício. Da Programations. É, e aí ele faz esse computador meio foda. Entendi. É isso. O Maurício então, né? Tava em Nárnia. Nárnia. Agora? Tava só na Nárnia. Ele tá com a câmera. Thanks. Você tá monarque hoje, hein? Ah, mano, monarcou. Monarcou. Pra mim é mó bom estar aqui, velho. É do caralho, né, cara? Pra que, não é, se tivesse desligando a câmera, a gente tá falando as mesmas merda. É, eu tô cagando. Às vezes deve ter uma galera que tá me odiando. Eu quero que pau no cu. Tá nada, ninguém tá pensando nisso. Os caras tão falando, não, tu tá em Nárnia máxima. Mas, ô, monarque, eu tô precisando estar aqui, tá ligado? É, tô ligado. Bater papo. Eu gosto muito de vocês. O que me irrita de vocês é que pra conversar com vocês, tem que estar aqui. É, isso é verdade. Isso é verdade. Você já parou pra pensar que a sua mãe às vezes fala, me marca lá no Flow. Eu preciso conversar pra bater um papo com você. Eu vou te mostrar as mensagens da minha mãe, é totalmente isso. Ô, me marca lá no Flow. Não, é a minha mãe, eu não falo. A minha mãe e meu pai estão morando em casa esse tempo lá e meu pai tá adorando, cara. O fólogo, ele ficou assistindo de lá e fazendo pergunta pro cara. No programa. Posso dar uma dica pra você? Você não fala muito com seu pai? Como é que é? Ah, eu falo. Mano, posso falar? Por quê? Eu tô muito sensível. Não, conversa mais. Eu acho que eu poderia falar mais. É, talvez. Fala mais. É. A gente é muito cuzão com os nossos pais. Meu pai precisou entrar numa situação de merda, de intubação e o caralho a quatro, tá tenso. Pra eu olhar e falar, mano, como eu sou cuzão com meu pai, tá ligado? Do tipo, olha a conta que eu fiz. Você fala muito com teu pai? Eu falo com menos frequência que deveria. Seu pai tá no Rio. A gente se dá bem. É, tá. Seu pai tá quantos anos? É muito. Tudo bem. 75, tá, velho. Quantas vezes você vê seu pai por ano? Uma. Ah, não, meu pai vem aqui em casa com... Não é tão raro, não. Ele vem aqui em casa. Você vê seu pai duas vezes por ano, vamos botar assim? Vamos botar 5 vezes por ano. Tudo bem, 5 vezes por ano. Seu pai tá com 75. Seu pai vai viver mais 10 anos, vamos botar uma média assim? No máximo. Você tem mais 50 encontros com teu pai. Quando você começa a pirar nisso... Nossa, mano.
Caralho, aí você quebrou. Que foda, mano. É, você levou num lado. Foi assim que eu pensei. Eu tenho mais 10 encontros com meu pai, ou 15 encontros com a minha mãe, ou 20 encontros com a minha tia, a avó que eu amo. Nossa, cara. Tá ligado? Aí eu comecei a olhar e falei, mano, pra mim é normal, mas pra eles é. Todo ano é um encontro muito foda. E a gente é muito. Ah, beleza, mãe, beleza, blá, blá. Agora que meu pai tá entubado, fudido, eu olhei e falei, caralho. Se meu pai sobreviver, eu ainda tenho só mais 10 encontros com meu pai. Se eu não souber fazer isso, muito foda. Então, mano, é foda. Falo com muita tristeza, falando assim, tipo... É... Caralho, e com essa vibe baixíssima, eu vou ler a próxima mensagem. Não, mas também, ele te cortar o papo, tá ficando muito emocional, ele vai, sai dessa porra. Não, não vou sair não, eu vou falar disso, cara. Pra gente, cara... Valorizem, cara. A gente. Tudo bem, meu pai é um cara que tem nada a ver com a minha geração. Fala merda pra caralho. Teu pai deve ter umas paradas que você fala, ah, pai, que merda. Mas, mano, o sofrimento que eu tô tendo, assim, tipo, aqui tá sendo um escapismo pra mim. Tô bebendo, tô falando merda, porque pra mim tá sendo um escapismo. Tô falando mais do que eu deveria. Mas ao mesmo tempo, pra mim tá sendo uma terapia estar aqui com vocês. Porque a barra que eu tô vivendo. Sabe? E aí eu olho pra parada e falo, mano, se eu pudesse dar uma dica pra todo mundo, converse. Sabe o áudio do seu pai de 6 minutos? Ouve, velho. É chato, mas ouve. Ouve. É. Coisa que eu mais queria agora era um áudio de 6 minutos do meu pai. É, meu pai ficou malzão, assim. Graças a Deus não ficou tão mal assim de ser internado na UTI, mas ele ficou 1 mês no hospital. É. E, pô, foi, eu vi que foi difícil pra ele, tá ligado? Porque ele ficou mais emocional também. Ele, ô, Monark, mandou umas mensagens pra mim, assim, tipo... Eu não posso nem falar do meu pai, que eu, cara, tenho vontade de chorar, cara. Que eu tenho sempre a sensação de que ele tá indo embora. Foda isso, cara. Mas por que seu pai tá... Ele tá muito fodido, cara. É. Tudo. E aí, é isso que eu falei. Trago Você ele me pra entende? Casa. Claro que eu entendo, cara. Trouxe ele pra casa, fica aí, cara. Não, eu quero ir pra minha casa. Não, fica aí, cara. Todo dia eu quero ver você, cara. Ele morava em Portugal, eu trouxe ele pra cá. Eu não sei como vai ser, cara. Não sei. Bom, você tá tendo mais que 10 encontros por Sim, ano. Sim, cara. Eu tô vendo ele todo dia e tá sendo do caralho. Mano, eu sei que pra você... Ah, mano, é, desculpa, caiu pro Pierre. É. Mas não, não é, Não entra Igão, nessa, não. Eu vou falar pra você. É que eu não sei lidar só com... Eu não sabia. Meu pai foi entubado, maluco. Eu olhei e falei, caralho. Acabou. E agora? É o que ele tá sentindo, o que eu tô sentindo. Eu falo, mano... Como a gente é cuzão, como filho, às vezes. Talvez o Carlinhos é um puta filho, mas às vezes eu olho e falo... Como eu posso ser melhor? Como eu posso ser mais legal? Como eu posso ser mais colaborativo? Como eu posso entender uma geração que não tem nada a ver comigo e ser legal? Compreende? Esse cara tá chorando, sabe por quê? Porque é muito forte essa relação. E quando a gente perde isso, você tá ligado? É uma parada que a gente... Mano, eu tô sofrendo pra caralho. Os moleques estão aqui, eles estão me acompanhando isso. É uma puta dor. Eu tô aqui pra me distrair. Pra mim é do caralho tá aqui. Mas eu, em casa eu tô mal. Mexe pra caralho. Você sabe disso. É uma parada que você fala, mano... Puta que pariu. Que os merda que... Talvez meu pai morra, velho. Eu não pedi desculpa. Por umas merda que eu falei. Talvez meu pai morra e eu não conversei com ele. Aí você fica começando a pensar e você fala, caralho. Felizmente eu não tenho esses... Você tá ligado? Esse... É, tem que algo que eu precise pedir desculpa ao meu pai, eu acho. Eu tenho. É? Tenho. Tenho pra caralho. Talvez eu não consiga. Talvez eu tenha, não sei, então. Eu fiz essa parada. Eu acho que todo mundo tem algo a pedir desculpa pra todo mundo, né? Porque você achar que você não tem nada pra pedir desculpa pra alguém significa que você nunca errou com aquela pessoa, né? Não, pô. Significa que... Tá bem resolvido. Que já foi, entendeu? Não sei. O meu não tá bem resolvido. E aí eu me sinto mal. Eu o, falo, que que não, o que que... Ah, uma porrada de coisa, lógico. Igual todo mundo aqui. Não, eu entendo. É, não, relação com o pai, pra homem é sempre difícil. É porque foda. Tem uma hora que você... Ele é autoridade. Tem Exato. Uma hora que você tá bem acima dele, mas tudo, financeiramente, tudo. E você acha que tudo que ele faz é errado. E você vai... Pá, pá, relação de filho com pai. Mas parabéns, pirei, é isso. É uma cagada nessa. Eu nunca... Assim, eu tive sorte, então. Porque... A minha relação com meu pai e com a minha mãe foram melhorando Você ao teve longo sorte. Da... Mas não, seus não, pais são separados? Teve, não teve nunca um momento de quebra, assim, porque... De ficar meu... puto. Ficar puto. Fala, pai, rolou. Por que você faz isso? Não sei o quê, não sei o quê, não Pior sei que o quê. Não. Eu sei que os meus irmãos, eles podem ter alguma parada nesse sentido, assim.
Porque eles que brigam com meu pai. Eu entendi que ele é coroa e que ele é de uma geração que não é a minha, tá ligado? E que aspira que ele tem são aspira natural porque ele é coroa e o caralho. Eu não brigo com meu pai. Tipo, seu pai mora próximo de você? Não, meu pai mora lá no Rio. Sim. Mas assim, quando eu morava lá no Rio, eu ia, tomar café na casa do meu pai todo dia. Caralho, mas o assunto pai é um assunto muito delicado pra homem, né? Já parou pra pensar que todo homem, mas boa parte dos homens é muito bem resolvido com mãe e com pai, sim. É uma parada meio... Então eu tô fodido. Por quê? Cara, eu não tô... Cara, eu não sou bem resolvido com nenhum dos meus dois pais, tá ligado? Tipo, no sentido, eu sou bem resolvido, eu vou na casa deles, eu troco ideia... Eu tenho bons momentos com eles, eu amo eles e ajudo eles, mas eu, tipo, a minha maior pira, na verdade, pode ser que eu tô sendo apenas, sei lá, mimado ou egoísta, mas a maior pira é que, tipo, eles passaram grande parte da vida deles dando atenção pra outras coisas que não eram importantes e não se preocuparam em dar uma atenção que era, tipo, pra dentro ali do núcleo familiar deles, sim, entendeu? E... Tanto que, tipo, a história de vida dos meus pais não é uma história bem sucedida como família. Eles terminaram. Se bem que eles ficaram casados há 16 anos também, né? É que eu acho que o homem e o pai tem uma parada... Agora eu percebo, assim, essa parada que eu falei da conta... Eu vi que todo mundo ficou meio assustado com essa conta que eu fiz, né? Do tipo, você tem 10 encontros com teu pai... Parece pouco. Parece, tipo, ínfimo. Mas é pouco. E é pouco, velho. Eu olhei e falei, caralho... Ou eu perco meu pai agora, que tá numa situação de merda e eu tô fazendo o impossível pra sobreviver ele, ou eu tenho mais 10 encontros com meu pai que eu tenho que fazer ser do caralho. Com mãe já é uma outra história. Porque mãe parece que tá inserido na nossa... Na minha opinião, tá inserido já. Pai é uma parada meio tipo, tretamos, agora voltamos. Tretamos, voltamos. Não sei. A minha relação com meu pai é, sim, sempre delicada. É diferente a relação da mãe com o pai, com certeza. Eu tive um grande problema com meu pai, resolvi e entendi isso que vocês falaram, cara. Entendi. Tanto que ele se emocionou. Cabeça e tal. E, cara, desde então, eu falo que é impossível o que ele fizer me magoar. Não tem como. Não tem como. Não tem como, cara. Mas esse lance que vocês conversaram... Não, besteira. Tipo, eu sei, mas eu dei um carro pra ele quando eu tinha grana. Eu dei um carro pra ele... Porque ele tava com um carro fudido. E eu falei, pai, esse é seu carro, não sei o quê. Ele foi e vendeu esse carro pra comprar um carro pra minha irmã que tava fudido. Eu fiquei puto, porque... Eu falei, cara, esse é seu carro, cara. Por que você não deu o carro pra irmã? Não, porque minha irmã sempre gastou tudo, sempre, sabe? Comprou um carro mesmo. Era um carro porque ele tava correndo perigo de... O carro dele é perigo de vida, entendeu? E aí foi uma discussão boba. Eu falo, porra, por que você não falou pra mim? Não, mas você não me deu o carro. Aí minha mãe também, ele vendeu, não era pra vender, era nosso, sabe? Aquelas coisas assim. Uh-huh. E aí eu briguei assim de não falar com ele durante, sei lá, 3 meses. Até que o dia eu peguei o telefone e falei, pai, vamos conversar. Porque eu tava me sentindo mal com essa... Porque me passou pela cabeça assim... E se ele morrer antes, cara? E aí eu vou ficar com isso o resto da casa. Mas isso faz mó tempão? Faz muito tempo. Então eu tenho uma relação com meu pai muito melhor do que quando a gente era criança. Porque meu pai era aquela geração que nem abraçava. Nem falava isso. Eu te amo. Nunca. Sabe isso que aconteceu com o Vilela? Aconteceu comigo e meu pai foi entubado. Caralho. Tô todo no meio disso. Do tipo... Ai, caralho! Caralho, que cagada! E agora? Como é que eu resolvo? Mas você tá conseguindo conversar com ele no WhatsApp? Não, meu pai tá entubado, viado. Nada. Eu tô indo pra Fortaleza agora essa semana, mas não vai mudar nada. Eles não deixam você ver ele, né? Mora em Fortaleza. Ah. Eles não deixam ver. Não deixam. Por causa do Covid. E aí eu fico numa situação do tipo... Caralho, eu não consigo falar, eu te amo pro meu pai, mas eu preciso falar. Eu não falei, eu briguei por merda e... E agora? E se ele morre? Mas eu acho que, É foda, viado. Eu entendo, é foda, mas... Você tá ligado? Claro. Você não pode também deixar não, se levar eu sei isso, disso. Porque não é isso. Não é, tipo, o último momento que você falou com seu pai que define toda a tua relação. Eu sei que não. O Morgado me ligou ontem e falou isso pra mim. Ele foi muito amigo conversando comigo. Mas, ao mesmo tempo, não adianta o que você me fala. É o que eu... É a culpa que eu trago pra mim. Talvez o que eu te fale te deixe mais tranquilo. Quando eu sentei pra resolver com meu pai, que eu pedi desculpa e tal, ele falou... Cara, eu nem sei se eu consigo falar, mas... Ele falou, cara, você não precisa pedir desculpa. Eu sou seu pai, cara. Eu sei o que você sente sem você me falar. Então, relaxa. Seu pai sabe, cara. Entendeu? Relaxa. É só isso. Ele sabe, você não precisa falar. Vai ser legal você falar pra você. Mas ele, cara, ele te conhece, ele sabe qual que é. Então, relaxa, cara. O único... É o amor que é incondicional. Exatamente, tá, é isso que ele falou. É incondicional, cara. Ele sabe, cara. Vai ser bom pra você. Você precisa disso. Ele não precisa que você fale, cara. Ele não precisa.
Isso tá me machucando. Isso tá me fudendo. Não, cara, relaxa, cara. Ele sabe. Ele sabe. De verdade, cara. É um bagulho que mexe muito comigo. Eu tô muito, assim... Porra. Olha o clima que a gente deixou. Mas, porra, isso é vida, tá ligado? É, a vida é essa porra, né, cara? A vida é essa porra. Vai chegar a tua vez. Vai chegar a minha vez também. Isso é o que... E eu quero estar bem com as minhas filhas também, quando chegar o meu momento. E eu fiquei... E eu tô nessa fase de caralho. Caralho. Então, a dica que eu dou pra todo mundo... Se o Vilela tá chorando, se o Monark tá chorando e se eu tô aqui também... Só eu que sou cuzão? Não. Você tá bem resolvido e você vê que 3/4 não tá. O que deve ser talvez no mundo aí. Perdoe. Se perdoe, perdoe. O que eu tô vivendo hoje, cara, eu queria trocar tanto tudo que eu tô vivendo hoje por 6 minutos de um áudio chato do meu pai. Que é do caralho hoje pra mim, tá ligado? É isso. Posso ler agora, Monarcão? Pode, pô. O Assorans mandou aqui, ó. Opa, galera, lembrando, bora fazer aqui um bate-papo sobre cerveja. Volta pro cotidiano. Foi mal, galera. Foi mal aí. Foi não, mal. É importante. Já pode ter uma porrada de gente que se identifica. Foi é mal, galera. É foda. Tipo, cara, a gente é tão de verdade, bicho. Isso daqui é verdade, é isso. Eu sou muito de verdade, o Vilela é de verdade. E que do caralho que a gente é de verdade, do caralho que a gente tá aqui. E pau no cu do Jean, que fez um puta corte sensacionalista sobre esse assunto. Nem é o Jean que faz isso. Chorando. Pau no cu do Perseu, que é ele que vai cortar essa parte. Tô puto com o Jean, que fez um puta corte. A gente fez um poop, eu e o Ventura chorando, cara. Que é só ele falando assim, é o Nando, cara. E ficava ele assim, e eu chorando, ele... É o Nando, vai tomar no cu, a gente se gosta. É, cara, é isso aí. A gente se ama, a gente tem um carinho, a gente tem uma parada. Eu acho que essa porra de homem não chora é a pior cagada eu que a sociedade acho. Trouxe. Eu também acho. E a gente é assim, eu sou assim, eu não choro, o Vilela... Todo mundo, não chora. Mas, velho, porra, mano, meu pai tá fudido, eu não vou chorar agora. Vou chorar quando? É. Quando meu programa der 2 de bop, vai tomar no cu, isso é nada. Chorei agora. Tá bom, foda-se. Isso não é o mais importante, né? É. Bom, o ViajaCast manda aqui. Salve, salve, família. O podcast faz parte do meu dia a dia. Ouço enquanto trabalho. Foda de ter humorista na podosfera é que às vezes não consigo segurar a risada e começo a tossir loucamente pra disfarçar no meio dos meus colegas do escritório. Abraços italianos. Abraços italianos, cara. Foda-se. Ué, que foda. Ele é uma mensagem do cara, pô. Hã? Não, total ali a mensagem do cara. O Assorans mandou de novo aqui, ó. Salve, salve, família. Abraços aqui do André Antônio. Bora marcar um bate-papo sobre cervejas artesanais. O cara quer muito falar sobre cervejas artesanais. O cara adora esse tema. Cadê a cerveja no Flow Podcast? O Pod Studio mandou uma propaganda. Opa, pode tudo. Fala, pessoal. Estamos finalizando uma plataforma que vai ajudar a fazer cortes. Dispensando programas de edição. Caralho. Como vamos assim? Dar visibilidade desses canais, cortes fora de contexto, repetidos, etc. Estamos Calma aí, deixa eu ler de novo. Tem um ponto final aqui. Vamos dar visibilidade desses canais, cortes fora de contexto, repetidos, etc. Estamos captando investimento e gostaria de trocar uma ideia rápida com vocês. Abraços. Caralho, os caras estão... Captando investimento da gente? É. Aí você se fudeu, meu irmão. Não entendi. A gente que capta investimento dos outros, porra. Pô, mas maneiro, mas... Pô, tu podia... O PodStudio, essa plataforma que já existe... Ó, eu vou soletrar aqui o nome do bagulho, que aí vocês procuram aí na internet. PodStudio. Porque ele não deixou nenhum link PodStudio. Aqui. PodStudio? PodStudio. PodStudio. Pode tudo. É muito bom você soletrar algo que é muito simples. Vou soletrar aqui, ó. É casa. Pipoca. PIPOCA. Mas o cara que tá ouvindo o seu verme, ele... Seu verme? Caralho! Queria agradecer o pessoal da Pipoca. Vou soletrar aqui. É PIPOCA. É porque quando você fala assim, Pod Studio, o que é que tu... A gente imagina PODSTUDIO. Mas o cara aqui no manja, ele tá qualquer porra. Não é não, Berli.
nome do cara é DL, tá ligado? É uma merda. É. Tô demitindo ele hoje. Deixa eu ler. Salve, BRL. Fala um bagulho aí. Paraíba. Tá nessa, filho. O Aquiles mandou aqui, salve, salve família. Que sonho, Meirelles e Igor sem camisa. Bombamos, estamos em primeiro no Trend Topics. Passamos foda Bolsonaro. Demais o papo. Aproveitar pra falar que o Inteligência tá foda também. E pedir pro Vilela passar as manhas do que ele passa na barba. É o Gracinho. É o... Mas é cara... real, tu passa mesmo essa porra? Tem um passa, pô. Tem um negócio que vende. Dele. Vou dar um toque pra ele. Tem um negócio na farmácia que é um negocinho pra barba mesmo, só pra retoque. Você junta dois líquidos, um branco e o da cor que você pegou, pá, e passa aqui antes do banho e fechou. Antes não é? Do banho? Vai no... É, antes de tomar, porque depois de meia hora você tem que tirar, né? Caralho, o Vilela é muito um velho ensinando os bagulhos de jovem. Ah, mas não é isso. Ele. Ah, deu pra entender, não o deu? O Vilela é foda, vai tomar. Admiro muito. Cadê o resto da tua barba, Vilela? Como assim o resto? Tipo, a parte tem falhas. Aqui, tem... Ah, eu vou colocar lá no cara lá. Vai? Vai. Porque tem uma puta falha aqui, ó. Aham. Não é feiona, né, cara? É, não tá, não tá. Parece não que tá Wolverine, faltando. Não é muito, o Vilela é muito maneiro, né? Ele é, pô. Eu gosto dele. Ele é um puta cara maneiro. Aí, eu gosto dele mesmo. O Vilela é, por isso tá fazendo sucesso do caralho. Ele é aí. Muito maneiro, puta tá cara legal. Ah, mas obrigado, o cara falou do programa, né? Pô, obrigado aí. Tô bebaço. Já tá aquele bêbado, porra, te considera paca. É, o Richard Hill. Os caras tão tudo que eu ouvi. Ela tá querendo botar o bagulho aqui no, na barba aqui, mané. Os caras tão tudo ficando careca. Tudo chorei pelo meu pai. Tudo fodido aqui. Tô muito errado. Botar cabelo nesse errado. Cara. Errado, porra. Errado é ser uma máquina, caralho. É isso. O Marcos Ioda mandou salve, salve família. Tava pronto pra começar a explanar a Sagrada. Começando a me sentir livre e aceito pelo mundo. Fumar é viver. Ah, tá. Oh, sem apologia a drogas, porque senão você vai ter que ir no Denark. É chato. Eu tô só lendo. Posso dar uma opinião sobre drogas, então, sobre isso que claro. Ele falou? Eu entrevistei o Rafael Ilha, ele mudou muito minha concepção sobre o que eu acredito, sobre legalidade, o caralho. Ih, quer proibir. Não, não quero proibir, não. Eu acho que tem que ser legalizado a ponto de ter lei severa sobre a legalidade da parada. Como assim? Não pode dirigir chapado. Vai, não, tem 10 anos, você não vai fumar. Assim, porra, claro. Porra. 25 anos. Então pronto. Eu, se eu fosse presidente... Você colocaria 25 anos? Porque quando você transforma... Porque cientificamente tem que até os 25 anos não ter a formação completa do exato, cérebro. Exato, cognitiva. Ah. E a maconha, ela atrapalha esse processo. Exato. Quando você libera a droga... Quer dizer, desculpa. Quando você proíbe a droga, ela tá tão na ilegalidade que qualquer pessoa consegue fumar, foda-se. Inclusive pessoas de 12 anos. É. Eu sou muito contra pessoas de menos 18 fumarem essa droga. Eu também. Ela atrapalha realmente. Eu também sou. Entendeu? Eu comecei a fumar com 24 anos. Ah, mas e Maurício, olha, eu tenho 16 e eu fumo da... e minha vida é do caralho. Eu falo, irmão, mas não é pra fumar ainda. Vou te falar por quê. Quer fumar? Fuma com 40, 30, 28... Mas não fala isso, cara. Não quer, vamos falar. É. Não pode falar o que você pensa, de verdade. Você tem que mentir. Tá bom, não fume nunca. É, exato. Tem que mentir, porque tá o Brasil é isso. É. Tá bom. Mas eu não acho que a droga, pra pessoas com 14, 15 anos, ou até 20 anos, eu acho que ela ajuda. Eu acho que ela que droga, só atrapalha. Droga é uma parada de, tipo, você banca suas contas, você paga as férias da sua mãe, então aí vai, você pode você querer quiser. Usar drogas. É. Fora caralho. Isso, não. Eu acho que essa mensagem... Acho que o Yoda realmente estava chapado quando ele mandou essa mensagem aqui. Porque eu vou ler de novo, ó. E aí vocês vão entender. Salve, salve, família. Tava pronto para começar a explanar a Sagrada. Começando a me sentir livre e aceito pelo mundo. Fumar é viver. E agora, todo mundo escondido de novo? Chateado demais com a situação. Se vão falar dos primeiros podcasts, falem do primeiro diretor. Salve, Gianzão. Salve, caralho. Caralho, ele tá chapadaço. Não faz sentido. Salve, caralho. Ô, Gianzão, você não... Gian, você não é mais o diretor da parada? Não sei qual que foi não, o contexto. Não, mas eu acho que primeiro diretor... O primeiro diretor... Qual que é o segundo depois do Gian, se você tá aqui? Não, do primeiro... Do podcast, dos outros. Ah, entendi, ele tá falando tipo, em relação... O primeiro diretor. Ah, o que mas deu origem à série. Mas ele deu moral pro Gian. Não, tá, mas eu tô falando de todo o resto da ele mensagem. Ele é tipo o diretor supremo da parada. Ele é o pai de todos. Todos querem ser o Gianzão. Por isso que o nosso curso de podcast vai bombar. Qual que é o... Quem que tá cuidando do seu podcast por trás das câmeras? É o Mandíbula. Então, ele é só o seu... É sério?
Porque não é engraçado. Mandíbula. Eu fico imaginando. É claro que é engraçado. Eu consigo. Calalo. Só pelo apelido. Calalo. Calalo. Só pelo é apelido eu já sei gengiba, como é o cara, mandíbula. Ele tem uma mandíbula enorme. Ah, é? Então... Aí o Ale Oliveira foi lá. Ele tava estreando. Primeiro dia que ele tava lá, ô mandíbula. Aí ficou mandíbula, né? Mandíbula era do He-Man, cara. É, exatamente. Caralho. Nossa, eu fiz uma piada muito errada. Fala, fala do Sodré. O Sodré mandou aqui, salve, salve família. Queria parabenizar todos vocês pelos programas, são excelentes. Gostaria de sugerir a todos a convidar o André Acari, embaixador do Poker no Brasil. Já bati um papo com ele. O cara do Fury lá. Abraço de Portugal. Poker também. Mas ele é dono do Fúria, né? Que é um jogo de... Um time de esportes. Cabeça fodida. É. Ah, todo mundo tem muito dinheiro. Não, mas é que a gente já meio que tava na pira mesmo, de... De chamar ele, com certeza. Caralho, aí o Assorange mandou aqui. Ótima ideia convidar o André Acari. Fiz o curso dele e a gente finíssima. Ele elogiou a própria ideia? Não, ele elogiou a ideia do outro cara. Ele elogiou a ideia do outro cara. Ah, ideia do caralho. O cara bate minha. O cara bate punheta olhando pro espelho, essa, né? Essa minha ideia é muito do caralho. Isso é gostoso demais. Ai, nossa, como eu tô com tesão na minha bundinha. Ó, o Marcos Ioda, chapadão, mandou outra. Salve Maurício, se a gente escolher que é potencialmente destrutivo, e quem não é? A gente não se põe em lugar de censor? Pra mim, não me parece legal não educar as pessoas. Acho mais vantagem gente instruída conversar logo, antes da pessoa escrota cair em programa de fofoca. É, mas é um ponto que eu tava falando. É, por isso que a gente traz vocês, não os caras até. Mas esse é o ponto, depende do valor de cada um. Seus valores são legais, vocês são meninos legais, eu sei disso. Obrigado. Não, mas não tô sendo debochado, de verdade. Acho... Eu não achei que você tava sendo. Ah, tá, sei lá. Eu acho vocês caras legais. Não, eu tô aqui, eu acho vocês legais. Obviamente cometem coisas que pra alguns é errado, pra outros não. Mas acho que você, a intenção de vocês é positiva. Minha intenção é ganhar dinheiro. Não é. Já te falei isso. Não se engana, não é não. Não se engana. E tem um corte meu chamado Maurício Meirelles e você que bombou, que eu te provo que você não quer ganhar dinheiro. Vai tomar no cu, não, você tava eu chorando. Eu quero ganhar dinheiro. Há sete minutos atrás. Não, eu quero ganhar dinheiro. Todo mundo quer, velho. Tipo, eu me importo mais com o, meu, com o dinheiro que eu tenho no conta e o, do que o dinheiro que eu tenho na conta do que as pessoas têm a percepção. Você pode se importar, mas não. Caralho, é o que te faz feliz. Eu pensei que ele feliz. Fosse falar que ele se importa mais com o dinheiro que tem na conta do que com o pai. Tá ligado? Ô, louco. Caralho. Não, não. É porque a gente tá falando dessa parada. Que susto. Eu discordo pra caralho. Nesse assunto eu discordo, eu vou discordar de você eternamente. O seu sucesso é baseado em você ser muito feliz em fazer aquilo que você acredita. Só. Não, não. Você não, não é faz verdade. Isso aqui porque você acha que dá dinheiro. Mas eu já tentei. Eu já tentei, tipo, fazer algo só por dinheiro. Também. E não deu certo. Não. Pronto, próximo. Vai chorar de novo, olha lá. Nada, sou macho. Mas eu gosto dele, cara. A gente já bateu muito. Fala aí, Monark. A gente já bateu papo sobre isso. Claro. No direto. No meu bagulho, no seu bagulho. Sim. É um assunto que gira em torno da nossa. Gira. Eu gosto muito do Monark porque eu acho que ele tem uma parada de acreditar no bagulho dele, só que ele finge que não. Porque ele quer falar que não, eu tô nisso por causa da grana. E não é, mano. Vocês gostam disso. Mas é que tem umas galera que fala que não gosta de dinheiro. Mas não existe. Todo mundo gosta de dinheiro porque dinheiro é sobrevivência. Mas eu acho que por isso que ninguém não gosta de leite. Você precisa tomar leite. Eu tudo não gosto bem. De leite condensado. Mas de... você não tem uma... Pô, você não gosta de leite doce condensado? De leite. Não, doce de leite eu não gosto. Tá bom, tem gente que é estranha. Mas você não tem uma Lamborghini, Monark. Você tem a porra de um triciclo escroto. Pra que eu vou ter uma Lamborghini, mano? Porque você tá feliz fazendo isso. Você não precisa ter um Lamborghini pra mostrar pras pessoas. Eu quero ter um jogo. Você já falou isso. 20 milhões, já gravei. Cala sua boca. Não é, mano. Eu não acredito nada nisso, cara. Pra mim, os momentos mais felizes são quando você tá com pessoas que você ama. Por isso que eu falei do meu pai, me emocionei. Dos meus amigos... da minha família. Mano, tá com a tua família, tá com o teu amigo, tá com a tua mulher, tá com o teu filho. E aproveitar aquilo ao máximo. Por isso que o pobre ele é feliz pra caralho. E às vezes você pergunta, por que o pobre é feliz? Porque ele tá feliz, ele tá pleno. Ele não tá preocupado em comprar algo, não tá preocupado com uma projeção. Ele só tá. Eu li um livro chamado O Poder da Mente. O Poder do Agora. Que basicamente fala sobre isso. Quando você mentaliza muito, quando você pensa muito na tua mente, geralmente a sua mente está sempre te boicotando, sempre te dando um soco. Quando você vive intensamente o teu momento, tu é feliz 100% do tempo. Nesse momento, eu tô vivendo. O cara que tá ouvindo, tá vivendo. Você tá preocupado. Ah, eu estou ouvindo e ao mesmo tempo eu preciso comprar um flat. O cara não tá feliz. Então relaxa.
É muito simples. A você forma... não tá pensando no que você tá vivendo. Você não tá pensando taria, no presente. Senão eu estaria chorando, estaria preocupado com meu pai agora, eu não estaria aqui. Sim, se você eu precisei vir pensando pra... nas coisas ruins que estão acontecendo na sua vida Monark, agora... Monark, eu precisei vir pra cá pra me sentir feliz, que eu preciso estar feliz. Independente do meu pai estar vivendo um drama e eu também, eu preciso estar aqui. Porque senão eu vou ficar só vivendo dramas. Claro, e não é justo. Não é justo comigo e nem com ele. É, o seu pai ninguém. Não gostaria que você estivesse sempre infeliz e... Ninguém. O Neymar, quando entra em campo, ele não pode pensar na família dele. Tem que pensar em quero fazer o gol. É, estratégia é total. É isso. O senhor Padilha mandou aqui. Salve, salve família. Vim dar uma dica de convidado. A cientista Gabriela Bailas, graduada em física e PhD... em física teórica de partículas. Caralho. Caramba. Ela tava trampando em um acelerador de partículas no Japão. Caralho. Tá no Brasil agora, caralho. Mas não sei por quanto muito tempo. Muito foda, vale a pena se chamar. Eu quero chamar. Porra. Ah, vocês vão roubar meus convidados, né? Não, já chama seus primeiro. Seus vagabundos. Chama primeiro, depois eu chamo. Chama aí. Mas eu não vou chamar, me passa. Eles assim, né? Não, vamos chamar. Fica trocando figurinha. Essa eu já tenho. Já. Pior que tá rolando isso, né? Tá. Tá rolando pra caralho. É legal que role, né? Não, tirando quando os filha da puta aí vai pro Twitter falar as paradas em vez de falar com quem tá ligado, pô. Ah, negócio do microfone, você ainda tá ali. Aliás, você fala pra mim, por favor, que daqui a pouco eu vou ter que sair correndo. Ele prometeu que vai deixar mais impressão. Não, eu te empresto. Ah, boa, boa, boa. É isso, inclusive. Obrigado, Maurício. Obrigado, acabou? Vilela, demais. Do caralho, obrigado demais. Né? Obrigado, foi foda. Obrigado. Foda demais esse papo. Foi foda. Sério? Foi mesmo? Que a gente... Foi mesmo. Foi foda demais pra esse papo. Pra mim, passou tão rápido e eu tentar lembrar sobre o que a gente falou, eu não lembro quase nada. É, pra mim foi um papo. Pra mim, não precisava estar aqui, tá ligado? É. Ah, sabe que... Puta, as pessoas sabem que elas estão sentindo falta de pessoas vivendo a vida sem se preocupar com qualquer outra coisa. Só vivendo. Eu sou assim, né? Vendo presente. É isso que eu me fodo, não, mas é isso, cara. Se eu puder dar um recado pras pessoas, vive intensamente, curta mais. É verdade, cara. A nossa relação... Eu adoro te encontrar, adoro encontrar você, adoro encontrar o Vilela. A gente sempre, quando se encontra, é muito carinhoso, é muito legal. E as relações humanas, a gente não tá encontrando as pessoas nesse momento de pandemia, tá machucando muito a gente. É. Então, se puder fazer o máximo possível para encontrar pessoas da forma que você consegue, faça isso. Seja um áudio, seja a porra de um Zoom. Videochamada. Faz, cara. Porque eu acho que... Volto a falar, eu tava muito deprimido. Caralho, a coisa foi melhor. Eu tô muito feliz hoje. Tô triste hoje por causa de uma situação pontual. Mas a minha vida, ela tá muito feliz, assim. E cuidado vocês dois, assim. Que vocês estão vivendo muito no negócio do trabalho, caralho... A porra do podcast, vocês estão crescendo cada vez mais. Mas a vida é maior do que essa merda, entendeu? Isso aqui é legal, mas isso é uma parte. Se você acorda pra vir pra cá e dorme depois, não é legal. Cuidado, sei lá. Puta, pior que a gente tá vivendo isso, né? Não faça isso. Nas últimas semanas, nessa semana aí foi foda. E essa foi a tua dica, a do Vilela é o Grecin. Sim. Essa câmera aqui, castanho escuro, se for a minha cor de barba. Se for a do... A do Maurício é castanho claro. Tomar no cu, nunca pintei. A sua é mais escura, eu não sei qual que é a sua. Ah, sei lá também. Você tá pintando? Não, mano. Claro que não. Monark, você tem 7 anos. Eu sou jovem, ele é tem diferente de vocês, anos, seus velhos do caralho. É verdade, o Igor muito velho. Precisava falar, o Igor é o mais velho dessa bancada. Com certeza, velho. Qual doença que você já tem de velho? Cara... Osteoporose. É, meu caralho. Joelho dói quando tá frio. Ah, isso é muito de velho. Porra, isso é muito velho. Porra, ele dá pra falar, porra, vai chover. 7 graus, é uma merda. Ih, já sei que vai chover, meu joelho. Quando o seu joelho diz qual é a temperatura. Quando o seu joelho virou clima tempo... E você, Vilela, o que você tem de doença de velho? Puta, cara, de doença não. Você não tem nada? Tipo, porra, lombar, mexeu? Não. Tô enxergando pouco agora. Ah, isso é muito de velho, doença não. Não, mas é que eu operei e agora parece... Tem que operar de novo. Não, tá bem melhor, mas faz 10 anos que eu operei. O meu é a gota. Ninguém ganha. É gota não. Gota ninguém ganha. Gota é foda. Essa é a gota d'água. Gota é meu... Bico de pato, sei lá. Até a gota serena. Gota é meu all-in. Ó, tu tá ligado que é gota serena. Lá no Nordeste os caras falam gota serena, não é? Tem lá no Nordeste. Porque meu avô falava gota serena. Gota serena. Ainda não chegou o negócio de gota lá, né? E ela... Caralho. Ah, não pode fazer piada. Me cancela. Vai tomar no cu também. Cancelo Meirelles. Valeu, chat. Obrigado pela moral. Um beijo pra vocês. Até a próxima. Oh, vai lá no Inteligência Limitada. É, eu vou. E no Achismo. Daqui a pouco eu tô lá. Não, não vai no Achismo, não. Hã? Achismo, não. Vai lá. Hoje tem o Refúgio Cult, o cara de cinema cult. É legal. Ah, é verdade. Hoje agora, né? É, hoje agora. Desculpa ter atrasado não, você. Não, eu tô no Waze aqui, dá tempo. Vou chegar lá e já sentar na mesa. É nóis. Valeu, então. Obrigado, chat. Até a próxima. Já coloca ali no Vilela. Valeu.